Olá, João Paulo Oliveira e Costa, qual é a quinta essência do seu ofício de historiador? Para mim, eu sou historiador porque gosto e procuro compreender o mundo e creio que a história é uma disciplina que o mundo, o passado. O mundo, não, o mundo presente através do passado, quer dizer eu, eu gosto de perceber quando ando por uma cidade gosto de, perceber, gosto de conhecer a sua história gosto de saber como é que a cidade se tornou naquilo que é gosto de olhar para gosto de olhar para, o, para as notícias olhar para a sociedade para o que se passa e perceber que o que acontece hoje tem tem uma história ou seja tem tem, tem uma razão de ser nós não estamos aqui por acaso no sentido em que o que nos acontece hoje é o um reflexo ou um o resultado das experiências dos nossos antepassados chega até ao ponto de conseguir ou de achar que consegue prever o que vai acontecer tendo em conta o passado por vezes podemos prever ou podemos, sobretudo, perceber quando é que se estão a tomar medidas erradas porque já se fizeram coisas assim que não resultaram, ou, ou quando boas ideias são repetidas. Portanto, pegando em exemplos, no exatamente, fundo, daquilo exatamente. que aconteceu. Ora, temos muito pronto onde pegar na nossa conversa, porque o nosso convidado, João Paulo Oliveira e Costa, acaba de coordenar um lançamento de um livro dedicado à história da expansão e do Império Português. João Paulo Oliveira Costa nasceu em Lisboa em 1962, há 52 anos. Portanto, para além de uma licenciatura em História pela Faculdade de Letras de Lisboa, tirou também um doutoramento em História da Expansão Portuguesa pela Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova, onde é de resto professor catedrático. É também diretor do Centro de História de Aquém e de Alemar. Uh, e ainda membro da direção do Centro de Estudos de Povos e Culturas de Expressão Portuguesa da Universidade Católica, uh, entre as publicações que João Paulo Oliveira e Costa assinou constam, nomeadamente, três romances, O Império dos Pardais, O Fio do Tempo e O Cavaleiro de Olivença. Uh, já como historiador, uh, o nosso convidado foi autor, por exemplo, de biografias do rei Dom Manuel I., e do Infante Henrique. Aliás, em, em parceria com Arthur Teodoro de Matos, foi mesmo coordenador científico uh, de uma coleção inteira de biografias, a dos Reis de Portugal, do Círculo de Leitores. Mais recentemente, uh, coordenou e escreveu dois dos quatro capítulos deste livro que temos aqui, intitulado História da Expansão e do Império Português. É uma edição-esfera dos livros com um pouco mais de 600 páginas. Já agora assinada também por outros dois historiadores, José Damião Rodrigues e Pedro Aires Oliveira, esta obra que basicamente explica a origem de, de, do domínio português, primeiro marítimo no século XVI e depois territorial já nos séculos XVII e XVIII, um império que se estendeu desde o Oriente até África e ao Brasil, no fundo, pelos quatro cantos do mundo. Quando é que começou a germinar esta ideia da, da expansão, da, da construção de uma coisa maior do que o nosso quadradinho? A ideia de passarmos para, para fora do que é o nosso retângulo peninsular é quase, é quase congênita à monarquia portuguesa e à é um... é existência, Congénita? E é existência assim? de Portugal. Desde o Afonso Henriques? De praticamente desde o Afonso Henriques. É bom não esquecer que o reino nasce num processo de expansão territorial o processo da reconquista. E o processo da Reconquista sempre foi entendido como um processo que não terminava no Algarve nem na Andaluzia, mas que se prolongaria sempre por África, tendo em conta que uh, os territórios do, do Magrebe tinham pertencido à cristandade antes da vaga islâmica do século VIII. Mas há referências VII. explícitas de Afonso Henriques de pretender de um dia de, de, por, não, poder lá chegar? Não há referências explícitas, mas uma armada de Dom Afonso Henriques chegou a atacar Ceuta. Há, há, há uma expedição organizada pelo quase mítica Almirante Tom Foz Roupinho que mas vai Mas para acertando. conquistar, uma coisa é atacar e outra coisa é conquistar. Não, mas, é um sinal, não, mas isso é o um sinal, mas essa, essa expedição é o um sinal de que Portugal não se revê exclusivamente não no se revê exclusivamente no retângulo peninsular. Da mesma maneira que... Ao então, mas longo... mais depressa, alastrava para a Espanha. Pois, mas isso, isso tentou também. É, isso, mas isso <laughs> ficou resolvido, praticamente isso ficou resolvido. Isso era a primeira opção seguramente, tanto que em 1169 há um momento crucial em relação a isso que é quando fosse que ataca Badajoz Badajoz nessa altura é uma, cidade, é uma cidade muçulmana e quem defende Badajoz do ataque dos portugueses é o Rei de Leão Precisamente porque se, porque se Dom Afonso Henriques tem conquistado Badajoz e, e isso passa... Já não parava. Exatamente. Passa-se em 1169, numa altura em que Portugal controla Torrilho, controla a região de Mérida, em que, portanto, Portugal está a travar, está a alastrar para o Oriente, eh, bloqueando a descida para Sul do Reino de Leão eh, e conquistando Badajoz, ficávamos com Sevilha, Sevilha, Sevilha à mercê eh, da coroa portuguesa, onde, é bom não esquecer que o infante Dom Sancho o futuro Dom Sancho I, ainda com Dom Afonso Henriques vivo, mas já nos anos 80, vai fazer um forçado até às portas de Sevilha. Portanto, então, essa é mas... que era a primeira então, lógica. A ideia é, se não formos para uh, leste, vamos para sul. Uh, vamos... Fomos até o Algarve. Só que uh, o problema de Portugal, portanto, que se percebe, que se presenta ao longo da Primeira Dinastia e que já começa e que fica depois. Voltando aqui atrás. Ou seja, quando o Alfonso Henriques o que nós temos é um andar para Sul, olhando, inclusive, para a hipótese de chegar à Andaluzia, mas ao mesmo tempo uma noção de que Portugal, uh, os seus parceiros Uh, os seus aliados potenciais uh, para lá do jogo diplomático que tem que se sempre, manter sempre dentro da cristandade peninsular, são com os potentados do Atlântico. E Dom Afonso Henrique vai casar, já no final do seu reinado, vai casar a filha mais nova com o conde da Flandres. Este, esta ligação uh, da, da cruz... Flandres-Holanda, atual Holanda. Uh, Países Baixos, sim, sim entre sim, a Flandres aí. e a Bélgica. Bélgica-Flamenga. E, é, e o que vai acontecer ao longo de toda a primeira dinastia, na primeira fase da primeira dinastia, tanto, entre Dom Afonso Henriquez e Dom Afonso III, quando, quando há um excedente de infantes uh, mais novos prontos para casar fora, porque os mais Velhos, o herdeiro casou sempre. -se, mas um casamento já indicia que diplomacia, se quer... indicia Diplomacia. Não, mas isso são, não, não, não necessariamente a ideia de conquistar. Não, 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 aqui não é questão de conquistar, é questão de quais são os aliados preferenciais. Sim. E portanto, o que acontece com, a, com os casamentos, que são todos diplomáticos, evidentemente, da, da monarquia portuguesa na da Primeira da é que o herdeiro e a filha mais velha casam sempre na Península Ibérica, mas todos os outros subjantes casam no Atlântico. E foi assim durante toda a Primeira Dinastia. E, e que significado é que isso tem? Repare por exemplo, temos duas rainhas da Dinamarca no século XIII, coisa que nunca se dá muita atenção, e temos várias condensas e condes da Flandes. O próprio Dom Afonso III, o Bolonhês, não era Bolonhês da Bolonha de Itália, era Bolonhês de Boulogne-sur-Mer, em França. E qual era a ideia? A ideia é que. Uh... Portanto, Temos que manter... é que isso é importante? É importante porque significa que Portugal, desde, os... desde as suas origens, percebe que, tem que... que pode intervir no Estreito de Gibraltar, Dom Foz Ropinho Roupinho foi a Ceuta, e que Portugal tem que ter aliados preferenciais na zona do Canal da Mancha, que em primeiro lugar, no século XIII, foi a França, e os seus parceiros, a Flandes, e depois veio a ser a Inglaterra, e depois a ser a Inglaterra por opção, os portugueses. E o Canal tropos. da Mancha, porque é que é importante? Porque o Canal da Mancha, e o... verdadeiramente o Canal da Mancha, a Norte e o... o Estreito de Gibraltar, a Sul, são as verdadeiras fronteiras estratégicas de Portugal, do ponto de vista de competência marítima, as fronteiras de Portugal não se fecham no Guadiana e no Rio Minho as fronteiras de Portugal com potência marítima estenderam-se automaticamente até os estreitos. estreitos mais próximos então, mas, e já agora os estreitos não é no sentido de os passar e passar para o Mediterrâneo é, não, e entrar não não, é, assim, não, não quer dizer que não tenha havido mais tarde uh, algumas estratégias uh, de olhar para o Mediterrâneo também com alguns apetites não de conquista mas de intervenção isso, mas isso passa só no, no século XV, passa-se claramente. Portanto, com... digamos que o, o grande Portugal seria de estreito a estreito. O grande Portugal seria de estreito a estreito, o Portugal que intervinha no mar, onde Portugal tinha que exercer alguma. alguma uh, até, até projetar uh, força militar. Então, e, e nos uh, sucessores de Dom Henriques? Portanto, Dom isso, Sancho, Dom Diniz. Os, os primeiros sucessores tratam, sobretudo, de consolidar ou de criar o Estado Peninsular. E, portanto, tratam de chegar e isso faz com tanta concretização da conquista do Algarve, vai terminar 100 anos depois do início do reino, em 1249, já com Dom Afonso III. E é Dom Afonso III que vai começar a, alterar, a projetar a partir daí uma lógica mais marítima, nomeadamente quando decreta, quando decreta que o comércio externo português deve ser feito pelo mar. E não mas terra. se nós já tínhamos... É que há muito um pouco aquela ideia de que a capacidade marítima só aparece mais tarde. Não, não, mas a capacidade marítima... O, o Dom Afonso Já III, havia a vela latina e essas não, coisas, não? Havia não, havia vela latina, mas havia, mas havia navios que funcionavam e que, e que faziam negócio. E Portugal tem, desde muito cedo, eh, parte da sua vida económica sustentada no comércio externo e no comércio externo eh, para o norte da Europa. O que vai acontecer por esta altura... Comércio eh, externo Por mar. Por mar. E o que vai acontecer a partir da segunda metade do século XIII, ou da última parte dos últimos anos do século XIII, é que é quando a Reconquista isola uh, os muçulmanos só em Granada, o que vai permitir que a navegação, que é que o grande comércio europeu uh, entre o Mediterrâneo e, uh, e o Norte da Europa se faça por mar. E nesse momento Lisboa Porque vai deixam emergir... deixam de controlar o Estreito é? de Gibraltar, é isso? Não, os muçulmanos o... continuam a controlar o Estreito, mas, mas passa a haver mais hipóteses de apoio uh, à navegação cristã uh, não muito longe do Estreito de Gibraltar, particularmente na costa, particularmente em Sevilha e Cádiz, já ainda em Castelo, e depois os portos Algarvios e Lisboa. E, portanto, Portugal vai passar a, vai passar a ter duas funções no mar: uma, a exportador de produtos como os figos, como, os, como o peixe seco, enfim, o, o sal, que era um produto muito procurado pelo norte da Europa, e, ao mesmo tempo, uma área de serviços que é Lisboa, uma área fundamental. E Lisboa vai. A Lisboa dos descobrimentos começa a surgir no século XIII, quando esta cidade se vai especializar no apoio à navegação de longa distância. E isso é uma das é um dos séculos século... é Don Diniz é o uh, não quando não fosse ter ainda é de séculos e depois quando Dom Diniz isso vai ser acelerado e depois então sim Dom Diniz é o primeiro rei mas há algum desses monarcas uh, hum. que uh, identifica o modelo o, as fronteiras uh, para onde, onde Cara, querem chegar uh, por partes eu acho que eles foram todos é, é, um, é um processo longo mas muito é um, foi um, puzzle, um um coerente foi um puzzle que foi sendo montado com, com coerência Uh, com, Dom, com Dom Afonso III temos meramente a questão de, depois da conquista do Algarve, ainda foi preciso negociar durante mais uns 10 a 15 anos com Tomás, Castela. Espera aí, já lá vamos, Sim. porque é melhor irmos até por partes. Sim. Mas por que carga de água é que não haviam de ficar contentes com o retângulo? Não, havia chega. Alguma insufici... não chega? Não chega como não chega hoje, nunca chegou. <laughs> o retângulo nunca chegou. Isso é que não, uma... chega. Nunca chegou. Tomás, não tem tudo, uh, não, não tem, tem, não tem, tem tudo o que precisa. Não, não, no país. O que é que falta? Falta ah, a as... riqueza primária, faltam metais? Para começar, não temos. temos então, mas isso é hoje. Mas, mas já, não lá na altura, já não tínhamos. Já era, não tínhamos. Portanto, já nós era... fomos, nós fomos, o Dom Fonseca Henrique já sabia que não tínhamos metais. O Dom Francisco estava a construir um país. Não... Mas não tínhamos. Quer dizer, repara, não há, não há ouro, não há, o que há é muito pouco. Quer dizer, não há metais, não há então, minas. Mas isso era uma coisa e, portanto, almejável. Sim. Ou seja, pretendiam ouro e metais e não sei o ah, que. Repara, no, no, no século XIII. É claro que pretendiam, mas o problema é outro. O problema é um país para ser viável tem que ter uma economia exportadora suficientemente. que tenha um. Que tenham, que tenham, Tenham, não tenho déficit, não, não, ao contrário, hoje consegue-se viver maravilhosamente com déficits permanentes. Uh, mas isto de viver com déficits permanentes é uma, é uma engenharia que os economistas não de explicar a, hoje. A, a, pergunta que não é, a, assim. a pergunta se calhar remete para o presente, porque, uhum. por exemplo, um país como a Holanda ou a Dinamarca são pequeninos, mas conseguiram ter impérios e conseguiram. Como a nós. pergunta é, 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 é certo, mas uh, a pergunta era porque é que uh, as pessoas não hão de uh, uh, por, o que é que as motiva? A procurar mais, não. é só pura ganância, missão? Não, não, é ou mesmo, há mesmo não. insuficiências. Há insuficiências, e reparo, pois é assim. É um, o país cresce. Uma coisa é ter este. É, um país é este retângulo para um milhão de pessoas, outra coisa é para 3 ou 4 milhões. Quando as pessoas, ou, ou, potencialmente 3 ou 4 milhões. As pessoas, por exemplo, a nobreza. A nobreza uh, quer, mais, quer sempre mais territórios, a nobreza vive da terra. Se não há mais terra, eu não eu tenho, tenho que manter a Caduca. mesma terra para mais nobres, ou então os nobres deixam de ser nobres. E os nobres não querem deixar de ser nobres, como é normal como ninguém gosta de perder estatuto, não é? E portanto, é o próprio sente que eh, para a, o seu para que a sua o número dos seus posses possa crescer harmoniosamente, precisa de mais territórios. E as tentativas feitas, quer por Dom Afonso Henriques em 1169, quer depois sobretudo pelo rei Dom Fernando mais tarde, de eh, avançar. Sobre Castela, fracassaram, como era, como era inevitável, devido à grandeza de Castela, por comparação com Portugal. Portanto, Portugal nunca podia ter a ambição de conquistar Castela, ainda que depois, mais tarde, alguns reis tenham tido oportunidades, com Dom Afonso V, com Dom Manuel I, de poderem vir a ser reis de Castela, mas não, não, não no sentido da conquista, mas no sentido só de por questões dinásticas. Toma, mas vamos a ver, mas, ok, isso faz com que se comece a pensar no mar, mas hum. não necessariamente. Quando se pensa no mar, Sim. há muito aquela ideia de que pode ser só para comércio e não necessariamente para conquistar e para ter outros territórios. Sim, mas a, mas a questão da conquista não é a a primeira, coisa, a primeira coisa é, por exemplo, repare, e aí andamos para aí, uh, o, o, há duas coisas. Portanto, quando Portugal fixa a fronteira, Tratado de Alcanices, 1297, uh, é quando Dom Dinis começa a olhar, a projetar para o posterior o seu olhar. E o que Dom Dinis já vai conseguir em 1220, já no final do seu reinado, é a uh, obtenção de bulas que lhe permitiam recolher dinheiros da Igreja para atacar Marrocos. Não para fazer conquista, mas para fazer flagelação na costa marroquina. Estamos a falar Com de um que com em tudo de flagelar, de roubar, de pilhar, de, de atacar os muçulmanos. Há uma guerra permanente entre, entre a cristandade e o Islão. A guerra é legítima, é entendida como legítima por todos, por, pela esmagadora maioria uh, dos cristãos e pela maior parte dos seus pensadores e teorizadores. Uh, e, portanto, uh, ir, ir atacar para o Mas isso ainda queza. são os resquícios das cruzadas? Isso é a cruzada. Não, é a cruzada que continua. A cruzada vai durar até o século XVI. A ideia é. da cruzada dura claramente, no, no espírito dos nossos, nos nossos reis e dos reis da cristandade em geral, pelo menos, de uma maneira muito clara, até o século XVI. Até Dom, até, no caso Dom português, até Dom Sim, no caso português, sim, Dom João III, não tanto, mas sim, mas mesmo, mesmo. no caso português, até Dom Sebastião, isso, isso, é, isso é muito claro, e, e a forma, voltaremos lá, mas, e a forma como a expedição Alcácer-Quibir não teve verdadeira oposição da população, nem da maior parte da Fidalguia, mostra como essa ideia era uma ideia acarinhada pela maior parte das pessoas, independente de alguns mais cautos tenham percebido que aquela operação estava a ser mal falhar pois. mas voltando ao Dom Diniz, acontece assim é que é depois exatamente com Dom Afonso IV que as coisas mudam de vez quando Afonso IV é quando nós quarto, temos filhos do filho Dom, Dom Diniz, Diniz. Uh, do rei Dom Afonso IV foi o primeiro rei que traçou claramente uma doutrina uh, para o Portugal ultramarino e essa doutrina tinha duas vertentes muito claras por um lado a obtenção depois da batalha de Salado em que se vence a última grande ofensiva muçulmana uh, que ameaçou uma vez mais a Península Ibérica uh, o Rei de Portugal junto foi com a Castela amo. em Salado no Salado que é próximo de Gibraltar tanto mesmo no sul da Espanha mas o exército que vinha da África foi travado uma grande vitória militar e é na, na sequência dessa vitória militar que Dom Afonso IV obtém da, da Santa Sé uma bula de cruzada já não para flagelar a costa marroquina com mais do pai mas para conquistar o Reino de Fez e esta e esta bula papal que o Dom Afonso IV nunca tentou concretizar, ou seja, nós temos que o Dom Afonso IV nunca tentou organizar um exército para ir atacar. O reino de fez. Também a verdade é verdade que estamos nas vésperas da peste negra e, quando vem a peste negra, tudo entra em ebulição e tudo entra e, e, a Europa tudo, entra numa crise complexa que vai durar cerca de 70, 80 anos. Já agora, só para termos uma noção, a peste negra e 348, 49. afetou, tipo, matou uma boa parte da população. Sim, mais um terço da população. E, portanto, portuguesa o, ou em a geral? Europeia em geral, e portanto a portuguesa também não escapou. Uh, o que, entre outras coisas, porque para haver uma expansão é preciso haver uma economia em crescendo e uma população também, e uma, solução, uma situação demográfica também de um crescimento excessivo da população. Tipo, Ora, para colonizarem os nossos para, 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 para haver pessoas que, que não estejam bem aqui, que precisem de outros territórios. Ora, no momento em que se dá uma peste, a crise da peste negra, uh, os que sobrevivem ficam herdeiros do, do, daquilo que, dos, que morreram e, portanto, durante, há ali um. Há um sim, parou sim. Para, para Para esta, para esta poluição. Mas, portanto, a ideia de obter uma bula para conquistar Marrocos, tem como, o que tem como muito claro é que Portugal definir que, perante Castela e perante as outras, todos os príncipes da Europa, quem tem o direito. De conquistar a fachada atlântica de Marrocos é Portugal e não outro reino outro reino europeu isto do ponto de vista estratégico significa que Portugal está a evitar um cerco estratégico Portugal tem que ter espaço para continuar porque nós hoje não faz hoje não nos faz sentido falar de conquistas mas naquele tempo é assim que os reinos vivem os reinos vivem de conquistar aos outros e de, de acrescentarem espera-se que um rei acrescente o seu território como... e para eram, fazer a eram guerra piratas, é só precisa um de as relações internacionais eram uma coisa diferente de hoje não pois claro não, era mesmo isso. Si, é preciso é, é, a lógica das mudar os Posso fazer sim, só um exemplo, posso fazer um exemplo, só para perceber como isto vai durar muito mais tempo. Vou fazer aqui só um parênteses, já voltamos sim, sim. ao D. Afonso IV. Quando, em 1539, morre a Imperatriz D. Isabel, que era infanta portuguesa e casada com Carlos V, uh, ela morre em Toledo, é rainha de Castela e é Imperatriz da Alemanha, mas nunca deixou de ser portuguesa. Em que ano? Ela morre em 1539. Sim. E nesse ano, à cabeceira da morte dela, está o marido, o Imperador Carlos V. a morte da, da sua esposa, e o rei escreve uma carta ao rei D. João III, que era o irmão da Imperatriz. Portanto, o nosso rei D. João III era cunhado de Carlos V e era irmão da, da falecida. E a coisa que Carlos Quinto escreve uh, é paradigmático, Portugal não tinha guerra com Castela nessa altura há mais de 60 anos. As duas monarquias, os reis eram cunhados, duplamente cunhados, porque a irmã de Carlos V casara com Dom João III, a irmã de Dom João III casara com Carlos V. Não havia tensão nenhuma na fronteira, nem havia nenhum, nenhuma questão entre as duas monarquias. E mesmo assim, o Carlos Quinto escreve ao cunhado a é dizer, a tua irmã, as últimas palavras que teve, não foi gosto de ti, gosto -me dos meus filhos, foi nunca faças guerra a Portugal e eu nunca farei. Portanto, quando numa situação de paz absoluta, a imperatriz infanta de Portugal, a última coisa que diz antes de morrer é dizer ao marido, nunca ataques no é país... estava prestes a atacar, então. Não, não estava. Não, é que não estava, exatamente, é que não estava. Então, mas qual era o ponto? O ponto é que a guerra pode aparecer a qualquer momento, exatamente, é que a guerra nos séculos XVI, naquele tempo, não é preciso... Era ter um uma modo de vida, quase. Podia ser, então, Carlos Quinto fez muitas guerras, a guerra, a guerra podia chispar à mínima, à mínima coisa, desde, desde que alguém sentisse que valia a pena e, portanto, não, as lógicas moralistas e as lógicas éticas e a diplomacia que nós foi, temos hoje não existiam. Uma que vez termo. que foi preventivo, quer dizer que também havia o risco de ela acontecer. No fundo, é isso. Poderia sempre acontecer, mas era um risco teórico não, porque não havia, repito, não havia nenhuma atenção Mas voltando atrás, portanto, Uh, portanto, a hipótese de conquistar Marrocos é uma das hipóteses que faz sentido, porque, porque a, o, a cristandade peninsular via-se como, uh, como na obrigação de condenar a conquista. A conquista era uma coisa lógica. Repare-se que nunca se põe a hipótese de conquistar a França ou de conquistar a Inglaterra. O que se põe como hipótese é conquistar o território do inimigo. E o inimigo é o Islão, naquele momento, de maneira muito, muito clara. Portanto, uma das vertentes daquilo que vai ser a expansão portuguesa está claramente marcada por Dom Afonso IV, quando obtém o reconhecimento internacional de que o reino de Fez é da conquista do Reino de Portugal. Acaba Portugal, tem o Portugal dentro da Europa, é Portugal tem a obrigação seja, de fazer Ou seja, a fachada conquista. atlântica do mundo árabe, Exatamente. do mundo muçulmano. E ao mesmo tempo, uh, o Dom Afonso IV é solicitado para apoiar um neto do, do rei de Aragão uh, para ocupar as Canárias. E o que ele diz é: não ajudo não senhor. E não ajudo porque essas ilhas, quem falar primeiro, fui eu, e portanto, o reino que está mais próximo é o meu, portanto essas ilhas são minhas. E portanto, o Dom Afonso IV está a dizer. Portugal tem, eh, o, tem o direito e tem o interesse em ocupar as Ilhas Atlânticas despovoadas por questões de antecipação e, sobretudo, por questões de proximidade. Nós nunca ocupámos as Canárias, porque nunca conseguimos, porque são ilhas que eram ocupadas, habitadas, e, portanto, era difícil, porque havia uma grande concorrência castelhana. Habitadas quem? Por quem? Por, por uma população indígena, autóctone que existia Sim. lá desde tempos antigos. A população... Há resquícios dessa população que, ainda? Suponho que não, hoje não, mas há, há, há lembrança, a restos, vestígios, há, restos há vestígios, mas, mas a população depois diluiu-se. Com a conquista castelhana, a população diluiu-se. Mas é, é, isto foi importante, porque... Mais tarde, quando no início do século, já no século XV, a coroa de Portugal vai ocupar os arquipélagos da Madeira e dos Açores, aí não houve contestação. Ninguém. Não há, os, Portugal ocupa tranquilamente a Madeira e os Açores. Também não havia indígenas, não é? Aí não havia indígenas, foi mais, a ocupação é mais fácil, mas é, o importante é que esta doutrina, que foi sendo propalada de que até temos, queremos, queremos as canárias, não se aplicou às canárias, mas quando Portugal ocupa a Madeira e os Açores, a questão da proximidade era indiscutível indiscutível que, quer umas ias, quer outras, uh, o, o espaço europeu mais próximo é Portugal, e, e portanto, uh, essa ocupação não levantou nenhuma, nenhuma oposição dos, do, dos rivais europeus, ao contrário das Canárias e ao contrário dos descobrimentos, e ao contrário até de Marrocos, porque mesmo em relação a Marrocos... Isso é, isso é relevante porque... Isso é relevante porque essa... significa que, Boa, a partir é... de D. Afonso IV, uh, Portugal está claramente a assumir-se como uma potência que se quer por, por, por acrescentar território através do mar. Que... E não, não se quer confinar tão pouco à okay, então, Madeira bem. e aos Açores apenas. Mas já não está a olhar para as ilhas, está a olhar para o Atlântico. O que Portugal está a dizer claramente com o Afonso IV é que somos um centado é um marítimo e que, vai alargar -se, que se vai alargar para o mar. E se houver ilhas perto, são nossas. Uh, depois, uh, quando é que isso. Porque, porque uh, ainda estamos longe de, de. Já não estamos muito longe. O que passa é que quando Dom Afonso IV traça esta doutrina, como disse, logo a seguir uh, vem, a, vem a Peste Negra. E depois da Peste Negra. Uh... O rei seguinte é Dom Pedro? Dom Pedro. Não. Primeiro, o que acontece é que, entretanto, Castela entra numa grande turbulência com o advento da dinastia dos Trastámaras. É um processo de guerra civil complexa que Portugal acaba por ser arrastado também. Uh, e Portugal tem que estar vigilante em primeiro lugar por todas as, as dificuldades. Portugal vai participar em alguns dos conflitos. O Dom, Pedro, o Dom Pedro I chega a tentar aliar Saragão Aragão contra Castela. E depois Dom Fernando vai se envolver mesmo na crise castelhana. E temos as guerras fernandinas. E depois as guerras fernandinas correm mal. Uh, e na sequência temos a, a guerra da independência, quando Dom João I sobe ao trono. E portanto, os primeiros 30 anos do reinado de Dom João I são devotados a, a garantir que, é? que Castela não conquista Portugal. Uh, bem, mas isso garantir claro, que não isso, assim e assim que termina esta crise o primeiro a primeira coisa que se faz é atacar a Ceuta é é consequência assim que se, assim que se restabelece é pacificar o, o leste para poder avançar Exatamente. para sul e assim que assim que se tem a paz com o Castelo uma trégua que nem é a paz definitiva é paz definitiva só virá em 1432 mas assim que há uma trégua que é em 1411 imediatamente a, a, a consequência da trégua na fronteira na fronteira terrestre é avançar para o mar e atacar a Ceuta e porquê é que Ceuta era importante Ceuta tinha uma dupla importância o uh, triplo até por um lado era esta velha ideia de uh, atacar o islão em África e portanto Ceuta era uma das hipóteses Podia ser Tanger quer dizer, qualquer cidade qualquer cidade qualquer alvo no islão no islão atlântico no islão do, do Magreb era era legítimo desse ponto de vista uh, a escolha de Ceuta portanto por um lado atira nos para esta ideia de que poderemos, depois de Ceuta fazer outras conquistas e consequentemente vir a fazer então a tal conquista do reino de Fez mas, por outro lado, Ceuta, e quem já lá esteve, ou quem já, esteve, quem já atravessou o estreito para vir a Ceuta, tem, percebe isso fa facilmente, Ceuta, de facto, tem uma localização que eh, permita, quando está a bom tempo, pelo menos, quando, quando está no verão, as coisas não funcionam assim, mas desde que estejam, vê-se tudo, não há um navio que passe sem que Ceuta não possa interferir se quiser. No fio que passa de onde para onde? Uh, do estreito, portanto, entre o Mediterrâneo e o Atlântico. A passagem ah. é, um, é estreita, é verdadeiramente um estreito. Hoje faz-se em meia hora, uh, faz-se em meia hora, sim, de travessia, provavelmente, não passa de meia hora nos ferribotes que cruzam entre Algeciras e, e Ceuta. E, essa, e essa e, portanto, naquele tempo também era uma viagem que se fazia bem. E, consequentemente, uh, a escolha de Ceuta significa escolher um porto onde se pode vigiar a passagem entre o Mediterrâneo e o Atlântico. Significa que os portugueses instalados aí podem passar a atacar a navegação uh, muçulmana que por ali Anda. e muito importante. Toda a navegação cristã, nomeadamente a é que vem de Itália, da Catalunha, do sul de França, está já não falar da é que virá do Mediterrâneo Oriental, passa a ter no estreito de Gibraltar, quando Gibraltar ainda pertence aos muçulmanos, passa a ter uh, no estreito um porto cristão de apoio. E de facto, esse é que vai ser a riqueza, porque uma das coisas depois que se vai dizer, depois da conquista de Ceuta, é que Ceuta não era um sumidouro de gente, armas e dinheiro, que é uma célebre frase do Infante Dom Pedro. Dom Pedro disse isso Consumidor em, no sentido de consumidor. Consumidor. E que, mas o Infante Dom Pedro escreveu isto em Bruges e quando andava longe, e quando andava zangado com muita coisa. E nós não podemos usar uma frase de um, de um, de um opinion maker, que no fundo é o, que é o Dom Pedro naquelas circunstâncias, um político a dar a sua opinião, como um facto, como um facto histórico. Porque aquilo que nós nos apercebemos é que a Ceuta foi valiosa para a cidade, para o Algarve, foi valiosa para a cidade de Lisboa e do Porto, pelos negócios que podiam. e foi valiosa para todo o Mediterrâneo. E a prova provada dessa importância é que mais tarde, quando se dá a crise resultante do fracasso da expedição de Tanger, portanto, depois da conquista de Ceuta, há uma segunda expedição ao Marocos, em 1437. A expedição fracassa. Uh, para o exército se retirar, tem que deixar um refém. 37 já não é com Dom João I. É já com Dom Duarte e é com o infante Henrique. E o infante Henrique é que comanda a expedição. E deixa o irmão mais novo como refém, com a promessa de que a se vai tal do devolver. A do Fernando. Exatamente, com a promessa de que se irá devolver Ceuta para recuperar o irmão. Nunca devolvem Ceuta. E a única vez, já na regência do Infante Dom Pedro, em que se tenta, em que o Dom Pedro chega a enviar de Lisboa uma armada para fazer a troca, essa armada é interceptada por uma armada genovesa, o Capitão Mor, que era a pessoa que tinha as credenciais e tinha o, tinha o mandato do, do regente para fazer a negociação e devolver tal aos moços para resgatar o Infante, é morto durante os combates uh, e, e nunca se fez a troca. E, portanto, este é um episódio extraordinário, pouco citado até há pouco tempo, porque nos mostra que vamos começar mas o grande capital mediterrânico não queria que os portugueses entregassem certo aos mouros é, mas essa armada genovesa veio de propósito para atacar não foi casual não foi um encontro casual foi... oficialmente foi casual mas mas há há, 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 mas, há só, coincidências que encaixam temos bem a nossos historiadores temos obrigação de ver de tentar ver nestes acasos mais qualquer coisa e eu neste caso não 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 há porque pois há cartas e nós nem antes nem depois Génova são os nossos aliados tradicionais na Itália e portanto, nunca houve, então, é o um único combate. ataque na história. É o único combate na história, praticamente, entre presentes não e o único combate sério. Pode ter havido umas coisas de pirataria, mas o único combate assim grave é este. Assim que cai do céu, não tem explicação se não Pode é ter uma explicação geoestratégica. A verdade é que o Dom Pedro não voltou a tentar devolver, porque se fosse só um acidente, o Dom Pedro, tentava, voltava, voltava a mandar, bom, morreu este, vai outro. E já não mandou o segundo, porque a verdade é que quem o pôs na regência... A Antes Ceuta, política, no fundo. Sim, a Ceuta era muito importante, em sim, suma. Ceuta, uh, Mas já agora, e fazendo aqui parênteses, porque hoje Ceuta é espanhola, qual foi a altura em que mudou de mãos? De, uh, em que os portugueses deixaram... Não, Ceuta não mudou provavelmente de mãos. Ou seja, o que acontece foi que Ceuta não acompanhou a restauração. A filipina, né, ficou ficou da era a filipina? Ficou, é, é, no, é em 1140 que não muda. Quer dizer, é, a única, essa... a única posição, é a única posição de todo o Império Português, é uma coisa interessante, mas de todo, de, todo, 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 de todo o Portugal, seja o Portugal Reino, seja o Portugal Império... Portanto, o Brasil também não mudou, não é? Portanto, ou melhor, o Brasil mudou, Sim, voltou a ser tudo português. Volta, então, assim, tudo ficou fiel a Lisboa e ao, e, ao rei, e ao novo rei, exceto Ceuta, que estava demasiado próximo de Castelo e de Espanha, não tinha hipótese também, entenda-se que a população terá reagido a favor, mas o capitão da praça não teve condições porque era atacado imediatamente, não tinha, quer dizer, não tinha condições de, de distância para poder, para poder e, e também do ponto de vista de Portugal, nem Portugal nunca tentou recuperar Ceuta militarmente, entenda-se. Ceuta em 1640, Ceuta já não é uma peça importante, o que é importante é o Brasil. E é aí que Portugal investe, mas enfim, mas declaração se calhar faremos mais à frente. Com certeza. Uh, bem, então, estamos nesses antecedentes, uh, porque estamos a falar ainda de antecedentes, ou seja, hum. Ceuta, nesse momento, é apenas um interposto e uma coisa localizada ali, é. mas não tem um significado ainda que, que nos permitiu chegar, por exemplo, ao Oriente, não é? Não tem esse não, significado. Não, não, nem nunca tem. Ainda não é expansão, ou melhor, é. é uma expansão rudimentar ainda. Não, o Ceuta é um... Que Ceuta tem de novidade é que pela primeira vez os portugueses saem fora do seu retângulo peninsular. Uh, tirando isso, Ceuta é, é uma banalidade medieval, ou seja, é, um, é uma coisa que já aconteceu. É muito frequente aquilo que os portugueses fazem em Ceuta, é aquilo que a cristandade fazia há séculos no Mediterrâneo, que era atacar e ocupar momentaneamente posições muçulmanas em África. A grande novidade é que pela primeira vez são os portugueses a fazer uma coisa dessas. Uhum. A outra novidade é a posteriori, que é, ao contrário de todas as outras operações desse género, em que. Os noveses, florentinos, catalães, castelhanos, franceses, ocuparam, sicilianos, ocuparam momentaneamente posições africanas, mas lá perderam-nas mais tarde. Seu se tenho nunca mais voltou para os muçulmanos. Mas isso só nós hoje é que podemos dizer. Naquela altura não se adivinhava. Claro. Nesta narrativa, e tomamos sempre este livro como vai lá, guião da nossa conversa, um livro intitulado História da Expansão e do Império Português, coordenado pelo nosso entrevistado João Paulo Oliveira e Costa. Escolhe aqui num dos capítulos, digamos assim, desta parte que o próprio João Paulo assina, isto porque o livro tem outros dois historiadores também a assinar algumas partes desta, desta história. Uh, mas numa, numa dessas partes, no, no terceiro capítulo, refere-se à tomada de posse do mar oceano. Aí um... é que as coisas mudam. Então. Ou seja, uh, portanto, a expansão portuguesa começa por ser um processo tradicional dentro da lógica da cruzada uh, da cristandade contra o, muçulmo, o mundo muçulmano no num, ambiente, ambiente mediterrâneo. É importante perceber que Portugal, embora não seja banhado pelo mar Mediterrâneo, é ainda hoje considerado um país mediterrâneo, e, portanto, faz parte em qualquer organização internacional do Mediterrâneo, Portugal participa e é o único país que participa sem ser banhado pelo Mediterrâneo. E, portanto, Portugal sempre esteve ligado à lógica e à geoestratégia mediterrânica e, portanto, a Operação Aceuta e, estas primeiras, e mesmo a ocupação da Madeira e dos Açores são, são prolongamentos do, do retângulo peninsular português que ainda se enquadram naquilo que eram os conhecimentos próprios do, do, velho, mundo, do velho mundo da cristandade medieval. Em partir de 1422, o que acontece é que o Infanto Henrique, por iniciativa pessoal, uh, vai começar a interessar-se por uh, obter informação uh, para lá daquilo que é conhecido. E, portanto, começa a estimular e, e a incentivar os seus navegadores. que é conhecido, as descobertas. Exatamente, já ou seja, tem, começa a incentivar os seus navegadores, os seus homens do mar, para que passem o limite do conhecido, que era o Cabo Jador, que é uma coisa, um, um acidente geográfico que se situa no Sar Ocidental a de contemporâneo e portanto uh, o que é, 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 é que isso se é vê difícil? Foram precisos 13 anos para passar o cabo de jador. e foram precisos 13 anos não porque a passagem no ponto de vista náutico fosse difícil mas psicologicamente é que foi porque é quebrar uh, uh, é, vencer, é vencer o medo é conseguir navegar para a morte e, e voltar vivo porque a ideia que havia, que não, para nós hoje podemos fazer sorrir... Quem ia não voltava. Quem ia não voltava porque as pessoas acreditavam, de facto, aquilo para nós hoje é um, um, leva-nos a ter um sorriso condescendente, mas as pessoas acreditavam, de facto, que o mar fervia, que havia monstros, e, portanto, que era impraticável a navegação para lá do Cabo Jador. E, portanto, foi preciso 13 anos para que as pessoas fossem aproximando, ganhando confiança, até que Gilianos, em 1434, uh, quebra este mito. E só foi preciso quebrar uma vez, porque exatamente o que é interessante é quebrar o mito com, a, com, a, com o regresso, de Gilianos com as rosas com as rosas de Santa Maria, nunca mais. O que é que eh... são as salvos rosas de Santa Maria? É que, ele traz, ele, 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 foi aquilo que diz o Corista que ele trouxe para provar ao infante que tinha passado. Trouxe flores, imagine se não, é a primeira coisa que ele traz, é são plantas, são plantas, mas que é uma coisa mais poética que outra coisa. E porque é que as flores provavam que ele tinha passado do um bocado. Boa por... pergunta, mas o infante convenceu-se. <laughs> Pronto, muito bem. Foi o argumento, foi a prova material. <laughs> foi eu. É, mas então... a questão, então o que acontece é que a partir daí, eh, feita esta passagem. Uh, nunca mais houve medo o mesmo nunca mais nunca mais uma, uma expedição não é feita por ter medo o mito ficou destruído de uma é só vez uh, não vai haver viagens depois que em que os marinhas querem voltar para trás mas é porque já estão cansados porque sim e o cabo das tormentas uh... o cabo das tormentas foi vencida a primeira vez que lá chegou quer dizer foi, foi procurado mas foi procurado mas, mas já sem medo foi procurado sem medo passado e só não foram pois o Adamastor mas no fundo mas o Adamastor não, não, não mete medo mas não meteu medo é um desafio. É um desafio e depois, e depois é pintado naquelas tonalidades uh, épicas, épicas e, e ferozes pelo Camões e, pela, e pelos poetas, mas já, num, já, num, já numa retórica de uh, popeia e não no sentido Poética. De... Sim, <laughs> porque estamos numa, fase em que, estamos numa fase muito pragmática das navegações no final do século XV. Então, antes de mais, o que é que deu na cabeça de, do infante Dom Henrique? Para, foi o, hum. Era um visionário ou era o quê? Dom é, Henrique era claramente. Para era, pensar out of the box, fora o, da é, caixa. O Dom, o Dom Henrique é um personagem fascinante. Fascinante. Eu tive a oportunidade de estudar muito quando fez fiz a biografia. E é? eu, eu lembro aquilo que já está dito desde 1450, mais ou menos. Que é o pelo Gomes e anos durar que é o cronista que escreve estas coisas. É que não dá uma o Infante Henrique não teve uma razão para fazer isso, mas cinco razões. Cinco razões para? Para fazer os descobrimentos. E, portanto, ao, ao dizer que teve cinco razões, diz que o, inf... o Infante Henrique é uma personagem complexa, que tem várias motivações e que elas todas juntas é um feixe de motivações, não é uma, é um feixe de motivações, queria ficar mais rico porque podia encontrar novos negócios, e ele embora seja um duque, também é um mercador, ou está sempre pronto para o negócio. É, portanto, é e é, pode fazer novos negócios, é a hipótese de querer em procurar outros aliados, como ele não consegue atacar o Islão de frente. E havia a ideia de que havia um grande reino cristão nas costas do Islão em África. Ele irá à procura desse para este João. É uma curiosidade geográfica? É o acrescentamento de honra, é a dilatação da cristandade, claro que é, um, é retórico e não é só retórico. De facto, eles ficavam todos contentes se houvesse mais uns batizados. Ficavam genuinamente contentes ganhavam novos súbditos, uh, mostravam, -se, uh, mostravam -se serviço à Santa Sé e aos outros reinos da cristandade, e, portanto, não se, nunca se pode dizer que os testemunhos são feitos por causa da missionação, mas também são por causa disso, como também são por causa do lucro. E, e quem é que, é tudo junto. E se não fossem os portugueses a dobrar o cabo buchador, quem eram os concorrentes que... que, que do momento Leão? não há concorrência. Quando Portugal passa, ninguém está a tentar fazer o mesmo. Já, mas já os nuveses tinham tentar no final do século XIII. Exatamente antes da grande crise europeia, haviam os céus e Mons Vivaldi que foram e não voltaram. E eram os nuveses. O que acontece é que Portugal, assim que começa já, já, a explorar. Aqui para Sim. nós, vamos cá fazer uma. uma... Dobrar um cabo, ir junto à costa, não, não era suficiente para dobrar. Era, mas havia medo, mas o um medo, aqui é o um medo. É, um, o cabo jogador é o um medo. Não tem mais, não tem mais, é um repare, são, mil, é, são mais de mil anos a pensar, desde o tempo dos romanos, que se crê que não se pode ir para baixo. Pois. E portanto, isto é, é o uma limite, coisa que... Pronto, é, é o limite é um e proibido. É um, o, o nosso Algarve, uh, que se formos hoje à, à zona de Sagres, é bom não esquecer que há 600 anos atrás era o Finisterra. terra. Acabava ali tudo e portanto depois depois era o desconhecido este... repare que ainda não é o oceano Atlântico chama-lhe mar oceano porque é um mar que não se conhece a forma não se conhece o contorno até então, é uma coisa informe desconhecida sim do outro lado, não se sabe não que sa... é. nem sabe onde é que é o outro lado Assim. É uma massa líquida. Então, então mas uh, uh, quando diz uh, tomar posse sim. do mar-oceano, isso já significa dominar o mar. E não, portanto, não é a questão de ter o ponto aqui ou colar ter ceuta ou ter de não, tanger, não. É, é Ninguém circula exatamente, sem nós, nós é mandarmos, não é? Exatamente. E é isso que é a grande novidade que é trazida pelos... Isso é indústria. Tem que implicar Implica a indústria. Uma indústria naval implica, implica uma... Várias, sim, implica várias coisas. Vá ver... O que acontece na década de 40 do século XV é que deu-se a morte do rei Dom Duarte em 38, e quando o rei Dom Duarte morre, sob o trono de D. com seis anos. E, portanto, nos dez anos seguintes, quem governou de facto Portugal foram dois irmãos, os tios, os tios do, do rei, o regente de facto, em título, que é o infante Dom Pedro, e o seu sócio absoluto, com quem sem o qual Dom Pedro nunca teria tido ter o poder, que é o infante. Dom Henrique. E nesta articulação, o Dom Henrique sustenta o poder do irmão no reino e, em contrapartida, Dom Pedro vai apoiá-lo no mar. Sendo que eh, quem vai colher os benefícios também deste, deste avanço para o mar é a própria coroa. Por, porquê? Vou explicar então. O Infante Henrique consegue passar o bujador. E depois de passar o bujador, em poucos anos, uh, o do Henrique tem depois o mérito de encontrar o navio adequado. V -v -v sim. Eu sei que estes parentes podem até não, não, interromper não a narrativa, problema. mas são importantes para nós nos sim. orientarmos. Uh, antes de mais, essa história de uh, quem passou o bujador foi os gilianos, mas foi uma ordem do Infante Henrique? Faz é, ordens e passas aquele... Ele deu ordem 13 vezes. A décima terceira foi cumprida, finalmente. Ah, é? Nem os Giliano já tinha tentado uma vez. Sim, portanto, é, mas é, é, o é uma insistência. É uma então. insistência do Infante Henrique, porque ninguém por si tinha feito Aquilo se não fosse a teimosia do infante Henrique. Exato. Então, uh, Consumada, triunfa, triunfando essa teimosia, uh, eles percebem que o navio que estavam a usar, que ainda era a barca, não era o navio mais adaptado e, portanto, não vou aqui gastar tempo, mas basicamente é nos anos, no final dos anos 30 que, num consórcio entre portugueses e flamengos, é bom não esquecer que na Flandres a Duquesa da Borgonha. É a irmã do infante Henrique. Mas a questão é que, portanto, é num consórcio entre carpinteiros portugueses e mestres de mar portugueses e flamengos que se consegue fazer a caravela com um navio ligeiro, que é muito versátil na navegação, mesmo contra, mesmo contra a força do vento, e ao mesmo tempo com um casco mais, mais. com a experiência do Mar do Norte, um casco adequado à força do mar que, que tinham que enfrentar ao navegar agora pelo Atlântico para o Sul. A partir daí começam a encontrar ouro, começam a encontrar a hipótese de fazer negócio de escravos. Uh, portanto, começa a haver riqueza. E quando começa a haver riqueza, começa a haver cobiça. Evidentemente, todos os outros que não, não, não tinham tido a vontade de arrancar. E nesse, e nesse interesse, há os privados portugueses que querem ir atrás de, do Infante Henrique e há os castelhanos, que então, sim, perante a descoberta, dizem: Mas a Guiné pode ser nossa também. E é o Rei João II de Castela, que é o contemporâneo dos portugueses nesta altura, que começa a ter algumas ambições uh, sobre a Guiné. É nessas circunstâncias que uh, o Dom Henrique é, é imediatamente a seguir. Há um episódio que é muito célebre, que é quando, em, no, em agosto de 1443, uh, os navios do Infante trazem, de uma só vez, 250 cativos para Lagos. É um capítulo do Gomes Anos em que descreve, até com, com traços dramáticos, é a, a venda desses 250 escravos. E Portanto, é quando, é quando os comerciantes ganham uma dimensão económica significativa e não é por acaso que, dois meses depois a coroa de Portugal o que é que faz? A coroa de Portugal diz Nor, eu rei, através do regente, eu dou ao infanto Henrique, enquanto ele for vivo, uh, a navegação ao sul do Cabo Jador. E, portanto, enquanto ele for vivo, o que significa que quando ele morrer, vem para a coroa. Uhum. Ora, uh, há uma coisa que os nossos ouvintes uh, irão compreender, é que uh, ninguém pode dar senão aquilo que é seu. E, portanto, se a coroa de Portugal, a uh, certo momento, diz eu dou a um súbdito meu uh, a posse do oceano, quer dizer que mais do que. Nós temos olhado muitas vezes para esse documento como uma, uma doação, e aquilo que eu digo no livro, como já tinha dito no livro do Infante do Henrique, é. Esse documento é, é uma proclamação da urbi et orbi dos portugueses de que o mar é nosso. Uh, e pode ser. Ah, porque era só para, para impedir, era só uma coisa para consumo interno. Não é. Porque o Infante Henrique e, e, e o rei de Portugal, já o Dom Afonso v, depois de assumir a governação, a partir de 1448, o que os portugueses vão fazer uh, todos os navios castelhanos ou outros que passam Cabo Jadouro é caçá-los. Apanhá-los e que eles são apreciados. Ah, As pessoas são aqui executadas na Praça Pública em Lisboa, sendo mercadores de Sevilha. E, portanto, uh, por mais que o Rei de Castela reclamasse, os, os portugueses vão fazer da, da dessa Mar é O um Mar é Nostrum, exatamente. Aliás, o porque um livro chamado Mar é Nostrum precisamente por causa disso. Porque no século XV, Portugal encara o Atlântico, sul do, o Atlântico em geral, como o Mar é Nostrum. Uh, até a Tortada de Ilhas, Portugal vai encarar. O, portanto, é a política do Infante Dom Pedro e do Infante Henrique. Do rei Dom o mar Quinto, é português. Do rei Dom João II até o Tratado de Tordesilhas é de que uh, o mar é português. Mas isso é relevante uh, porque eu imagino que quem proclama uma ideia dessas tem que depois desenvolver uh, os meios para... E desenvolveram, e desenvolveram. Quer dizer, Portugal... Para policiar. Factum, exatamente. <laughs> não, mas também devo dizer que na altura o... não era muito difícil porque uh, tem que se policiar de um ou outro aventureiro português que queira ir sem pagar impostos. E tem que se policiar só um bocadinho Castela, porque mas o que vai acontecer e foi benéfico para Portugal é que o rei Os Sundo de Castela morreu em 1454, no verão de 1454. E sintomaticamente, a primeira vez vai ser a 8 de Janeiro de 1455 que a Santa Sé pela primeira vez vai emitir uma bula de cruzada que reconhece, consagra aquilo que foi a tomada de posse dos portugueses em 1443. Então, o impedimento era o rei de Castela, era aparentemente é. O rei de Castela era o único que reclamava, porque, pá, nesta altura a França está envolvida nas suas próprias guerras civis, a Inglaterra está envolvida na Guerra das Rosas. Portanto, se houvesse um problema, era com a Espanha. Era com Castela, nem sequer era com Aragão, sim, era só com Castela. E com Castela, uh, o que vai acontecer é que quando morre o rei João II de Castela, só trono Henrique IV de Castela, cunhado de Dom Afonso V, e que, uh, pode-se dizer assim. Foi mais português de todos os reis de Castelo. Ou seja, é um rei com um poder muito frágil porque a nobreza está sempre em grandes revoltas e, portanto, o rei Henrique IV passou os 20 anos do reinado a manter a nobreza na ordem sempre com a ajuda do cunhado, o rei de Portugal. E, portanto, a Guiné, para ele, era um assunto absolutamente desinteressante porque o que ele queria era manter-se no trono. E precisava da ajuda do cunhado e portanto, ia... e, portanto, Portugal aproveitou esses 20 anos do reinado de Henrique para IV consolidar. para consolidar. A prova é que quando Henrique IV de Castela morre, há uma crise sucessória em Castela, há uma guerra civil, em que Portugal vai participar, entre Joana a e Isabela a Católica. E Isabel, que é quem vai ganhar o trono castelhano, durante o tempo da guerra, a primeira coisa que faz é imediatamente e também reclamar a mina e a Guiné como parte de Castela. Coisa que ela, e manda duas armadas, mas essas duas armadas que ela manda à Guiné durante a guerra são as duas neutralizadas pela Armada Portuguesa, que tinha o know que os castelhanos não tinham. Neutralizadas, é afundadas, é isso? fundados apresadas, quer dizer, não, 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 teve não, consiga, efeito. não tiveram efeito. Uh, então, mas isso significa que uh, os portugueses nessa altura eram os polícias do Atlântico, digamos assim? Eram os donos, não eram os donos, os donos, mais, do... Os donos do Atlântico, não, isso uh, para o período. Até porque, por exemplo, nós sabemos que a certa altura, volta a 1480, o rei de Inglaterra anuncia, ou, ou sabe-se que o rei de Inglaterra está a pretender também mandar-nos à Guiné, e o Dom João I só mandou a embaixada à Inglaterra e foi suficiente para os ingleses desistirem. E portanto, o, que é que, o que é que diria a embaixada? Eu não sei, mas nem nem, se, nem se sabe. Mas a verdade é que Portugal tem capacidade militar e diplomática para neutralizar militarmente Castela e diplomaticamente a Inglaterra nessa altura. Isso em que período? Uh... Uh, segunda metade do século XV. Na segunda metade. Portanto, que é o que... Uh, corresponde, corresponde ao reinado de D. Afonso V e E, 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 e estabelecem Portugal como uma tal potência marítima... Indiscutivelmente, uh, uh, Mas depois, ainda estamos a um passo de falar de um império, sim, não é? Sim, porque, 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 antes de mais, potência marítima é apenas, o, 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 é apenas as vias... De... Exatamente. As vias dos arquipélagos. Portanto, o que se vai fazendo é ocupar os arquipélagos que vão sendo encontrados depois da Madeira dos Açores, Cabo Verde e São Tomé que são fundamentais. Por exemplo, isso é uma das coisas. Não acontece nunca com as Canárias. Não, porque as Canárias eram nas um Canárias foi um caso perdido porque os castelhanos também queriam e portanto aí tínhamos que lutar contra os castelhanos e contra os próprios indígenas e não foi fácil e como tínhamos todas as outras coisas também não houve uma não houve uma focalização excessiva nesse objetivo por comparação com os outros. Mas é por exemplo importante perceber que em 1466 é a intervenção do rei Dom Afonso V que é decisiva para se ocupar o arquipélago de Cabo Verde que é crucial para se ganhar a guerra aos castelhanos depois nos anos, imediatamente numa, na década seguinte por então, exemplo quando é que uh, passou o conceito de mar para terreno para terras para, para... Ah, isso falta muito Não, <laughs> falta muito porque, porque, porque assim o império o, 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 primeiro nós temos que passar para o conceito de império o Exato. conceito de império começa -se a vislumbrar com Dom João II ou seja o que acontece quando o, o, há uma vox populi então João II filho de, de Afonso V e há uma tradição que aponta o rei Dom Afonso V como um rei desinteressado dos descobrimentos. Confesso que já há mais de 20 anos que tenho escrito a contestar esta ideia, porque, não, porque a documentação mostra exatamente o contrário. Dom Afonso V é um rei que tanto se interessou por fazer conquistas em Marrocos, ele conquista Alcácer Seguer, Arzila e Tanger, como uh, por prosseguir os descobrimentos de maneira sistemática. Uh, o, que não portanto, o que nós encontramos para Dom Afonso V é uma política e a política é avançar. Dom Afonso V, se quisermos ter uma noção, é, são os 40 anos que antecedem as chamadas descobertas, digamos assim. Não, já faz parte das descobertas, provavelmente ditas. Quer dizer, as descobertas, as, os descobertos, provavelmente ditos, ocorrem uh, ou começam com o Dom Afonso V. Uh, por iniciativa do infante Dom Henrique, e, e depois pelo próprio rei a controlar as coisas, desde que o infante morre em 1460. O que é que se diz que ele. qual é o fundamento. O fundamento, para... o fundamento é um, são os cornistas do século XVI, que para, ele, para elogiar Dom espantosamente Dom João II, tentaram apocar quer o Dom Afonso V, que o antecedeu, quer o Dom Manuel I, que, o, que lhe sucedeu que é uma coisa um pouco portuguesa disparatada que é a ideia de que uma para uma estrela super sair tem, tem que apagar o avó quando o que nós temos é uma constelação de estrelas verdadeiramente porque nenhum dia de... é uma coisa que eu nenhum atenção... rei subsai na su... na... Não, na para mim se... super todos é ao contrário é uma constelação Subsai em relação aos outros é, portanto nenhum... eu acho que eles são todos é assim um país como Portugal com a dimensão de Portugal quando teve um quando tem um rei frágil, frágil entra logo em... entra logo em crise é o caso do rei Dom Fernando é, à sua maneira, o caso de Dom Sebastião, embora Dom Sebastião tenha sido, em muitos aspectos, um grande rei, mas é o caso de Dom Sebastião. E, portanto, no período de Dom Duarte, Dom Fonsequim, Dom João II, se o país está a crescer daquela maneira, é porque todos os reis foram competentes e todos os reis tiveram a visão suficiente para ir acrescentando e ir melhorando. Porque, de outra forma, o país tinha entrado em colapso um instantinho, porque este país não se permite. Como nós sentimos hoje, este país não se permite mais governantes, quanto é mais governantes, que entram em casa imediatamente. <laughs> bem, se agora. Sim, estou a falar do presente também, que sem problema nenhum. Uh, ora bem, como, de... como eu lhe disse, como eu lhe disse a é para entender o presente. É para entender a o, presente. Da história tem a ver com o presente. Ora, uh, está, estamos uh, então na transição de Dom Afonso V para Dom João II, apesar de uh, ter aqui sublinhado que. Uh, o D. Afonso V foi subestimado em relação àquilo que fez Sim, houve alguma nuance nessa nuance, sucessão? Há uma nuance. Ah, exatamente. A nuance é o D. Afonso V é o rei que tem um plano desculpe, não é um plano não que tem uma política e a política é avançar em todas as direções e avança o rei junto à costa da Guiné envia os particulares para o interior do oceano e faz conquistas em Marrocos a diferença de Dom Afonso V para, isso, os segundo, particulares para o interior do oceano. é porque o rei faz, são os capitães, são os cavaleiros e os escudeiros do rei que andam nas caravelas a explorar a costa africana mas ao mesmo tempo a coroa Estimula uh, aventureiros a irem explorar o Oceano Atlântico com a promessa de que, se descobrir ilhas, o Rei lhes dá as ilhas. E, e há exemplos disso? Há, sim, há várias cartas, exatamente, há cartas. E o rei diz isto, o rei, uma vez mais, é dar aquilo que é seu assim, rei diz. Estamos numa época é em que tipo, se está a conhecer é o tipo um mundo. É não Não, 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 não é, é um exploradores, exploradores, exploradores e aventureiros. É assim, Mas o rei não diz, ligados à coroa? Não, são súbditos à coroa e o rei diz Faço a carta em que diz, fulano tal, pediu-me, manifestou interesse em explorar o oceano. E eu prometo-lhe que se ele encontrar alguma ilha no mar oceano, É dele. Que eu lhe, lhe faça doação da ilha. Ficando, ficando para a crua. Mas quando lhe chama particulares é porque havia também essa dualidade uh, público e privado, digamos porque, assim. Sim, porque estes homens, estão em, porque estes homens não vão por ordem do rei, vão por iniciativa própria. Os, tem uh, a uh, calção, vá tem, tem esta promessa de que se é. tiverem, tiverem alguma boa descoberta que o rei é os premeia. Enquanto que os capitães do rei, aqueles que são mandados pagos pelo rei, fazem descobertas não, é, não ficam capitães de nada. Sim, levam um salário. <laughs> exatamente, seis, e, exatamente, é essa a diferença. Então, é, mas vamos Dom cá João, segundo, não é? Dom João II. O que é que é, de é porque, E essa história do, do lançar, de enviar os particulares para o, para o mar foi hum. de Dom Afonso V, não Começa é? com Dom Afonso V e continua com Dom João II e ainda continua com Dom Manuel I. No caso de Dom João II, o que é que o distingue, então? O que o distingue é que Dom João II tem um plano. E é quando se começa a vislumbrar, então, um império, ou seja... Enquanto que o avanço de Dom Afonso V pode ser que ainda que é um experimental, avulso, está a aprender as coisas porque estão a descobrir tudo, no, estão a partir do zero, Dom João II jogando com a experiência. -se. Mais, já, sabe, já, tem, já tem objetivos, e Dom João tem três grandes objetivos. Tem o objetivo de começar a criar eh, reinos satélites em África, trazidos para a cristandade, só consegue fazer isso com o Congo, mas experimentou noutras zonas, experimentou na Guiné, experimentou no Benin, e, e é bem sucedido no caso do Congo. Portanto, ele quer criar, quer, e quer se tornar rei de reis, e portanto, aí já temos uma ideia de império, um rei acima de outros reis, tutelando outros reis e tentando assim fazer penetrar o cristianismo em África. Já agora ocorre-lhe isso porquê? Algum antecedente? Aprendeu com alguém? Vem de família? Há outros países que já fazem isso e ele quer fazer o mesmo? Qual é o motor desse espírito de iniciativa? A ideia de império já existe, a ideia de império existe. Ou seja, já em certas alturas, aqui na Península Ibérica, Afonso VI de Leão e Castela, Afonso VII de Leão e Castela tinham se intitulado imperadores, que é como havia o imperador. Do Sacro Império Romano-Germânico, portanto, o Imperador é uma figura que está acima dos reis. E Dom João II não quer ser Imperador na Europa, nem sequer na Península Ibérica, mas quer ser Imperador para o para ultramar. Quer ser Rei de Reis. E, além de ser Rei de Reis, então quer descobrir a passagem para o, para o Índico, uh, e quer fazer o comércio das especiarias, e quer encontrar o tal. O céu Prestes de João, que já tem sido procurado pelo Infante D. Henrique. Portanto, com Dom João II, já não se anda a descobrir a costa da África aos bocadinhos, mas o que Dom João II, por exemplo, faz é, bem, em relação à costa da África é. Tentar encontrar o cabo das tormentas, tentar encontrar a passagem para o Índico. E, portanto, já não estamos naquele avanço ainda muito empirista de andar a ver passo a passo, mas de Mais ter longe, objetivos. Sim. A partir do momento em que Dom João II encontra a passagem para o Índico, percebe que o sistema de ventos do Oceano Atlântico exige um melhor conhecimento de todo o oceano para que se possa navegar sempre com vento favorável no Oceano Atlântico e, portanto, ele vai gastar algum tempo com isso. Entretanto, aparece, na, a, ocorre uma crise que é a viagem de Cristóvão Colombo, com toda a confusão que vem estabelecer. Porque é, é bom chamar a atenção para isto, porque há umas teses mirambulantes que dizem que Colombo era um espião do Dom João II, que é um disparate. Historiograficamente é um disparate. É, não quer dizer que não possa até, até ser um homem português. A identidade, a identidade de Colombo é uma coisa muito complexa e muito difícil de, de perceber. Agora, há é, uma coisa também que se tem que perceber: é que quando Portugal é, fez o acordo com a Isabela Católica, que permitiu a Isabela ser Rainha de Castela, é, Portugal teve que abdicar de apoiar a Joana Beltraneja, mas, mas Isabela teve que abdicar de reclamar a Guiné. E ao abdicar de reclamar a Guiné e ficar só com as Canárias, Castela saiu do Atlântico, literalmente, em 1479. Castela estava à beira de se tornar uma dependência de Aragão. E, apesar a ser a grande potência, o homem da casa era Fernando Católico. Fernando Católico conquista Granada, Fernando Católico está a olhar para o Mediterrâneo, está a olhar para, as, para, as, para os condados catalães que estavam no Reino da França, e portanto, e, e Castela estava, uh, a, ficar, Castela estava uh, a ficar, tinha se tornado inimiga dos seus velhos aliados por causa de ter entrado na lógica estratégica de Aragão. E de repente uh, tudo isto se altera repentinamente e Castela volta ao Atlântico porque uh, Colombo uh, faz a viagem que faz. E é sintomático que se vai chamar à América as Índias de Castela, onde nunca um aragonês pôs um pé. Passo o exagero, mas é onde. E portanto é uma instituição, a, a, a gestão, a governança uh, da América vai pertencer só aos castelhanos, dentro da monarquia composta da Espanha. Vão... Os aragoneses não vão para lá. Uh, a Casa da Contratação está em Sevilha e portanto é uma, é uma lógica dos castelhanos. E, tanta a viagem de Colombo é um, um, um contratempo grave na lógica de Dom João XI e os castelhanos afastados do Atlântico. E, então, a única solução é repartilhar o Oceano Atlântico, evidentemente, e é quando, então, temos o a Tratado de Tordesilhas, onde Portugal vai deixar de ter a ideia do mar é nosso para passar a ter uma ideia do mar é Clauson, de qualquer maneira, ou seja, de que metade do mundo é seu, ou que metade do mundo está na sua esfera de influência. Uh, como é que já agora nesse Tratado de Tordesilhas, qual foi uh, a lógica de, para definir o, pa, o paralelo a partir da lógica, lógica, o qual, fundamental a era garantir, o fundamental era garantir que as terras descobertas por Colombo ficavam na, na parte castelhana. Os castelhanos começam por propor e o próprio Papa Alexandre VI começam por propor um meridiano, que é, um, que é uma grande novidade. Né? Esta ideia de dividir o mundo em duas metades Sim. é uma novidade. É a primeira vez na história do mundo que. Uh, nunca antes, nem os outros grandes, nem os César os O mundo ocidental, o mundo no. Planeta, ar... Não, o planeta, não o planeta. Exatamente, é que o que há de extraordinário em Tordesilhas é que é a divisão do planeta, porque já se sabe que o meridiano que passa no Atlântico tem o antimeridiano que passa do outro lado, que vai ser negociado 30 anos depois, uh, mas que sabe que tem que fazer essa negociação. É que o que há de extraordinário no, no, no Tratado de Tordesilhas é que é a primeira vez que duas potências separam em duas metades iguais o mundo como zonas de influência. Coisa que nós habituámos a ver, nós mais, mais, um pouco mais velhos, com, na, na Guerra Fria entre norte-americanos e soviéticos, mas que já tinha sido feita. A primeira vez que é feita é por portugueses e castelhanos, no Tratado de Tordesilhas. Nem Césares, nem. Eram nem, as duas superpotências. Nem, nem, nem de... os cães. Eram os duas grandes de... potências navais de, daquele tempo. Não, não eram, quer dizer, evidentemente que o Império Turco era muito mais poderoso que qualquer uma das que. Mesmo que a Inglaterra ou que a França tinham mais poder militar do que Portugal ou Castela, mas. Portugal, não, não, estavam no mar, estavam no mar e que estavam com aquela condição. E, portanto, o Tratado de Tordesilhas, depois o, o negócio. Uh, o ajustamento é feito de acordo com a vontade dos portugueses para garantir que, se possa, que possam navegar em paz no Atlântico Sul em direção à Índia. Ah, então, uh, uh, mas não é por acaso que no Tartuzis aparece aquele meridiano que corta o Brasil ao meio. Corta para poder pôr do lado espanhol as Caraíbas... Uh, para pôr as, do lado espanhol as Caraíbas uh, uh, onde, e onde para pôr estado? do lado português, portanto, o, o, o meridiano é afastado para o Ocidente, para garantir que a haver terras porque não se pode não, não, o tratado de Tordesilhas a negociação por si não nos permite dizer que Dom João Sumo já conhecia o Brasil mas já percebe que pode haver um Brasil e sobretudo sabe que tem que navegar por ali com os seus navios para ir para a Índia por causa para poder abanhar ventos favoráveis em toda a viagem e portanto uh, o tratado de Tordesilhas é desenhado de é maneira que para os navios fazerem aquela, barriga aquela exatamente que fazer exatamente Passou. porque para aproveitar o vento favorável porque não, pode, não se pode andar a carregar pimenta ou a carregar ouro. Ou ir... Aliás, é assim que se descobre o Brasil, certo? Exatamente, depois na viagem de Piravas Cabral. Claro. se descobre oficialmente. Ela já tinha sido tocado, seguramente, antes por outros navegadores, mas uh, a, a aquisição oficial do Brasil para a coroa portuguesa é feita exatamente uh... nessa, nessa, nessa viagem, nessa volta. Ora bem, estamos a falar então dessa noção já imperial, de uhum. conceber o mundo dividido em duas áreas de influência. Uhum. E que é concretizada o rei... por Dom Manuel primeiro, depois. O, o... que é? que é concretizada por Dom Manuel I. Dom Manuel I, mas já, já vamos porque sim, sim. de resto dentro da, deste, deste livro, história da expansão e do Império Português, descreve de forma diferente os, os, os dois reinados. Ainda para fecharmos esta parte, uhum. do, Dom, do Dom João II, porque às vezes quando se faz aqueles inquéritos sobre sim. Uh, qual terá sido o monarca mais, mais importante, sim, sim, sim. o estadista, o maior estadista sim, português? Bem uh, muitas vezes Dom João II aparece nessa, nessa lista, ainda que quase todas as descobertas principais e navegações, sim. etc., tenham decorrido no tempo do rei seguinte, do Dom Manuel I. Mas é? no pai, atrás, no... sim, eu, eu confesso que não, não, não comungo dessa, desse ranking, dessa de, sim, sobre desse embasbacamento pelo Dom João II. Quer dizer, acho que então, é um rei que foi muito importante, indiscutivelmente, mas acho que o facto de ter decapitado um do que apunhalado outro lhe deu algum algum sainete <laughs> na, na, na imagem, então, quem que foi aí, já agora lembrar então, ele, ele faz ele faz ele faz prender uma conjura, uma conjura uma tal, mas, o Duque de Bragança que é decapitado na, na Praça do Geraldo. é paranoico autó... é isso eu, eu acho que sim, que eu acho e depois ele apunhala o próprio cunhado, do que de Viseu, eu acho que sim, que ele é um homem, Eu ao contrário do que muita gente diz, eu acho que ele é um homem com medo, é um homem muito que se resguarda, com uma guarda pessoal sempre à volta dele, é um homem com medo, e os homens com medo às vezes, são mais ferozes, não é? Um homem com medo, um, um visionário, indiscutivelmente, um grande. Um, mas, por exemplo, há, ele não é um reformista, com, o grande reformista também depois a ser o Dom Manuel I, ele, por exemplo, o Dom Manuel I, morou, e estamos agora a comemorar o quinto centenário dessa grande reforma dos forais, uh, que durou 25 anos, Uh, mudou não é o primeiro para fazer a reforma dos forais. O que é, que é a reforma dos forais? É a reforma de todas as cartas que estavam as liberdades e os direitos e os e os impostos que os conselhos pagavam. E isso é uma reforma que era pedida pelos povos há muito tempo. Quando o D. João II, quando o D. João II sobe o trono, os povos voltam a pedir e o rei diz está bem, tem três anos para me trazer cá as cartas de foral num país com o tamanho de Portugal. Dar três anos para vir uma carta, mesmo que seja de Bragança ou de Chaves ou de Tavira é uma coisa não me tragam que eu não quero, não estou. Enquanto que o Dom Manuel I, em menos de seis meses depois do de trono, já tem uma comissão a trabalhar para a reforma dos forais. Portanto, O grande, o grande reformador do país foi Dom Manuel, formou os Pesos e Medidas, reformou os forais, reformou os hospitais, a assistência. Uh, reformou os regimentos, reformou a chancelaria, enfim, quem faz as reformas todas? O Dom João II tem duas coisas que impressionaram brutalmente as pessoas: uma é exatamente esse, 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 esse ataque uh, determinado à, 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 nobreza, à nobreza que o rodeava e com quem ele não se entendia e que lhe podia fazer alguma frente, indiscutivelmente. E o outro é ter descoberto o caminho para a Índia, porque quem o descobre é o Dom João II indiscutivelmente, e fica depois com esta coisa que descobre João e não segundo, o concretiza. Por interposta por uh, é, os seus navegadores, dos... mas é ele que, portanto, ele, ele isso é indiscutível e é verdade. Ele deixa uh, a papinha pronta para que o Manuel I chegue à Índia. Isso é indiscutível. Dom Manuel I vai passar daí para a frente, é que vai construir do si próprio. E portanto é esta, é o facto de ter sido o rei que criou as condições para se fazer para se ir à Índia, mas que depois com esta com esta parte trágica de que criou as condições, mas morreu antes de poder mandar a expedição. E, por ter sido o rei que enfrentou uh, Qual era a Bresa, dele com o Vasco da Gama, já agora? O Dom João II um, não, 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 não escolheu. O dia, mas quem o escolhe é o D. I, já. A escolha já é o Dom I, a escolha do então é Manuel I. Então ele prepara em que sentido? Ele, ele cria as condições. As condições ficam criadas com o Tratado de Tordesilhas. Ele, é ele que promove a descoberta do, da, da passagem. É ele que promove a descoberta do, do sistema de ventos do Atlântico Sul para desenhar a rota ideal para si para a Índia. É ele que negocia com Castela uh, os termos do Tratado de Tordesilhas. Uh, e um ano depois está isto negociado, ou morre? Então, e já está na fase da doença bastante adiantada. Ora, a seguir, o senhor que segue é Dom Manuel. Já temos aqui uma breve panorâmica Sim. sobre uh, aquilo que é a sua importância. Uhum. Mas, uh, inf, uh, inf, uh, infelizmente ou oh, infelizmente, vai ter que ficar para a semana que vem. Sim, <laughs> vamos, vamos começar a falar, a uh, pegar nesta narrativa da expansão do Império Português nesse ponto uh, uh, do, do reinado de Muito Dom bem. Manuel. Antes de mais muito lhe agradeço esta sua vinda. Já vimos que por etapas aqui a Rádio Pública para nos falar da história da expansão e do Império Português, que é também o título deste livro que assinou o nosso convidado João Paulo Oliveira e Costa. É uh, um, historiador e coordenou esta edição com perto de 600 páginas. Já agora é uma edição que conta também com os historiadores, com o trabalho dos historiadores José Damião Rodrigues e Pedro Aires Oliveira, uma, uma, uma obra que explica, uh, no fundo, uh, a, a história, os primórdios, o auge e também o declínio da expansão portuguesa. Um, esta quinta essência teve a assistência técnica de Ana Almeida. Produção, realização e apresentação de João Almeida. Obrigado pela atenção. Regressamos depois a oito dias. Esta semana damos uma vez mais as boas-vindas a João Paulo Oliveira e Costa, historiador com doutoramento em História da Expansão Portuguesa pela Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa, onde é, onde é professor catedrático. É também o coordenador deste livro intitulado História da Expansão e do Império Português, esta edição da esfera dos livros com um pouco mais de 600 páginas. Assinada também por outros dois historiadores, José Damião Rodrigues e Pedro Aires Oliveira, é uma obra que uh, explica a origem do domínio português e a sua disseminação desde o Atlântico ao Índico uh, ao longo de vários séculos. Uh, na semana passada vimos como essa ideia germinou praticamente desde o início de, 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 do país, da Portugalidade, digamos assim, com Dom Afonso Henriques uh, já a ambicionar um país. Estendido a outras paragens, não é? Para além do, do retângulo ibérico, Dom João I avançou em concreto sobre Ceuta e, finalmente, Dom Duarte e Dom Afonso V, com a ajuda determinante e determinada também de, do infante Dom Henrique, foram reis que planearam a expansão, primeiro com o domínio dos mares e depois. Com a conquista de, de territórios. ficamos uh, no legado de Dom João II, uh, porque foi ele que desenhou, digamos, objetivos planetários, assinou, nomeadamente, o Tratado de Tordesilhas, que repartiu o mundo uh, entre Portugal e Castela, uh, imediatamente depois da chegada de Cristóvão Colombo às Américas. Antes de uh, passarmos ao reinado de Dom Manuel, no livro classifica Dom João II como. Um monarca realista, realista porque? Dom João II uh, foi realista na forma como uh, não se entusiasma demais com o que é encontrando, ou seja, é realista porque tem traça objetivos eh, e os resultados intermédios, quando são mais entusiasmantes, não levam a queimar etapas. Isso é muito visível, particularmente no que respeita à, à construção metódica das condições para que se chegasse à descoberta do caminho marítimo para a Índia. Dom João II traça como primeiro objetivo encontrar uma passagem, era, era, era fundamental, se não houvesse uma passagem entre o Oceano Atlântico e o Oceano Índico, não havia caminho marítimo para a Índia, pura e simplesmente. E é Bartolomeu Dias. E é Bartolomeu Dias, depois das tentativas anteriores de Diocão, que vai explorando cada vez mais para o sul, mas sem chegar à ponta, é Bartolomeu Dias que. Vimos, vimos na semana passada que o principal obstáculo era o medo, era simplesmente. Isso tinha sido, sim, isso tinha sido antes. O medo é o obstáculo para arrancar com os descobrimentos. Nesta fase de Dom João II, já não é o medo, é a distância. Agora, a dificuldade é a distância, é porque estas viagens uh, são cada vez uh, para distâncias mais longe. Uma das coisas que também donjam sofisticou. Mas não ser... se podem abastecer em terra. Não uh... era fácil, não, não era fácil. Uh, mesmo que se pudessem abastecer um pouco, é bom não esquecer que uh, a dieta alimentar das populações africanas não tinha nada a ver com a dieta alimentar dos, uh, dos navegadores. Depois porque eles não podiam. porque há muitas zonas onde uh, os. Não há boas relações com as populações. Nós temos a ideia de que a Europa dominou a África, mas isso só aconteceu na segunda metade do século XIX, antes nunca. Uh, todos, as, todos os negócios que nós fizemos em África durante aqueles os séculos anteriores foi onde os africanos consentiram. Uh, e portanto havia muitas zonas onde, por simplesmente os nossos nossos navegadores com navios minúsculos com tripulações de 30 homens não se podia ou, ou eram bem aceites para as populações locais ou não tinham condições numa uma caravela com 30 homens não pode impor a sua autoridade uh, sobre centenas ninguém uh, pessoas. exatamente e portanto era sempre uma, era uma capacidade de negociação depois quando avançam mais para o sul apanham zonas desérticas semiáridas como é uma boa parte da costa da, da atual Namíbia e portanto mas o, a questão fundamental é que Dom João é, é que enquanto no tempo de Dom Afonso V em que havia um objetivo de avançar em todas as direções mas não havia um ob mas não havia um plano de chegar a um sítio determinado. A exploração foi sendo feita metodicamente passo a passo e a distância ainda era relativamente curta. Quando se então entende no condão João II que se quer encontrar uma passagem, os, as caravelas deixam de andar a ver rio a rio, povo a povo, o que é que é o que é o escrutinar, inclusive, o fazer uns negócios e vão à procura, vão à procura, vão vão ao longo da costa. E quando encontram, e quando encontram uma passagem, em 1488 a notícia chega a Portugal, em 1489 Digamos que o rei, num certo sentido, tinha a porta aberta para uh, mandar uma, uma, uma expedição à Índia. Só que não o faz porque, embora já conheça a porta, ou seja, já tem, já tem o local pronto onde tem que passar... Mas, também tudo isso era segredo, ou seja, ele sabia, mas não era sim, mas, corrente... Sim. Não, exatamente, no... é segredo. Se nós estamos na época da política de sigilo, eu poderei voltar a essa questão, que é uma das grandes polémicas que existe para este período, eu poderei voltar a ela. Mas só para terminar, primeiro, este, este outro raciocínio, só dizer que quando se encontra a porta, sabe-se qual é a porta, mas através de um caminho complexo. Porque o sistema de ventos, o sistema de ventos do Atlântico Sul, eh, não permitia uma navegação com ventos favoráveis ao longo da costa africana. Ou seja, tinha, que, passagem... tinha que chegar ao Brasil, quase lá. Exatamente, está. Tinha, que, tinha que se entrar pelo Oceano Atlântico adentro e isso, portanto, e essa exploração do Oceano Atlântico para confirmar por onde, é, onde é que sopravam ventos regulares. Uh, constantes ao longo do ano em direção a sul, uh, foi exigiu mais dois, três anos de, de viagens e de exploração, explorações que não estão registadas uh, nas crónicas, mas que estão registadas na própria viagem do Gama, ou seja, quando o Gama chega uh, abaixo de Cabo Verde flete para a direita, flete, portanto, vira, para o, vira para, para o Ocidente, em vez de virar para o Oriente, o que significa que ele sabe vai com navios, não vai com caravelas, vai com navios, vai com naus, de pano redondo, que são navios que só funcionam, sabendo que se tem sistematicamente ou predominantemente ventos favoráveis e, portanto, Vasco da Gama sabia o que ia, e isso é o resultado desse, dessa outra, desse realismo de Dom João II, que pelo facto de ter descoberto a porta sabia que nem faltava o caminho e, portanto, consumiu dois, três, quatro anos do seu reinado a encontrar esse caminho quando encontrou o caminho, estava doente, morreu. Uh, foi, foi, realista foi realista e a, realista e foi e a... É porque o <laughs> João II é um dos reis que governa menos tempo, ele morreu com 40 anos, governou 14. E tendo governado 14 anos foi um dos reis que governou uh, na longa duração, ou seja, apostando em, com objetivos uh, calculados e preparados. Portanto, no, como não era um rei imediatista, uh, teve, enfim, teve esta dupla infelicidade. Se calhar é por causa disso que ele é famoso e, muito, e há pessoas que o consideram o melhor, sim, o mais importante estadista, o príncipe perfeito, não é? Eu, eu não tenho por esse por entendimento por... de ser o príncipe perfeito, como foi por... conversado. Mas, isso... Mas é das mortes, quem morre cedo tem sempre essa, <laughs> tem essa, sorte. Se, tem <laughs> essa sorte de ficar sempre lendário porque, nunca, porque não se viu o que é que ele faria de. Depois, não é? Isso Sim, mas, nos mas dias. provou pelo menos que tinha aquela Exatamente, visão. ele tem não um é? rasgo, ele tem um rasgo, indiscutivelmente tem rasgo, tem visão, a única coisa que fica por saber é se se ele tem vivido mais 10, 20 anos se perante as condições depois que encontrou na Índia, se teria sido capaz de fazer algo diferente daquilo que fez Dom Manuel I ou se era mesmo aquilo que era, era a política real então, de Dom João I? Já agora, aqui um parênteses. Quando diz que não partilha desse entusiasmo que sim. lhe parece excessivo Exatamente. em torno dessa figura de sim, Dom, Dom João II, João, o, o grande rei estadista, sim. o nosso salvador, etc., Exatamente. é por causa daquele perfil pessoal, dele de ser um rei paranoico? E de... um, pouco, um pouco por aí, porque acho que, não é? Sobretudo porque o legado de Dom João II na história de Portugal é. Muito mais curto do que o legado de outros reis governaram mais tempo, é verdade, mas governaram, fizeram mais coisas. Dom João II, apesar de tudo, não é o reformista que o país precisava naquela altura. Dom João II deixou as reformas todas por fazer. Uh, Tais como? É uma, uh, a reforma dos, uh, dos forais, que Dom Manuel I vai fazer sistematicamente em, em, num quarto século. O que é a reforma dos forais? Então, é, uma, é uma reforma que foi empreendida por Dom Manuel I assim que subiu ao trono, uh, de criar uma comissão que funcionou, diga-se passagem, o que é raro em Portugal. Uma comissão que funcionou sistematicamente. <laughs> diz a história, diz a história é? Diz a história, não Infelizmente, diz-nos a experiência dos nossos filhos. Mas esta comissão foi nomeada, uh, funcionou durante 25 anos a FIU e durante 25 anos os, os membros da comissão andaram pelo país fora, visitaram 600 conselhos, que eram os que havia, não, cerca de 600 conselhos que havia no tempo, uh, recolheram as cartas de foral dadas pelos diferentes reis desde o Dom Afonso Henriques ou até antes, algumas ainda do condado portucalense, até as que tivessem sido dadas já no século XIV ou eventualmente ano no século XV, e tentaram todas uniformizá-las porque essas cartas de foral, cada uma, tinha sido feita num certo tempo, uh, relacionadas com um certo tipo de moeda, com um certo tipo de lógicas que se foram alterando ao longo dos séculos então, mas e que não apresentou uniformizar. Gerou o quê? Uh... Gerou uma um modelo administrativo para os conselhos uniforme, uh, que hoje é hoje a avaliação é, é polémica. Ou seja, há quem acha que foram restringidas as liberdades às populações, mas, mas o objetivo do REI não era dar as liberdades às populações. O objetivo do REI era uniformizar o sistema administrativo e o sistema fiscal. E isso conseguiu. No final, primeiro, uniformizou as pesas e medidas, reformou o sistema de assistência. Reformou o modelo das comarcas, reorganizou as comarcas, refez várias cidades do país e é verdade que governou um pouco mais de tempo, em vez de governar 14 anos, governou 26. Mas a verdade é que boa parte destas medidas que eu posso enumerar para Dom Manuel I foram começadas no início do seu reinado. Portanto, independentemente do tempo que ele iria governar, então, ele isso, arrancou com isso elas. para dizer que, não, que Dom João II não foi tão reformista como Não podia foi, ter por isso, simplesmente. Não, não foi reformista. Dom João II é um homem da luta política contra as grandes casas senhoriais que ele não foi nunca capaz de com quem ele nunca se relacionou pessoalmente bem o duque Por de Bragança isso é e o duque, que assassinou de Viseu, o duque de Bragança é isso? e fez, fez e fez e fez e fez escutar o duque fez escutar o duque de Bragança e assassinou pessoalmente o duque de Viseu Uh, por isso é que, do reinado dele, o que nós podemos ter como grande façanha é, de facto, a descoberta do caminho Marítimo para a Índia. E o ter. A descoberta, quer dizer, a preparação. Uh, para... Sim, mas, mas pode-se dizer que, é, que, que se deve a ele, porque o, o que é feito depois no tempo do Manuel I com o vasta gama é a execução, é, conf... é a confirmação do que estava, o que estava preparado. Portanto, deve-se ao Dom João II, indiscutivelmente, toda, toda, toda a a descoberta do caminho marítimo para a Índia deve só dominar o primeiro. A descoberta não a passagem do cabo uh, uh, mas a descoberta do de caminho gosto. a descoberta do caminho quer dizer de é ele parte. porque na verdade é ele que traz o caminho embora ele traça o caminho o Atlântico porque, mas, na verdade mas ainda falta a outra parte é? é e a outra parte que, que é uma das coisas que muitas vezes se fala é que essa parte também já era sabida em função das viagens das célebres viagens do Pedro da Covilhã que terá mandado, eventualmente, algumas notícias para Portugal depois das suas deambulações pelo Índico, mas se as mandou, uh, ou se perderam pelo caminho... Mas como é que ele chegou ao Índico? Foi mandado, porque o Dom João, além além, João II, além de preparar, de ordenar a exploração do Oceano Atlântico, enviou espiões uh, à Ásia. Mas por terra, é isso? Por terra, até pelo Mediterrâneo, depois andar por terra, e o, eram dois, o Afonso de Paiva e o Pedro da Covilhã, um destinado à Etiópia, outro destinado à Índia, o da Etiópia, Afonso de Paiva, morreu pelo caminho, uh, Afonso Pedro da Covilhã terá feito um périplo pelo Oceano Índico, Uh, e depois uh, do mand Cairo mandou notícias para Portugal e tentou chegar ao preste João e de facto, quando os portugueses 30 anos depois chegam à Etiópia, encontram lá um velhinho Pedro da Covilhã que conseguiu lá chegar e já não deixaram sair de lá. Uh, e é por aí que depois nós temos a história do Pedro e não, volta, não chega a voltar a Portugal? Não, e depois morreu, morreu, morreu lá na, na Etiópia. Etiópia. Uh, e, essas, e é ele que nos conta, é ele que conta depois que, que tinha, tinha enviado mensagens. A verdade é que os portugueses, o Vastagama, Gama entra no Oceano Índico ignorando o sistema das monções, os ventos das monções. Ora, se ignorava os ventos das monções, se ignorava o tipo de prendas diplomáticas que se devia dar aos potentados asiáticos, nomeadamente aos indianos. O, o Vastagama, da Gama é uma primeira viagem desse ponto de vista diplomático é um desastre porque ele não vai preparado. Para dar as prendas que, que Engana-se a isso? Dá as prendas erradas? Leva prendas ajustadas aos mercados africanos e não, e não aos luxuosos mercados asiáticos. Nenhuma... Não tem interesse em nenhum. Panos, mel e coisas género que não eram funcionais, mas enfim, o Samurim, apesar de tudo, não, não cortou, enfim, aceitou a, a recepção, recebeu o vasta Sobrinho gama. de calicute, De Calicut. De Calicut. recebeu o vasta gama, mas foi uma, foi uma, uma viagem meramente de, de preparação. O vasta gama pôde carregar as naus com pimenta, de qualquer maneira. Mas é a viagem depois do Pedro Alves Cabral que vai consolidar a relação não com Calicute, porque por Calicute é associada... Pedro Alves Cabral? Pedro Alves Cabral, que é o segundo, viajante, é o segundo capitão a chegar, a chegar à Índia em 1500. exatamente. Pronto, depois de passar pelo Brasil. Fica, pronto, é, Depois de ter estado no Brasil. Exatamente, exatamente. Nós associamos mais o Pedro Alves Cabral à, à, à descoberta do Brasil, porque de facto é ele quem descobre oficialmente o Brasil. também abriu portas na Índia. É isso? Mas é ele que é o segundo comandante, é ele que percebe que a Índia de facto não é maioritariamente cristã, é ele que perante... Uh, a resistência de Calicut, associada aos mercadores muçulmanos de, do, do Mar Vermelho, vai estabelecer a aliança duradoura de mais de um século com o rei de Cochim. Então, estrategicamente, se falarmos na, na, na relação diplomática de Portugal no Oriente, mais depressa se deve a uma personagem como Pedro Alves Cabral do que a um personagem como o Gama, nesse caso foi foi, assim, foi o primeiro não é sim, mas o o da Gama ganhou Fama Mundial de facto mesmo na Ásia há historiadores que falam se tivermos um livros sobre a história do Oceano Índico, fala-se não era gâmica e não numa era cabralina não é porque o Gama é quem abre é o Gama primeiro que chega e o Gama só o Gama tem tem essa o Gama tem essa é um dos nossos heróis nacionais indiscutivelmente mas por isso porque foi um correto executor da vontade régia seja da Dom, Dom João II seja Combinada aqui com o Dom Manuel I. Sabe que numa viagem a essa zona que tive a oportunidade de fazer, aliás, como jornalista, por exemplo, no Sultanato de Oman, desvalorizam um pouco o papel do Vasta ou melhor, valorizam mais o papel dos pilotos Sim. locais, que eram muçulmanos, e que terão sido esses pilotos que ajudaram. Sim. Eu já passei o... por isso, se já, já, passei, passei, também... já passei por isso no Universidade um puxava um asas à sua dele, sabinha, não é? Não, vamos lá ver o que é que se passa aí. Em que universidade aí? é que ouviu? Na Universidade de Nova Delhi. Universidade Nova... Delhi University é, também contava dar assim. O Vasta Gama também... apenas digamos, usurpou dos conhecimentos do, isso, dos pilotos Claro. Locais. Mas isso é verdade. Quer dizer, é verdade. Mas não, não, isso não desmerece o Vasta Gama. Ou seja, o que acontece é o Vasta Gama faz a sua viagem no Oceano Atlântico de acordo com todos os, todas as informações que os seus antecessores tinham recolhido por todo o oceano. E faz uma viagem certinha até o Cabo da Boa Esperança e depois avançando... então, A utilização de pilotos fazia parte do jogo, em suma. Claro, é isso. Repare, então, a questão é, de facto, nós chegamos ao Oceano Único sem conhecer as condições do Oceano Índico e, portanto, subimos a costa oriental africana até Mombasa e Melinde, e é quando chega a Melinde, que se tem que atravessar o Oceano e que se contrata, naturalmente, pilotos locais que nos levem que nos levem até lá. Pois já sabiam onde eu. Enfim, uh, um, isso é, uh, se quisermos também a pequena história, que como é mas que Mas deixa-me só dizer uma coisa, isso, isso, mas isto tem um, tem um traço que eu acho que é importante. E é, esse, é porque a história a história da 30, 40, da 100 anos atrás, era uma história triunfalista. Fosse parte a parte, não é? A historiografia, a história foi sempre olhada como os maneira, heróis, de justificar, uh... de maneira de justificar os nossos, as nossas coisas boas, para aí, a nossa identidade serve para isso, mas não tem que ser só isso. Uh, e nós hoje em dia estamos mais a, o que nós nós percebemos é que se há característica importante uh, em todo o processo da expansão portuguesa e nem pode ser outro tendo em conta a nossa dimensão é a capacidade de negociação. E a capacidade de negociação é, é ela que afirma a capacidade de Portugal e depois dos outros europeus de se instalarem nos outros continentes, porque não é só no caso de Portugal, aqui posso abrir um parênteses, não se pensa que os espanhóis, os castelhanos, teriam se instalado no México sem, sem ter uh, populações locais que os acolhessem. Não eram os 300 soldados do Cortés sozinhos que conquistavam o Império Azteca. Como não se pode pensar que uh, os ingleses que inauguraram as primeiras, as primeiras colónias uh, no que é hoje a Virgínia e na, na, na Carolina, uh, nos Estados Unidos da América, que teriam sobrevivido lá se os, índios não, se os índios não quisessem. Se os índios não quisessem, tinham-nos matado a todos, todos os anos. Não havia hipótese. Quer dizer, numa fase inicial em que a Europa não tem capacidade de fazer um desembarque de milhares de homens de uma só vez, uh, os europeus e os primeiros portugueses tinham, negociar tinham que negociar e foi sempre com base em, na exploração até das rivalidades locais uh, que conseguiram uh, adaptar-se. Lá está porque é que Portugal vai conseguir fixar-se na Índia porque o rei de Cochin que é a rival do de Calicut inclusive é pela venda das especiarias à Europa vê que os portugueses são um aliado potencial para conseguir dar a volta a uma rivalidade e a um bloqueio em, e quebrar a hegemonia de Calicute. Da mesma maneira que uh, o exército português que vai conquistar a paulatinamente o Brasil, mais de 70% desse exército são índios, não, não são portugueses. Uh, índios aliados dos portugueses que combatiam com os portugueses os seus índios inimigos. Não, quer dizer, aquilo que a, a visão politicamente correta, chamemos assim, da história uh, apresenta é as populações locais como vítimas são, de, não da não sua não ingenuidade, são, vá. Não, não, mas isso não foram Não houve não, um não não tanta de ingenuidade assim. Não, é, é, é bom perceber que nós, europeus, encontramos os grandes vencedores locais. Não é? Nós não nos demos, com, nós não nos demos com, os, com os ingênuos, nós demos com os grandes vencedores locais e derrotámos-los. Quer dizer, derrotámos-los uh, na maior parte dos casos. Mas, ou então aliamos eles e, ainda e ajudamos a submeter os seus rivais. Mas a, a ideia de que o mundo era um Eldorado e que foram os europeus que o, que, que o estragaram não faz sentido nenhum. Basta pensar que os índios da América do Sul eram antropófagos. Mas, se isso é um Eldorado, eu vou até ali e já venho. Pronto, havia escravatura também, no caso da África. Havia por todo lado, sim, havia por todo lado. Por invento, todo lado. Nós não inventa, os europeus aí não inventam grande coisa. Inventam o colonialismo, num certo sentido, mas não inventam nada de extraordinário. É, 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 Falou-se dos escravos, é um assunto que se poderá falar eventualmente mais, mas os escravos é um dos casos exemplares. Uh, os portugueses e depois os castelhanos e depois franceses e ingleses vão, fazer, vão provocar um dos maiores êxodos de, de, da humanidade que é a, a passagem de milhões, de milhões de africanos da África para a América com, com o resultado inclusive de ter mudado a própria face da América. A América não viu um negro e hoje, em muitos países da América, a negritude é, uma das, é um dos elementos identitários. Não se, não se concebe um Estados Unidos da América do Norte sem, sem, sem a sua parte dos afro-americanos, como não se concebe um Brasil sem o sem-mestiço, sem, sem o mulato. Um uhum. Portanto, faz parte hoje da identidade da América. Mas é bom... É, há muitas vezes a ideia, eu lembro até já visto em filmes, de que os europeus chegam à costa africana e com, com redes, ou seja, como for, começam, a caçar, começam a caçar africanos. É, é ridículo essa imagem. Porque os europeus não passavam da praia sem serem todos mortos. E portanto, os europeus o que fizeram foi negociar com os chefes africanos que tinham presos de guerra e uh, que lhes compravam os presos que os chefes africanos queriam vender. E é uma das coisas que vale a pena notar. E já havia escravatura mesmo claro, em África, não exatamente, é? Exatamente, escravatura. Outra coisa é que parte desta gente que depois é levada como cativa para a América são os restos da guerra, são aqueles que se não fossem cativados eram executados. E é importante perceber que os chefes africanos vendem muitos homens e poucas mulheres, o que significa, que é outra das lendas negras deste processo, que a capacidade reprodutora dos africanos ficou em África. Porque as mulheres e os africanos não eram parvos, sabiam que se, se vendessem muitas mulheres, os portugueses ou os, os espanhóis depois podiam deixar de querer comprar porque eles próprios tinham a sua própria produção. Porque produziam -se, tinham que manter a uh, máquina e porque eles próprios é, que, é porque é uma coisa que é importante esquecer: em África, o chefe vencedor gosta de, uh, ter, de, de, de cobrir gostava. todas as gostava de cobrir todas as mulheres uh, que capturava, que davam filhos da sua própria etnia não da etnia das mulheres. E portanto era uma maneira de controlar e de aumentar o seu próprio, o seu próprio poder pessoal. Portanto, havia razões, falar, culturais e políticas. De... Sim, portanto, os, os europeus exploraram isso, exploraram isso. Uh, exploraram isso, mas não inventaram nada. E sobretudo, e, sobretudo por exemplo, uma das coisas que costumamos dizer também é que pode-se olhar para o castelo São Jorge da Mina como uma primeira peça do colonialismo. Onde, tá? onde fica o castelo São Jorge uh, da Mina? Fica na atual Gana, mas era, uma, imagino-se, um castelo com 60 gatos pingados, porque não tem outro nome, no meio de milhões, de, dezenas de milhares de africanos, não é peça colonial nenhuma. É um entreposto em que aqueles 60 homens... Era alianças que conseguiam criar e... E essa, e essa fortaleza não é destinada a combater nem a colonizar a África, é destinada a proteger o comércio do ouro dos europeus rivais, porque do, a ameaça era do mar. É isso? Claro, porque repare, o que é que uma guarnição com 100 homens faz -se 5 mil, 6 mil africanos, mesmo só com lanças, os atacarem? Não faz nada. É, são, são massacrados em menos de uma hora. Aí, é, negocia. É, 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 eu, negocia eu, mas portanto eu... essa fortaleza não é para não é para atacar. A fortaleza não é para colonizar. É para se defender. A fortaleza é para defender do mar. Do mar. Uh, falou há pouco da política do sigilo, uhum, que sim. teria sido importante é, é um... nessa altura, importante. porque falamos de descobertas que depois são narradas. Uh, de resto, há um pouco a ideia de que, se calhar, até foram feitas outras descobertas, sim, sempre... que, mas, e, e, mas depois, como foram mantidas em sigilo, depois não, não aproveitaram Exato. a quem as descobriu, digamos assim. Embora, pois, embora isso não. Fala-se até da hipótese de termos chegado à América, do, da América Norte. do Norte antes de, antes de Castela ou antes dos ingleses. porque... Corte Real, salvo erro. os é? Corte Reais sabe-se que chegaram mesmo, mas antes disso, ainda mais cedo. Agora, o sigilo tem várias fases. Na fase inicial não há política de sigilo nenhuma. No tempo do Infante Henrique é ao contrário, é propaganda. Faz propaganda porque sabe que os outros não podem lá chegar e é para legitimar. A propaganda serve de legitimação. Ou seja, nós temos que anunciar. Em primeiro temos que anunciar. Nós já fomos lá. Vocês não conseguem, mas nós já lá fomos e agora precisamos que a Santa Sé que é o... Reconheça. Reconheça. E isso é conseguido em 1455. Daí para a frente é a altura... lá, lá é o quê? Já fomos lá onde? Nessa para lá do altura. Cabo Jador, para, para ah. a Guiné, a Guiné, ou que é o Angola, para, para o interior do Oceano Atlântico. E, e por consequência é nosso? É isso? É, nosso, é já é... proclamámos, nós já proclamamos desde 1443, isso, falámos nisso a semana passada, e agora é Santa Sé também reconhece. A partir do momento, anos 70, em que os outros europeus, castelhanos, ingleses, franceses, lá. começam a ter capacidade de lá chegar... Então vamos começar a, a controlar a informação para que eles cheguem com mais dificuldade. E isso, há, há leis, há, há uma lei, por exemplo, do Dom Manuel I, há um, um do Dom Manuel I que diz a partir de agora já se pode publicitar uh, a linha de costa da África até o Congo. Que Quer dizer que foi que a antes, antes, pois? Antes, antes, antes não se podia. Uh, e o caso mais notável para isto é uh, o mapa de Cantino. O mapa de Cantino é um planisfério, é o, primeiro, é o planisfério mais antigo da história da cartografia que se conhece, foi feito no final de 1502. Está em Ferrara, porque foi. Porque é que está em Ferrara? E porque é que é mapa de Cantino? O mapa foi feito por um cartógrafo português, mas chama-se de Cantino, que é o nome do espião que o comprou no Mercado Negro de Lisboa para dar ao Duque de Ferrara. E, portanto, se, um, se o Duque de Ferrara tem que mandar um espião comprar um mapa em Lisboa, é porque os mapas não estão à venda, é porque, é porque a informação é uma informação sigilosa. Este sigilo depois passou não é? o sigilo é uma das imagens de marca, essencialmente, o tempo de Dom João II. E, mas por causa do seu feito paranoico não era mesmo não, aí, porque era aí, do interesse... Não, é, é, uma, é, uma é uma boa política de Estado, quer dizer, aí é para tentar uh, limitar uh, a capacidade a dos rivais de acederem às mesmas regiões. Ora bem, uh, uh, falamos... Deixa-me deixa só dizer algo que tem piada. Esta política, apesar de tudo, durou mais algum tempo, porque, por exemplo, nós temos o caso, depois para o século XVI, de um grande cartógrafo português que, por volta dos anos 30, uh, do século XVI, se transfere para a França. E nos 20 anos seguintes ele continuou a fazer sempre os mesmos mapas. E nunca foi capaz de se atualizar com aquilo que se continuava a ter em Lisboa. Ou seja? Ou seja, o mapa, o mapa em Lisboa, 30 para de 1530, a 1550... 15, havia 50. massa crítica cá. E, <laughs> informação, e a informação que chega a Lisboa continua a ser filtrada e vai muito pouca para fora. E, portanto, o português transfuga, que abandona o país, abandona ao mesmo isolado. tempo a informação a privilegiada. Fontes, e, portanto, continua a fazer o mesmo tipo de mapa que fazia quando estava em Portugal durante 20 anos, embora o mapa aqui em Portugal evolua extraordinariamente. O que é uma prova que mesmo até a meados do século XVI continuava Enquanto não haver uma contenção da informação, a informação foi muito contida em nosso benefício, evidentemente. Não havia outros cartógrafos de, de, de qualidade na Europa? É, é, de portanto, era uma quali... especialidade não, portuguesa? Era isso? Não é, não é, não é questão de é eles serem bons ou maus, era é de terem boa ou má informação. Hoje o senhor é má informação. Ou seja, quem tem informação privilegiada somos nós. E durante porque algum andamos tempo, no mar. Porque... porque estamos lá. Nós é que vamos lá. Exatamente. Ora bem, depois, porque falou disse aí, isto tudo vem a propósito de dizer que Dom João II não fez assim tantas reformas, sim, falou sim. nas reformas sim. dos forais, e ia falar de mais um ou outro exemplo. Não, quer dizer, daquilo não que dizer, ele é o não fez. Não, não Esse é o melhor exemplo, porque, o Dom João, porque a reforma dos forais era pedida pelos povos no tempo de do Dom Afonso V, inclusive, e o Dom João II, com sua a trona, diz que sim, senhor, vai fazer a reforma, mas dá três anos às populações para lhe mandarem os forais antigos. Ora, num país da nossa dimensão, dizer que tem três anos para me demandar não um furado, deixem lá, está aí sossegado que eu não estou para aí. Pois, claro. E, portanto, é um sinal de que não está Enquanto que o Dom Manuel I, em poucos meses depois de subir ao trono, já tem a Comissão a funcionar. Ora bem, uh, chamou ao reinado de Dom Manuel uh, um reinado... De... Deslumbrado, ou falou deslumbrado. no deslumbramento, deslumbramento manuelino. O que é este deslumbramento? É, eu, eu, Não mas... era realista, era deslumbrado? Não, é realista, é realista, mas agora o, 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 eu gosto muito dessa expressão, uso-a nas minhas aulas. Eu acho que à altura os, os alunos brincavam comigo quando queriam brincar com deslumbramento? comigo. Deslumbramento? Era o deslumbramento, ou o deslumbrado, porque era, tinha a ver. Era, era, chegou a ser a minha alcunha, provavelmente, na, na universidade, porque era uma coisa que marcava muito, era uma palavra <laughs> que, que, que os impressionava e eu insistia muito nela. Uh, o que é que se passa? O Dom Manuel I é um rei realista. Num certo sentido, ou seja, ele sabe com o que é que está a trabalhar. Mas é um rei que tem duas, tem duas características importantes. Por um lado, é místico, muito mais que o Dom João II. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que, é que acredita que é um predestinado. O que também se compreende. Isso não é que... religião, simplesmente? Exato... Sim, mas misticismo tem a ver com a religião, também, precisamente. Sim, exatamente, não é? É exatamente, a ideia de que ele podia vir a ser uma espécie de quase salvador do mundo, podia ser o Fufinda, de... que com ele se podia quase completar a história, porque ele estava a... Ele acreditou que podia vir a ser ele que podia recuperar Jerusalém para a cristandade. Enfim, e uma pessoa que nasce como o sexto filho de um duque, portanto, de uma linhagem, de uma linhagem secundária da família real. E que, de repente, vê os irmãos todos morrer Vê o cunhado morrer só com o filho. E que o filho cai do cavalo e que o trono lhe vem parar às mãos. E que, a certa altura, chega a ser, além de rei de Portugal, é herdeiro de Castelo e de Aragão. Tinha que ser eu. Tinha... E mais, e que, além disto tudo o cunhado não só morre e abre-lhe o caminho para o trono, como deixa-lhe uh, como legado rasgar os horizontes. É porque até o final do reinado Dom João II, o que nós temos como consequência geográfica dos descobrimentos é a descoberta da linha de costa africana, e só. E é, com, e é no início do reinado de Dom Manuel I que a isto se acrescenta a descoberta para o ocidente do, da América e do Brasil em particular, no caso português, e a capacidade dos portugueses de chegarem até à China, do outro lado. Ora, um, e portanto, Dom Manuel I é o primeiro rei na história, Falso dos César, dos, dos mongóis, do que se fizer, é o primeiro rei na história que teve oficiais às suas ordens em quatro continentes diferentes e em três oceanos diferentes. Nunca ninguém na história tinha tido antes, por mais poderosos que fossem, não tinham tido este, este poder especial de ter oficiais às ordens em quatro continentes diferentes que cumpriam as ordens El Rei Dom Manuel I tem à sua volta um conjunto de homens impressionados também com estes feitos, porque há um estamos no tempo do Renascimento, em que gregos e romanos são outra vez exaltados. E os portugueses constatam, a partir de Afonso de Alquerque, a partir de 1503, 1405, que eles portugueses estão a fazer conquistas militares e façanhas militares, de, indiscutivelmente de qualidade, onde nem romanos nem gregos tinham chegado. E, portanto, esta... e isto é uma coisa que se começa a dizer. vai depois Mais do que Roma, mais do, mais do que Atenas. Nós, nós chegámos mais longe, nós ganhámos mais longe. E isto. Eram convencidos os deslumbrou... portugueses na altura, é isso completamente quando, fala... quando fala do deslumbramento, sim. é autodeslumbramento. Também. É vaidade também. é isso. Há uma vaidade é, de é... manuelina. Não é só <laughs> é manuelina. Há uma, há uma frase muito interessante. Nós, um pouco antes, em 1450, 50, 51, por aí, estou a dizer de cor, não sei a data exata. Mas nós conseguimos casar a nossa infanta a Dona Leonor com o Imperador Frederico III do Sacro Império. E esse casamento fez-se em Roma. E o chefe da comitiva, que é, um, é o futuro Conde de Abrantes, que vai, é um dos chefes da comitiva que vai levar a infanta a Roma para casar com o Imperador e para se tornar Imperatriz, chega a um ponto e diz: ah, estes e estes italianos comprados connosco não são nada. Ou seja, nós que temos esta, esta apagada e vil tristeza em que nós nos olhamos desde meados do século XVI, é uma coisa que provavelmente não viríamos a falar, na altura, nada. Tinha, quando nós fazemos os descobrimentos, somos ao contrário. Somos Arrogantes, convencidos. convencidos. Uh, com, eu diria outra coisa ainda: confiantes. Somos, somos pessoas confiantes, eu pessoas lembra, que acreditam. Lembra-me de eu, ver um relato de um holandês. Que nos retratava como hoje, se calhar, retratamos os alemães. É verdade, e é isso. Os têm mania e exatamente. sabem tudo. E... E, mas conseguiam, mas, mas, mas tinham uma mania que se justificava porque foram eles que abriram caminhos para o mundo, são Sim. eles os primeiros europeus a fazer conquistas isso, na Ásia. Isso é especialmente interessante, justamente por causa desse contraste que hum. referiu. Porque hoje temos a noção de que somos, se calhar, excessivamente. Agora temos falta de autoestima. Exato. Nós tínhamos, no século VI, um pouco estamos, de autoestima até estamos a mais. Estamos muito em baixo. Estupidamente. Estamos é, a pagar, se calhar, pagar, essa, essa, essa ambição. Excessiva. Não sei se não a pagar. Mas... Uh, sim, não, não é pagar nada. Vamos dar um exemplo. Pronto, dar um é um exemplo, contraste, sim. pelo menos. Uh, para o século XVI, um, para ter um exemplo do que é esta capacidade destes homens. Convenço uh, que com certeza, as pessoas não ligam muito, mas a conquista de Malaca em 1511 é a operação militar mais arriscada da história até aquele momento. Ou seja. O que é que quer dizer com isto? Uh, já tinha havido operações malucas, já tinha havido pressões de risco, operações de comando, essas coisas todas, mas os, todos os grandes exércitos imperiais antigos uh, eram exércitos imperiais de, com forças, sobretudo terrestres, e consequentemente avançavam, como, como acontece, vai acontecer com Alexandre, chega à Índia, aquilo não dá mais, volta para trás, mas tem sempre para onde recuar. A tropa que vai com Fons de que até Malaca não tem para onde recuar porque o vento mudou, e portanto não tem sequer para onde fugir, portanto, está, e está a trabalhar sabendo que não tem reforços durante mais de um ano. Portanto, ou, ou matam ou morrem. É suicida, é... vá, é uma missão meio. É uma missão arriscada, é temerária. Não vou dizer que é suicida, porque eu não, não vou ao caso, mas é temerária e exige uma capacidade daquele grupo. De... Então e foi isso ao caso, porque? Parece... Não é o caso para insistir neste. Porque, quer dizer, no deslumbramento, porque quem consegue fazer uma operação militar desta, desta de temeridade é porque está com, com sucesso e que, mas, e que ganha, e que não. E que não já tinha havido coisas parecidas, mas que davam mal, e que consegue conquistar uma cidade tão longe como Malaca. Com conta um gente, isto tem que entusiasmar as pessoas inevitavelmente, quer dizer, também. Acho que é compreensível que tenha entusiasmado as pessoas. Uh, e então, deslumbramento, vamos lá ver. Deslumbramento é estamos é a falar começo... de uma, um estado mental. Sim, é Portanto... porque o começo é, repare, é que quando chegam aqui as espécies é quando Lisboa se torna uma, uma cidade cosmopolita. É quando Dom Manuel I, é o primeiro homem, é o primeiro rei da Europa cosmopolita de toda a por, história, por causa dos que vêm. Tudo o que há chega, tudo o que há chega, reparo, o Dom Manuel I é o mas primeiro, mas vem também da Europa. Não, mas bem, não. Nós, do do oceano, do oceano. De todo o oceano, bem, vem da América, vem da África, vem da Ásia. Dom Manuel I é um rei europeu que tem cinco elefantes. Dom Manuel I é o primeiro rei na história da Europa que viu um rinoceronte. E estas coisas, estas coisas as pessoas percebem, que têm coisas que nunca ninguém teve, que nunca ninguém viu, e que eu tenho e que eu posso mostrar aos outros. Sou eu que mostro aos outros, não são os outros que mostram a mim. E, portanto, Portugal, embora esteja, seja um país periférico, está no centro uh, deste, desta Europa Quanto do Renascimento. Tempo dura essa supremacia, chamamos-lhe assim? Mais do que, dura o mais duro o reinado do Manuel I praticamente, 20 porque anos, é, portanto, 20 portanto 20 anos, particularmente e depois, enfim, uma mesma, porque depois o Dom João III. Quando as coisas mudam radicalmente em vários aspectos. o que acontece mais complicado é o Dom João III não tinha uma boa relação com o pai. E, portanto, quando sobe o trono inesperadamente, o Dom Manuel I morreu numa semana, numa infecção que teve, e portanto morre numa semana, quando o filho tem 19 anos, portanto, não era uma coisa expectável, o Dom Manuel I, até 15 anos, morreu, está bem, depois vem uma infecção, antibióticos e morre. E, portanto, Dom João do III sobe ao trono em 1521, com 19 anos, uh, e vai fazer uma revanche política. Uh, Dom João do tinha má relação com a maior parte dos, dos homens de, próximos do Dom Manuel I, e, portanto, vai afastá-los todos do poder assim que pode e vai colocar homens da sua confiança nesses lugares. O que no caso do Império teve uma. uma um, abriu o Dom João do plena in, in, pela inexperiência provavelmente, e pela raiva uh, dos das elites que se redigladiavam dentro da corte, porque isto termos elites políticas que se odeiam e que dizem mal uns dos outros. Né? É e hoje, também, também é antigo. <laughs> Sim. E o que vai acontecer é que uh, o Dom João do II deixou acontecer uma coisa que não devia ter feito, que é o seguinte: é que a maior parte dos, uh, dos chefes, do, dos governadores e capitães, Uh, ligados ao Dom primeiro que estavam no Império, vão ser não só afastados do poder, como vão ser acusados de corrupção. E abriu uma caixa de Pandora que ainda não se fechou. A ideia de que o enriquecimento era sempre ilícito porque quem é ia para fora. Uh, que é uma ideia errada, injusta. Uh, que é, muito, é muito como estar aqui e ver os outros dar o corpo ao manifesto e dizer que eles não podem enriquecer, mesmo que tenham cumprido as suas ordens todas. Eles estavam no meio onde enriquecer era fácil, e mesmo cumprindo todas as, as leis do rei, etc. E o que vai acontecer é que, por exemplo, o Dom Duarte Menezes, que é o governador da Índia, Vem para Portugal preso, está sete anos no Castelo de São Jorge preso, uh, e a seguir o rei libertou, nunca, nunca, nunca foi acusado de nada, uma acusação, e ao fim de sete anos de estar preso, o rei a libertou e devolveu-lhe a capitania de Tanger. Ora, se o rei confia neste homem, afinal, para mantê-lo como capitão de Tanger, que é uma praça que está na frente contra os muçulmanos, depois, depois das desconfianças todas que teve, mas que nunca acusou, se percebe por aqui que houve aqui uma viradeira política, mas o pior não foi a viradeira política, foi que, de facto, a partir de 1521, com o reinado de João III, por esta maneira trabalhoada e politicamente amarfanhou uh, os... criou esta ideia de que quem vem rico encheu-se ilegalmente de certeza e portanto o império aí tem... este é o primeiro problema é que é internamente começamos a desconfiar uns dos outros e depois o que acontece é outra coisa é que durante o reinado do Manuel I até o reinado de Manuel I portanto, desde o século XV até o reinado de Manuel I praticamente avançámos sem rivais e é a partir do reinado de João III que franceses, ingleses, os castelhanos, de outra maneira, vão se interessar pelos nossos sais do Império e então deixamos de ter apenas que crescer, mas temos também que combater os nossos rivais europeus. E vai começar a haver uma flagelação do Império. Por exemplo, durante o reinado de João III, perdemos mais de 200, 300 navios de comércio para os franceses. O que é visto e a questão é como acontece. O reinado hoje. que durou 30 e poucos anos. De 36, de 21 a 57. É, mas é preciso perceber que há uma coisa aqui: é que cada vez que um, que um. Como acontece hoje. É mesmo, a história. Anda sempre, é sempre. a repetir-se. É, cada vez que um dono de um navio é assaltado pelos franceses, queixa-se o rei. Mas cada vez que o navio passa, diferencia que o rei nem perceba que o navio passou, não é? Porquê? Para não ter que declarar impostos, pelas coisas do costume, porque se eu. Ninguém. Eu nunca vi até hoje, eu nunca vi até hoje, num telejornal, num, num noticiário, um comerciante a dizer: Eu ganhei muito dinheiro este ano. Mas pois. se mas tiver uma. Desp... Ah, este ano foi tão mal, é preciso de ajuda. Pois. Sempre que é mal tem que pedir ajuda, que sempre que é bom, cala-se. E ficam com o lucro todo. Claro. E isto que é de hoje é daquele tempo. E portanto o que acontece é que no momento em que começamos a ter competição com outros rivais que nos atacam e que nos flagelam o império tudo o que é, tudo corre mal é hiper-anunciado é hiper e tudo corre bem acalado, Mas a verdade é que olhando para aquele mas, tempo... Mas no sentido em que cria uma má, uma, um pessimismo? É isso que... Vai criando um pessimismo, porque depois o discurso é o discurso do que estamos a, estamos, estamos a ser... sempre a levar. Estamos a sempre a apanhar, porque só se... Porque, só se, só, é com, é como porque nos... quando corre bem ninguém diz. Certo, é como hoje em dia, está. só darmos, darmos tanta atenção às notícias trágicas e não darmos... In... Só a pobres. Quando, quando a Inês casa ricos. com o Filipe, isto não é notícia. E estão muito felizes, isto não é notícia. Uh, mas só dizer uma coisa. Porque, por exemplo, mas a prova de que isto não era grave, apesar da retórica, é que, apesar de, no reinado, nós não precisaríamos perdermos cerca de 300 navios para os franceses, nunca se organizaram armadas, de, os particulares nunca quiseram, por causa disso, passar a fazer comboios de navios, Continuaram a arriscar sozinhos, cada um por porque, si. Porque apesar de tudo ganhavam. Porque, porque as perdas eram suportáveis e isso é a esperança um sempre... já uh, climático vamos uh, cá ver portanto estamos a falar já do reinado vamos de... dizer que é um momento de grande viragem digas passar já agora que ao mesmo tempo é um momento de grande viragem porque o vamos João é o primeiro rei moderno do império e é o Dom João III Moderno, que guarda esse no, no sentido em que é capaz de usar todo o planeta. Porque o Dom Manuel I, apesar do seu deslumbramento, ainda era um rei medieval. E portanto é um rei que nasceu com um mapa fechado no Mediterrâneo. E portanto os objetivos do Dom Manuel I, mesmo tendo a Índia, era sempre o de volta, fazer a cruzada, era o de bloquear os muçulmanos no Mar Vermelho e no Oceano Índico para podermos atacar dentro do Mediterrâneo. E é Dom João III que larga os objetivos africanos do, do Mediterrâneo e, que e os troca pela construção do Brasil. É porque se é verdade. Que foi Dom Manuel I que o Brasil, quem o, quem o in, começou a inventar foi Dom João III. E esse é o grande legado de Dom João III. É com Dom João III que começamos a passar de um império que é quase só marítimo para um império que começa a ter território. Na Índia, um pouco, e sobretudo no Brasil. E esse é o, grande, é o legado extraordinário de Dom João III, porque esse legado de Dom João III, apesar de, apesar de toda a, a, ter, ter matado a autoestima dos portugueses cria um território que 100 anos depois vai ser o sustentáculo da restauração. Uh, haveremos de ter cá um dos seus colegas Exatamente. que também escreveu este livro, uh, José Damião Rodrigues, uh, que fala justamente dessa, desse Exatamente. império territorial, portanto, porque uh, uh, depois do domínio do mar veio, uh, domínio vieram terra. as terras. Uh, mas uh, estava-me aqui a ocorrer também a questão da Inquisição, porque Sim. muitas vezes fala-se da Inquisição e do papel que ela terá tido. E também no sentido de que, um, por essa altura, aqueles pogromes, os massacres que acontecem na época manuelina e que assustam alguns uh, judeus que uhum. são uh, pessoas capazes, não é? Porque são, são técnicos, são uh, uh, cientistas, uhum. são. Uh, isto, isto tem algum fundamento, ou seja. Uh, eu, o problema religioso acabou por uh, uh, interferir e prejudicar uh, uh, o, o, este deslumbramento, este florescimento uh, manuelino? Creio que não, ou seja, o, este, este, esta intolerância religiosa uh, que vai aflorar de uma maneira com dramática. Com Inquisição, em 1500. Com, com a, inquisição, a Inquisição é mais tarde, mas com todo, todo o processo, porque não é, é, estamos, estamos na emergência do protestantismo que vai criar também outro tipo de intolerâncias entre uns e outros, entre, entre os cristãos, entre si. Vamos ter, de facto, aqui em Portugal, a partir de 1497, a proibição de viver em casa judeus e mouros. Isso teve consequências nefastas, indiscutivelmente, para a própria, para o próprio país. Para o Império, algumas, mas algumas aqui no Atlântico, sobretudo porque há mercadores... O em que sentido? No, no é tal sentido do know-how das pessoas que tinham... Várias, esse... Em vários sentidos, porque a Inquisição, a Inquisição é por depois já ser firmada nos anos 30, vai perseguir os cristãos novos, porque realmente os, os judeus terem passado a cristãos novos não beneficiou em nada ao país... E, e é um grupo que a pouco a pouco vai se afastar do país, vai fugir do país sempre que pode. Mas um grupo, visto é. era importante porque era tinha um conhecimentos, de... tinha... Tinha, dinheiro. tinha dinheiro. Tinha dinheiro, que foi muito capital. Parte foi roubado, parte é-lhes roubado quando eles são capturados e são acusados de hereges, Mas outro fugiu, outro fluiu para, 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 para os sírios onde eles estavam. Uh, a Inquisição em si não prejudica muito o Império porque a Inquisição é uma polícia religiosa interna, ou seja, há uma lenda negra estúpida porque, porque é mal informada. Que gostam, sobretudo na Índia, de usar. Já me fizeram perguntas. Eu já fiz uma vez uma conferência nos Estados Unidos a falar sobre a conquista de Goa e a única pergunta que me fizeram ah, e agora a Inquisição pois baralhou isto tudo? Isso não, não baralhou nada, porque a Inquisição só, só se preocupava com os cristãos. Portanto, não, não há um documento que mostre que a Inquisição prejudicou, perturbou um hindu ou um muçulmano, porque a Inquisição não tem poderes sobre os não cristãos. A Inquisição é uma polícia interna é, da Igreja. Prejudica não é? os judeus e matou não, carradas não, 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 os judeus, não, não é? Não, não aplicou os judeus, prejudicou os cristãos novos. Oh, pronto, isso. Não, mas, não, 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 é isso. Não, mas é que... Não, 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 é. Os novos eram judeus. Calma, não, mas, não, mas é que há uma diferença. É porque na Índia havia muitos outros judeus que não eram cristãos novos porque estavam lá na Índia e que nunca foram afetados pela Inquisição. Os que são afetados são, de facto, os cristãos novos. E isso sim, mas isso, mas isso são, são duas coisas diferentes. Uma coisa é, uh, há uma política do Dom Manuel primeiro que essa é desastrosa de obrigar os judeus a tornarem-se cristãos novos uma parte foge uma parte fica como cristão novo mas sempre a serem uh, atacados a serem maltratados uh, a ideia do Dom Manuel primeiro era que, as, que o grupo se fundisse que eles não se casassem uns com os outros mas com os cristãos velhos mas nenhum deles nem queriam fazer isso e há o tal ao tal, tal massacre aqui em Lisboa em abril na Páscoa de 1506 e esse é muito sintomático, que morreram mais de 2 mil pessoas, é uma das coisas mais hediondas que aconteceu em, em Lisboa, três dias. em três dias, uh, mas sabendo, de toda, os, os testemunhos são, in, são uniformes, de que na rua uh, os, só foram mortos os cristãos novos e, portanto, que numa cidade com mais de 100 mil habitantes, continuava a saber-se quem era o cristão novo e quem era o cristão velho, o que é impressionante. Sabia isso? Onde é que viveu o Cristão Novo? Onde é que... Portanto, não há... O Cornista até diz: Ah, eu vou aqui umas vinganças pessoais. E para concretizar as vinganças pessoais, recorreu-se a marinheiros estrangeiros que estavam, que estavam no porto, porque esse é que não sabiam quem era o Cristão Novo e o Cristão Velho. Porque os portugueses sabiam muito bem quem era o Cristão Novo e o Cristão Velho. E depois a Inquisição, na Índia. Porque o problema na Índia, a queixa não é em relação aos Cristãos Novos, a caixa é em relação aos Hindus. E os Hindus não foram molestados pela Inquisição, porque a Inquisição não tinha poderes para os afetar. Os Cristãos Novos, sim, o que acontece é que quando está o. Evidentemente há muitos Cristãos Novos que foram para a Índia porque na Índia estariam mais tranquilos do que aqui em Portugal, mas a Inquisição é estabelecida, no fim, em volta de 1560 a Inquisição é estabelecida na Índia e persegue-os também lá. Uh, isso uh, de qualquer maneira Mas eu só não percebo é, qual é a lógica de perseguir o judeu cristão novo e não perseguir o judeu judeu porque se percebe o cristão não se percebe o judeu é que, uh, tem que perceber aí que uh, para, tem que perceber aí e, e compreender o tempo de que uh, o problema era que eles tinham oficialmente não era não era uma fobia religiosa é isso é, ou, é... Ou é, não é, um, é uma fobia religiosa no sentido de que que só há uma única maneira de ser cristão. É uma coisa... Porque repara, ah. Porque tanto se ataca o cristão novo como se ataca o protestante. O problema é que aqui em Portugal o alvo, mais... o alvo da Inquisição foi basicamente o cristão novo, porque não há cá protestantes. Mas um protestante apanhado nas malhas da Inquisição sofria o mesmo, era tratado da mesma maneira que um cristão novo, porque o problema é o mesmo, é a heresia. Uh, o que está em causa é, uh, e isso é um fenómeno do, do século XVI, que é o crescimento Tom, da intolerância não, religiosa, Mas não havia antissemitismo? Parte. Não havia. Uh... Se, mas o antissemitismo, estava, o, o antissemitismo é um processo da Europa. É bom não esquecer que, que já no século XIII os judeus tinham sido proibidos de existir em França e na Inglaterra. O último recanto onde eles podiam estar a viver tranquilos era, de facto, na Península Ibérica, América. até os gays católicos uh, de mudarem de opinião. E o Dom Manuel I muda de opinião porque é filho dos gays católicos, que quer-se casar com a filha dos gays católicos que só vem se acabarem os deuses em Portugal. Mas, portanto, há um, há um antissemitismo lavra, uh, la, larvar. larvar porque há um, há um, há um outro há um outro ataque à judiaria de Lisboa no final dos anos 40, no tempo de Dom Afonso V. Eram, mas, isso, mas isso é uma coisa que, mesmo quando chegámos à alemanha Nazi, vamos ver a mesma coisa. São os homens dos negócios, são os homens ricos, e portanto o antissemitismo. Confunde-se, Confunde-se assim. entre uma inveja social e económica que ali fica a licitar. Estes são diferentes, estes além, estes além da inveja. São ricos! São ricos e, e enchem-se à nossa custa, aquelas coisas que se diria. É? Uh... Mas, desculpe só para concretizar, mas uh, a Inquisição, portanto, por isso, pela censura que lhe vem atrás dela, e que é um corte, é um, é um corte no, pensamento, no livre pensamento. A inquisição é de facto um... Um, travão. um travão na evolução da sociedade portuguesa, mas não é um problema grave. Não é um problema complexo do ponto de vista de a expansão portuguesa não teria sido muito diferente sem a inquisição. Não, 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 afeta, marcou, não, não ao ponto, ponto de afetar, a... não é porque se afeta a inteligência, se afeta uh, as ideias, pode afetar depois também o progresso, sim, mas isso, e sim, a competição mas... e sei lá mais o que não A Inquisição só pode ter afetado o Império na, na medida em que o Império está, está ligado ao próprio reino, não é? E aí sim, indiretamente, as ali... digamos assim, indiretamente, mas, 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 mas na concretização do Império na relação, e sobretudo na relação com as populações locais, a Inquisição não tem nada a ver com a relação com os índios, a, a Inquisição não tem nada a ver com a. Dizer, sobretudo isto na, na, na relação, porque hoje em dia aquilo que é mais comum é encontrar pessoas desses países a dizer ah, a Inquisição fez-nos isto não fez nada isso não fez de certeza Quando chegamos ao fim do reinado de Dom João III portanto, ou seja, no, em meados do século XVI uhum. 1550, por aí uhum. uh, o país já não tem aquela preponderância à escala global que tinha em 1500? Que tinha assim meio o país, século o país, o país julgava que não tinha, mas tinha isso é, entramos na fase esquizofrénica da expansão portuguesa uh, porque e que é a é época mais confusa Estamos numa época já de saudosismo. Nos anos 50, estamos claramente numa época de saudosismo. Estamos numa época de saudosismo em relação às grandes conquistas de Alquerque. Mas com quem diz, ah, Dom Manuel é que era bom, é isso? Não, não sim, é que naquele tempo é que estávamos sempre a fazer conquistas, como se o país. Mas o pior. Como se pudesse conquistar o tempo todo. Tudo. Quando, e estamos assim, particularmente porque há essas notícias da flagelação que já estamos a sofrer na navegação oceânica, porque entretanto emergiu também uma grande potência muçulmana que são os turcos otomanos. Que chegam a Egito por causa dos portugueses, mas que depois têm um império enorme e que atacam os portugueses, quer em Marrocos, quer, quer no Oceano Índico. Dom João III abandonou, inteligentemente, quatro fortalezas em Marrocos, mas isto foi tido como uma desgraça nacional. Uma derrota, mas... uma derrota nacional. E, portanto, o país olha-se como um país que está a, a perder, quando, na verdade, é nos anos, entre os anos 50 e os anos 70 que os portugueses. Aumentam a sua, o seu domínio territorial na América e, que, entre outras coisas, fundam cinco cidades que são só São Paulo, o Rio de Janeiro. São Paulo, no, é que, São Paulo que é a primeira cidade no sertão americano, para lá da montanha, a 50 km da costa, o que pode parecer pouco, mas é imenso. Portanto, é uma cidade que é construída no meio dos índios e, portanto, lá está com a tal capacidade de negociação permanente que é preciso ter com os indígenas, portanto, não se conseguia fazer isso. É uma cidade no meio do sertão, que essa é cidade que vai -se servir de ponto de partida para a exploração toda do interior do Brasil. Consegue-se fundar o Rio de Janeiro derrotando os franceses que se tinham instalado na Baía da Guanabara antes dos portugueses, se funda a Luanda... Os franceses? Os franceses, tem o um projeto da França Antártica, sim, mas que foi derrotado, e depois nós não falamos... É que o nosso drama é que nós não falamos destas coisas... É mais derrotamos... idílico! É que nós derrotámos <laughs> os franceses desde os anos 30 até 5... durante 25 anos, nós combatemos ferozmente os franceses, derrotando-os sistematicamente até que eles desistem. Depois têm tentado instalar-se em, em... no Rio de Janeiro. Que ficaram com a guiana francesa. Sim, exatamente. foram para cima, foram, foram para aquilo que nós não queríamos. Exatamente, sim. foram para o nós não queríamos. Uh, que na altura ainda estava do lado, do ponto de vista do tratado dizia, estava do lado castelhano e não do lado português. Uh, fundamos, tanto São Paulo, Rio de Janeiro, Luanda, que ainda hoje é uma cidade importante, calculo, Macau e Nagasaki. Estas cinco cidades são fundadas pelos portugueses neste período em que eles próprios Nagasaki acham... Nagasaki foi, foi fundada, é fundada por pelos Portuguesa. portugueses. Exatamente, em 1570. E, portanto, repare, estamos numa coisa em que conseguimos fundar cidades no Brasil, em Angola, na China e no Japão. Nos e continentes. E nos três continentes, cidades que são pujantes centros comerciais, algumas à custa do combate, seja como é o caso do Rio de Janeiro, como é o caso de Macau, e dizemos estamos decadentes. A verdade não é que, uh, uh, pelo menos mentalmente, estávamos decadentes, Exatamente, porque já estávamos pouco Sim. depois vem a era filipina, que é o cúmulo da decadência, não é o cúmulo não, da... você sabe que isso é, um, isso é um mito que nós hoje, nos últimos 20 anos, tem-se conseguido a pouco e pouco quebrar. Uh, nós, nós, nós construímos, inevitavelmente, no, no pós-restauração, esta ideia do mito da, da, da lenda negra dos filipes, que é associável, de facto, uh, ao, ao, ao para já este uma história, nós somos um país muito diferente desse ponto de vista da maior parte da Europa, e portanto temos uma história linear, muito tranquila, em que só durante um certo tempo todo o território esteve sujeito a um rei estrangeiro, o rei. O rei, os o rei fritos, era filipina. Que é, são estes 60 anos. E portanto, na nossa, na, nossa, na nossa concepção do tempo, isso é um processo único e, portanto, em aspas, traumático. Que apesar de tudo e, e que é associável a, a algumas derrotas graves do ponto de vista militar, uh, porque a seguir à perda, à derrota da invencível armada nas costas inglesas em 1588. De facto, uh, nós perdemos a Ismia naval porque, porque, porque e perdemos o que, é que uma, o que é que uma coisa tinha a ver com outra? Porque ganha o Inglaterra passa a Inglaterra a e a Holanda passam a derrotar-nos sistematicamente no mar. Mas apesar, mas é enquanto a Inglaterra e a mas Holanda... Mas quem, quem, quem continha os ingleses eram os espanhóis, é isso? Não, não era outra coisa mais, mais complicada. Uh, o problema é que nós, os, os ingleses e os holandeses eram os nossos aliados tradicionais. E portanto, até 1580, ingleses e holandeses nunca lhes passou pela cabeça ir ao Oceano Índico. Uh, nem, nem sequer ao Brasil. Uh, negociavam em Lisboa que queriam vindo da América e vindo da E, vindo e a gente da... trazia. E nós trazíamos e respeitavam de tal maneira nos respeitavam, que uh, nos anos 60, 70 do século XVI quando ainda não se adivinha vai acontecer Alcácer-Quibira e que vai haver a extinção da dinastia de Aviz, os ingleses que querem chegar à Ásia andam à procura de uma passagem do noroeste ou do nordeste para não afrontarem os portugueses no sul. E, portanto, querem ir à Ásia, mas não querem ir pela, pelo... Mas reconhecem o monopólio português da Cota do Cabo. Uh, o que acontece em 1580 é que, de repente, os nossos aliados tradicionais passam a ser os nossos inimigos mortais. Não por causa de nós portugueses, mas porque são os inimigos mortais dos filipos. De Espanha. A Holanda está na guerra da independência contra, contra a Espanha e a Inglaterra de Isabela Católica, da de Isabel, Isabel, Isabel I de Inglaterra vai ser um dos grandes rivais de, de, de Filipe de II de Espanha. E, consequentemente, os é Filipe que começa por bloquear Lisboa aos mercadores holandeses, então quando bloqueia Lisboa, eles vão à fonte e vão à Ásia. E, portanto, desse ponto de vista, indiscutivelmente, que uh, os 60 anos da Monarquia Filipina são associáveis... Há decadência do Estado da Índia, mas não há decadência do Império. Porque, e isso é uma das coisas que nós no livro procuramos e insistimos muito, é que o Império não é de um continente ou do outro. E, portanto, o que acontece é que, na mesma altura em que, indiscutivelmente, a nossa capacidade de intervir na Ásia e de comunicar com a Ásia é duramente afetada, é quando o Brasil cresce. É quando o Brasil se estende até o Amazonas. É quando nós lutamos franceses no Maranhão, os franceses na, na, na boca do Amazonas, e o território cresce. Isso não era Filipina? Não é era Filipina. E, portanto... O que acontece mas é que ao longo... nós, mas nós é a cruz espanhola, no fundo. Não não, é? não, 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 não. Porque isso é outro dos aspectos muito interessantes também do, do período filipino. É que Filipe II jurou, uh, em tomar, a respeitar a integridade do, estado, do, do espaço português como um espaço autónomo, onde só governariam uh, capitães portugueses. E de facto assim foi. Portanto, os, durante o tempo dos Filipes, Todos os, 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 todos os capitães e todos os governadores e vice-reis do Império Português são portugueses, não são, não são castelhanos. As, os navios que fazem a ligação são navios sim, portugueses. mas devem obediência ao uma obediência rei de última, Uma obediência última, sim, mas, mas sem perder a identidade. E a prova disso está na restauração, porque no dia em que se dá a restauração em Lisboa... Em 1640. Em é, um 1640, que é um oposito, quer dizer, é um... É uma cavalgada, há 40 ou 60 homens que cavalgam do Reciu até ao Torreiro de Passo, entram pelo Passo adentro, atiram um homem da janela abaixo, prendem uma mulher e gritam: O Duque de Bragança é rei. E não foi preciso mandar um soldado a lado nenhum. O Duque, a restauração faz por carta. Faz porque por carta havia, dentro do não país. não havia castelhanos cá? Porque não havia castelhanos cá, portanto o país não estava tão ocupado e porque o sentimento nacional sobreviveu. De maneira bastante enraizada em todos, em todos os nossos antepassados, durante esses 60 anos, porque o Dom João IV manda cartas a Olivença, a Valença, a qualquer cidade da fronteira, Vila Fronteira, e todas dizem sim, senhor, ficamos pelo lado do Duque de Bragança. E quando se manda cartas para o Império, todo o Império reage a favor do Duque de Bragança também e a favor de Lisboa, ou seja. Estes 60 anos de domínio castelhano não beliscaram a identidade portuguesa mesmo no Império. E o Império mais ainda permitiram, porque o tratado, o, o Linha Tordesilhas se diluiu, permitiu aos portugueses avançar por zonas de, do, do Brasil atual que pertenceriam à Espanha, de acordo com o Tratado de Tordesilhas. Portanto, nós ainda ganhámos. Pois, porque, pois, pelo menos aí... A, na zona, parte, da Amazônia, da parte... a zona da Amazónia. Então, é... então e, e como é que ficou, depois da restauração, depois de 1640, a relação com a Inglaterra e com a Holanda? Portanto, aquele... A co com a Holanda, recuperou, é um... recuperou devagarinho. Que primeiro... Com a Inglaterra já estava recuperada, porque entretanto a própria Espanha dos Austrias se tinha aproximado da Inglaterra dos Stuarts e portanto a própria a própria portanto, já havia um entendimento entre entre as duas monarquias uh, mas com os holandeses começamos mantemos mantemos uma guerra mundial com os holandeses os holandeses gostam de dizer que uma que a guerra, guerra mundial sim uma guerra desde a América até ao Japão uma guerra ah, mundial ah sim e nessa guerra, os holandeses gostam de dizer que ganharam a guerra, não sei porquê, porque ganharam de facto na Ásia, mas perderam na América, onde foram escorraçados pelos lusos brasileiros e quando foram, quando foram escorraçados de Angola. E portanto, os holandeses são assim, não há nada a fazer, têm a autoestima muito em cima agora e nós não. E portanto, como isto é um copo meio vazio e meio cheio, eles dizem que está mais cheio, nós, dizemos, e nós pensamos que está meio vazio, porque nós pensamos de facto que perdemos contra os holandeses, mas não perdemos. Nós perdemos na Ásia, perdemos e ganhamos uma na América. Perdemos na não é? Sim, perdemos empatados então, vá. Ficámos empatados. Isto não é uma derrota. <laughs> Mais, e ficando mas, mas, ficando empatados, ficámos Pode ser a Mas, ficando empatados, com o melhor. É bom entender que o melhor a era o Brasil. Da... Não tenho a dúvida que o Brasil era o melhor que a Índia. Como, então... O Brasil é que é o sustentáculo da independência. Porque, isso é que é a parte interessante: é que depois só se posso explicar a, a restauração. E então, o portuguesa. cravinho e a pimenta Crivinho e era, era um negócio muito mais difícil de montar, que estava dependente de terceiros, ao contrário do açúcar que era plantado pelos próprios portugueses no Brasil. Então, mas o açúcar substitui a pimenta e o cravinho, é isso? Já, já, existia, já coexistia e vai ser a grande fonte de rendimento dos braganças durante, durante o século XVII e depois vem o ouro, não é? Até depois vem o ouro. E portanto, portanto, se não temos ficado nem com o Brasil, ainda não há ouro, portanto, ainda não há ouro. E portanto, de facto, é que ao ganhar fica, é porque é muito interessante. E isso nós mostramos também no livro, é que os holandeses são vistos como os modernos porque têm uma companhia de comércio, mas a estratégia holandesa no século XVII é uma cópia da estratégia portuguesa do século XVI. Ou seja, ou seja, conquistar as redes mercantis da Ásia. E é isso que eles querem, eles, o que eles querem fazer não é uma coisa nova, o que eles querem fazer é conquistar o império português. E manter uh, os mecanismos que o Império Português da Ásia tinha. Uh, e, portanto, conseguem fazer para a Ásia, indiscutivelmente, em parte, conseguem dominar tudo o que é marítimo, porque todas as áreas da Ásia, onde nós tínhamos interland, onde tínhamos território, eles não entraram. Não entrou em Goa, não entrou na Província do Norte, não entrou em Dio, não entrou em Moçambique. Tudo, o, que, o que eles nos ocupam, na verdade, são só as bases, as bases navais em territórios aliados. Cidades costeiras como Malaca não ocupam, não conseguem sequer entrar nas zonas onde nós temos território. Eles nunca entraram em Goa, por exemplo. Bloquearam, lá está, bloqueiam Goa a partir do mar, mas não são capazes de invadir Goa. Nós, nesta narrativa, demos aí fizemos aí um salto, passámos por cima de Dom Sebastião. Sim, Dom Sebastião é uma coisa muito importante. Já agora, é porque Dom Sebastião também antes da era Filipina, portanto é. E nós vemos Dom nós fatalmente vemos Dom Sebastião Com... conhecendo o fim. Sim. Que foi desastroso em Alcácer-Quibir. Mas é importante dizer: Dom João Dom Sebastião é um rei reformista, governou, num, é muito ingrata, porque é uma criança que se torna rei. Mas para o tempo de D. Sebastião, é esse período em que eu falei há pouco, em que nós, uh, em que o rei tenta fazer reformas, tenta dividir o Estado ainda em várias partes para poderem ser mais facilmente administradas, tenta dividir o Brasil em duas áreas para também serem mais facilmente administradas, e em que o rei faz várias medidas, portanto, emite leis, por exemplo, 1570, de proteção dos indígenas, desde o Brasil até a até, até China e o Japão, uh, e Portanto, é um rei interessado e que, sentindo-se diplomaticamente bloqueado por Filipe II, que era verdade, Filipe II, porque os portugueses fizeram tudo para casar D. Sebastião em França, para evitar o cerco diplomático, e a diplomacia filipina foi muito hábil a impedir qualquer casamento de D. Sebastião que não fosse com uma das filhas ou com uma, dos, com uma parente próxima do próprio tio, do Filipe II, e é por essas e por outras que D. Sebastião percebe que tem que se despegar da Espanha, nem que seja uma barbata militar, como seria Alcácer Quibir, que depois, com como a porque também é verdade que batalha, isto nas batalhas então é muito comum, mas a Batalha da Alcácer teve quase a ser ganho e depois de repente há um grito a sujo, eles hesitam, o rei está um bocado baralhado que é um miúdo uh, e aquilo de repente reverte tudo. Mas uh, a, o ataque, da, a, a campanha militar de 1578 só por si não é um disparate. A prova é que também, tirando alguns velhos sisudos, evidentemente, mas a maior parte da população apoiou claramente, de tal maneira apoiou, por exemplo, que o Duque de Bragança, que não vai em pessoa, mandou o filho de 10 anos para a, para a expedição. O Dom Teodos, que depois, é preso pelos mouros e é resgatado pelos é, filhos. Existe segundo. uma versão que diz que tudo isso era uma espécie de uma obrigação, que ele próprio era exigia essa. É Mas do ao Duque, é... não é ao filho. Não é? Mas o Duque mandar uma criança a 10 anos não é assim uma coisa muito normal, entenda-se, uma batalha. Um... Mas mandou portanto, a expectativa não era de nenhuma, nenhuma desgraça. No... Antes de fecharmos este capítulo, porque hum. o livro não acaba aqui, já vamos Sim. explicar isso. Uh, fala na fidelidade à coroa, portanto a partir já da restauração exatamente. e então a fidelidade à coroa é nesse sentido que os postos e os capitães por todo o mundo uh, uh, não só isso uh, mostraram se... que estavam dispostos a, a, a regressar digamos assim ao à Portugalidade exatamente e sem grandes hesitações e a casos excepcionais a casos extraordinários por exemplo Macau uh, quando quando recebe a notícia tinha acabado de perder o comércio do Japão tinha acabado de perder Malaca, a única ligação que tinha era a vida das Filipinas. E, portanto, aceitar a realeza do João IV é cortar com a única ligação ainda que tem, que é as Filipinas. E Macau aceita, indiscutível, sem, sem grandes hesitações. E mesmo territórios no Brasil que estão ocupados pelos holandeses, reclamam, imediatamente escrevem imediatamente ao Rei de Portugal e dizem: Nós estamos ocupados, mas estamos a fazer a guerrilha contra os holandeses e queremos ser Portugal na mesma. E, portanto, e, e depois de derrotar os holandeses. Uh... As capitanias que estavam rodeadas pelos holandeses? O, o Império está vivo, digamos assim, podemos concluir. E isso é uma das. Olha, é uma das, é uma das coisas que eu próprio concluí conforme ia escrevendo, é que este Império é de facto dinâmico e no século XVII, este Império tem vida própria. Porque é o Império, é o Brasil que vai resgatar a Luanda, não, são, não, é, não é o Dom João IV que manda daqui uma armada. A armada que resgata a Luanda aos holandeses sai do Rio de Janeiro. E, portanto, é o, próprio, o Império tem vida própria. Ora bem, e, e, e disso vamos nós perceber para a semana, porque vamos ter aqui. Um dos seus companheiros de -se aventura, podemos assim dizer, Exatamente. o José Damião Rodrigues, porque ele também assina uh, um dos capítulos deste livro, o livro está dividido em quatro partes, uh, da sua parte são os dois primeiros capítulos, Exato. podemos assim dizer, depois aquele que diz respeito à, àquilo que ficou designado no livro como o Império Territorial, isto é... Aqui, é, é o Prodomínio do Brasil. Lá é? está. É Brasil. Uh, uh, e aí uh, vamos ter então a ajuda... Uh, do outro historiador que assina este livro, José Damião Rodrigues, para a semana, como teremos depois para a outra também, uh, o último Pera. ciclo, uh, o ciclo africano, a última parte desta obra, uh, com a assinatura também de Pedro Aires Oliveira. Mas, uh, pela parte que lhe toca, até porque foi coordenador da obra, João Paulo Oliveira e Costa, muito lhe agradeço esta vinda aqui em dois capítulos, gosto. digamos assim, de um livro que é fascinante, como tu, tudo isto ajudar a entender muitas coisas dos nossos dias e se calhar até a prevenir algumas outras tantas no futuro a história da expansão e do império português deste livro que tem o selo da esfera dos livros com um pouco mais de 600 páginas e que trouxemos aqui com a ajuda uh, do nosso convidado. Muito agradeço aqui a é vinda à Rádio Pública. Um, esta quinta essência teve a assistência técnica de Ana Almeida, produção, realização e apresentação de João Almeida. Obrigado pela atenção. Regressamos de hoje a oito dias. Esta semana damos as boas-vindas a José Damião Rodrigues, licenciado em História pela Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa, com uh, doutoramento na Universidade dos Açores. De resto, o nosso convidado estudou a história dos Açores e também da exploração humana no Oceano Atlântico. É, além disso, o coautor deste livro intitulado História da Expansão e do Império Português. É uma edição esfera dos livros com pouco mais de 600 páginas, coordenada por João Paulo Oliveira Costa, que aqui tivemos nos dois últimos programas a falar uh, dos primórdios e, e, e do arranque do domínio português à escala global. Ora, justamente uh, falamos dessa expansão até a era filipina e hoje. Vamos poder abordar a história do Império Português depois uh, da Restauração, depois da Era Filipina, um domínio, uh, já não tanto dos mares, mas de territórios, em especial uh, no Atlântico, que é, como quem diz, do Brasil. Uh, muito obrigado, José Damião Rodrigues, obrigado, por, este, por esta vinda aqui à Rádio Pública. No capítulo que escreve neste livro, um capítulo intitulado O Império Territorial refere a necessidade. De consolidação do Império a partir de 1650. Por é que houve essa tendência de consolidar o Império? Essa tendência é uma tendência que já se pode assinalar no período filipino. A exploração a partir da costa do Índico ou da costa do Atlântico em África para o interior ou a exploração do território brasileiro. Já se encontram identificadas, já temos expedições nesse sentido durante os reinados de Filipe II, Filipe III, Filipe IV. Mas porquê é houve essa necessidade de é uma, é, entrar no terreno? É uma busca de recursos, é uma busca de conhecimento, de, de reconhecimento do território, tentativa de fixação de população, uh, encontro de novos aliados. Uh, e, e tudo não há isto... também encontro de conflitos? Uh, Obviamente que cada vez que se avança para o interior, encontram-se novas populações e umas. Uh, a favor, outras contra, não é? Umas uh, entendem que nós podemos ser aliados, outras desconfiam da nossa presença. Isso acontece, aliás, com, com, com outros europeus. Quando existem conflitos, quando existem guerras, há sempre também deslocação de populações e isso vai originar outras guerras em outras frentes com os quais nós iremos lidar mais tarde ou mais cedo também, muitas vezes. E portanto, todas estas dinâmicas complexas, todo este puzzle não é que resulta dessa dessa complexa dinâmica. Varia consoante o local. Varia consoante o, o local e o tempo. Então, mas já agora, fazemos aqui um parênteses, porque há um pouco às vezes aquela ideia, se calhar, muito portuguesa, portanto, no sentido pejorativo, ou melhor, no sentido de desconfiar, a ideia é muito portuguesa de que os portugueses foram uh, muito mais uh, Menos conflituosos do que outros países, tipo Espanha ou tipo Inglaterra ou França, portanto, que fizeram uma coisa mais amiga dos povos nativos, uma, uma colonização, se podemos assim, mais amiga e mais à, à procura do entendimento e, e do comércio do que propriamente chegar e conquistar. Isto tem algum fundamento ou é mesmo um. um... Um preconceito uh, <laughs> sem, sem razão de ser. Não, esta é uma questão complexa, é uma questão difícil e é uma questão que, obviamente, terá respostas ideológicas muito vincadas consoante os lados. Ah, mesmo em Portugal, não há consenso uh, sobre essa matéria. Não haverá consenso. Não é? A questão do racismo, a questão. Uh, isto está muito marcado também pela, pela ideologia do lusotropicalismo, enfim. Uh, o que nós podemos dizer hoje é que obviamente nós tivemos conflitos e desenvolvemos guerras como os outros como os outros conquistadores africanos asiáticos europeus todos aqueles que procuram instalar se e não só europeus é isso que quer Exata, dizer exatamente não é simplesmente se nós podemos identificar uma característica da expansão portuguesa talvez mais forte do que em outros europeus é a mestiçagem, a miscigenação mas no sentido de ter filhos? Sim, no sentido, uma mestiçagem. Constituir famílias? Sim, nas... sim, sim. Uma mestiçagem não apenas biológica, mas também cultural. Uh, há quem diga... Enfim, voltamos novamente a questões de interpretação ideológica. Mas isso tem, tem um fundamento aritmético? Por exemplo, há mais mestiços? Não, não... Ou houve não, mais mestiços? Não, não podemos, não podemos ir por aí. Não podemos ir por porque? aí. Porque não é possível mensurar uh, essa, essa Medir realidade. Medir o grau de... Exatamente. Mas... Algo que nós podemos confirmar é que, a par dos conflitos e, portanto, a par de relações tensas ou de, uh, ou de guerra, de guerras abertas que existiram, uh, existiu em, existiram em diferentes territórios práticas de miscigenação, Então, Mas isso implicava, por exemplo? Muito mais, muito mais do que, por exemplo, enfim, do que em a Espanha territórios ou fr Territórios franceses ou holandeses ou ingleses, não é? Sim. Então e os espanhóis, já agora? Os espanhóis tiveram alguma também. Mas tive... Na América do Sul? Na América do Sul. Eventualmente, lá está. Não está ainda feito um estudo comparativo que permita avaliar, não, em termos pelo menos qualitativos, essa prática. O que prática... ocorre, <laughs> numa visão um bocadinho romanesca disto, como às vezes também é o normal do senso se comum, ocorre-me que, se há nação até podemos imaginar, de parte a parte quando há um conflito, uns a passarem para o outro lado e vice-versa. Portanto, digamos, imagino nativos a passarem para o lado português e portugueses a passarem para o lado dos nativos. Como na missão naquele filme do Roland Joffé, não é? Portanto, europeus a lutarem ao lado dos índios ou índios a lutarem ao lado dos europeus, por exemplo. Ou portugueses a lutar em, em, em grupos africanos opostos, não é? Ou em grupos asiáticos opostos. Exato. Digamos que quando há nação há essas trocas. Exatamente. E, e pode haver... Uh, uh, uma dispersão, vá. Exatamente. Há, uma, há, um, há uma, uma, uma citação que eu faço de um historiador francês que trabalha essas questões, o Romain Bertin, que diz que todos os impérios são mestiços. E a ideia é que não é possível a nenhum império uh, consolidar-se e sobreviver sem a cooptação e a colaboração das populações locais, e nomeadamente das elites locais. Mas também não é possível sem alguma. Uh, troca cultural ou mesmo troca biológica. Eventualmente, nós tivemos uh, essa miscigenação num grau superior, uh, em termos de intensidade, ao holandês, ao francês ou ao inglês. Isso Agora, é reconhecido pelos historiadores holandeses, franceses e ingleses? Uh, talvez ou, não. ou é só a perspectiva dos portugueses? Uh, é, é uma perspectiva talvez mais ibérica, né, porque os castelhanos também falam nessa questão para, para a expansão... Nós misturámos-nos mais. Uh, e será talvez um contraponto entre uma historiografia norte-europeia e uma historiografia sul europeia. Uh, muito bem, como há contraponto, é suposto é, ser é uma ciência e não haver assim tanto ser algo observável ou, ou comprovável, e não ser assim tão alvo de, de divergências, não é? Mas sabemos que claro que a história também não está não é assim tão cristalina, há, os documentos são limitados. Vamos regressar aqui à nossa narrativa. Porque estamos então a falar dessa tendência para ocupar uh, território. Uh, e falamos de que territórios? Portanto, falamos de Brasil, falamos de África, falamos de quem? Falamos sobretudo de Brasil, mas podemos também falar de tentativas de avanço para o interior, a partir de Luanda, a partir de Benguela, uh, na zona que será hoje Moçambique e uh, mais tarde algumas tentativas de consolidação em territórios asiáticos e qual era a ideia era colonizar então já nesse momento a ideia era primeiro reconhecer uh, o território encontrar uh, riquezas uh, isso resulta, era sobretudo uma busca no caso de Angola foi a primeira busca de prata que não sem que se revelou infrutífera e depois aí claramente apostou-se no tráfico de escravos e, e o avanço para o interior o era. O ouro e os diamantes, que agora toda a gente sabe que há diamantes em Angola, não era. Isso na altura? é muito depois. Não. Isso, Isso é muito, muito depois. Uhum. Uh, no Brasil já se buscava já se buscava minério. No final do século XVI, uh, primeira metade do século XVII. Com ouro? As... Não. Sim. Uh, uhum. Com as bandeiras, as grandes bandeiras paulistas. Uh, e o ouro virá a ser encontrado uh, no final do século XVII. Não se sabe exatamente quem, nem quando. Uh, aliás. Se nós consultarmos, a, eu digo isso passant, se nós consultarmos uh, diversas obras, nós encontramos distintas datas Sim. e nomes diferentes. E isto, mas isto diz-nos simplesmente que na década de 90 do século XVII foi encontrado ouro. Como resultado de um esforço continuado de décadas de, pesquisa. de muitas pessoas que exploraram o sertão, que devassaram o sertão, etc. E foi, então, de décadas, falamos no final do século XVII, estamos a falar justamente deste período, a partir da segunda metade do século Sim. XVII, 1650. Sim, é, uma, é uma dinâmica que vem, é uma dinâmica que então, vem. Mas aí o curioso faz... é que nós acabamos de sair da restauração, e isso tem alguma coisa a ver com, com esse fenómeno? Uh, ou seja, do género. Uh... Precisamos de meios para sobreviver como país agora que voltamos a ganhar a nossa independência? Há alguma estratégia de subsistência nessa exploração dos territórios? O resultado da Guerra da Restauração é complexo. Nós enfrentamos uh, conflitos em várias frentes, uh, o resultado não é Nítido. homogéneo. Uhum. Uh, o boxer dizia que nós tínhamos ganho num palco empatado noutro e ganho num e perdido noutro. No e perdido no outro, perdão. E portanto já agora quais são qual era o que tínhamos perdido nós empatado e ganho teríamos perdido contra os holandeses na, na Ásia, teríamos empatado uh, em África e teríamos ganho no Brasil. Mas mesmo ganhando no Brasil tivemos que pagar uma imunização em sala aos holandeses, que seja, nós, os holandeses foram expulsos e mesmo assim Uh, nós fazíamos comércio com eles uh, na Península Ibérica, uh, eles traziam, traziam produtos do Norte da Europa, vinham buscar o sal de Setúbal, uh, uh, levavam o sal para, para Castela, obtinham a prata, deixavam a prata aqui e levavam depois o sal para o Norte. Portanto, aqueles com quem nós fazíamos comércio eram aqueles também com quem nós fazíamos a guerra, portanto as situações então, são muito mais complexas. O que é, que é essa história de pagar indemnizações? Porquê? Porque nós não éramos, apesar de tudo, uma potência dominante em termos, em termos da grande política europeia. Então, mas há aí uma regulação, é isso? Houve um intermediário que estipulou ah, essas ah, indenizações? Há, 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 toda, há toda uma lógica de diplomacia, há toda uma lógica de intermediações. Há toda uma jo... Que implicou pagar dinheiro. Que implicou pagar sal. Quer dizer, há uma, uma indenização. Em géneros. Em, em géneros também, também, obviamente, depois em capital. O resultado é que também a experiência holandesa no Brasil. É uma experiência uh, que, que, se maneja, que se traduz depois na, na transplantação da tecnologia do açúcar para, para as ilhas que os holandeses dominam nas Caraíbas, uh, que, vai, que vai inundar o, o mercado europeu com o açúcar e vai ter, alterar uh, o equilíbrio dos preços, vai provocar crises comerciais. Temos uma crise comercial no Atlântico Português. Uh, em que altura? Nos anos, nas décadas de 70, 70, 80. Uh, há também problemas no Brasil. 70, tempos... Dom Pedro II. Exatamente. Sim, estamos estamos no, no, no reinado de Dom Afonso VI, mas a regência de Dom Pedro. Uhum. Uh, há também depois crises uh, no final do reinado, crises com secas e com epidemias no Brasil, na viragem do reinado de Dom Afonso VI para Dom Pedro II. Uh, e portanto, todas estas dinâmicas de avanço para o interior são, no fundo, por um lado, uma tentativa de. Alargamento, digamos, da fronteira de colonização e de encontrar mais recursos que possam responder às necessidades de um litoral que começa a estar cada vez mais ocupado, cada vez mais uh, dinâmico do ponto de vista social e económico. Portanto, já existia Rio de Janeiro, já existia isso tudo. Sim, existia a Bahia, existia o Rio, existia. As principais de, cidades uh, costeiras. Olinda, exatamente, não é? Um, falámos aí de um pormenor que existe em África, mas imagino que não existe tanto no Brasil, que é a escravatura, porque o comércio de escravos é uma coisa africana, não é uma coisa brasileira. Ou melhor, os índios brasileiros, os nativos brasileiros, que viviam no território do Brasil, não foram. não fizeram parte desse comércio de escravos. Uh, as bandeiras tinham inicialmente como fim também. Uh, capturar índios para o trabalho das explorações. Só que falava-se que, que por circunstâncias várias, uh, se fosse pela, pela resistência física, fosse pelo facto de terem que lidar com a, a oposição das ordens religiosas que defendiam a liberdade dos índios, uh, a mão-dobra indígena, embora tenha sido usada, uh, revelou-se revelou -se não ser Uh, rentável. Rentável <laughs> e, sobretudo, e sobretudo uh, não, não, não era uma mão de obra que pudesse uh, opor-se em termos de lucro e de capacidade. Pois de, lá está, não era rentável. Uh, ao volume depois associado ao tráfico de escravos que vinha da África. Hum. Ou seja, existia, um, existia uma população indígena que fugia. E era preciso organizar as expedições para ir atrás. Depois, aqueles... E são onde? No Brasil? No eu... Brasil. No Brasil. Ah, digamos uh, que de... era uma chatice. De uma forma simples. E não, e não rendia, não é? Sim, e, e depois há uma coisa interessante que, que é preciso notar: ou seja, as missões uh, que catequizavam e educavam os índios também depois os organizaram para resistir ao avanço dos próprios colonos. Ah, é, então aquilo que vinha no filme, na missão, é, é, tem uma verdade histórica? Também tem, diz? não é? A missão acontece no século XVIII, mas nós já encontramos isso no século XVII. E eram portugueses a tentar resistir a essa ideia da colonização e da, da mão-de-obra escrava? Nós por, encontramos, encontramos jesuítas castelhanos, e jesuítas italianos e jesuítas portugueses na província do Paraguai, uh, juntos organizar a, a organizar as missões uh, e, lá está, em alguns casos, a armar os índios para resistir aos avanços dos paulistas. Então, quando vê um filme desses, reconhece que aquilo tem algum fundamento. Portanto, Sim, não há há só... algum fundamento. Bem, estamos a falar desse, desse momento onde é um desafio muito maior, não é? Porque o, o território... Uma coisa é patrulhar o mar. Pronto, e uma vez por outra há um, um navio. Outra coisa é um, um sítio onde já há pessoas, já há terra, já há muita gente a querer essa terra. Hum, esse, o país tinha a capacidade de controlar os seus territórios nesse período, final do século, portanto, a seguir à restauração? Eu acho que, uma das questões que nós discutimos, é que um dos aspectos mais interessantes e talvez mais fascinantes é como é que um pequeno país, demograficamente débil, comparado com, com outras formações políticas como a França ou a Inglaterra pode estar presente em, em tantos territórios distintos não é? durante tanto tempo e qual é a resposta lá está uma vez mais também passa pela miscigenação e passa por uma questão que não é só a miscigenação é a plasticidade do Império Português a capacidade de adaptação Porque... a adaptabilidade as estruturas sociais e institucionais portuguesas foram transplantadas foram exportadas se quisermos para diferentes territórios mas depois foram adaptadas às circunstâncias. Dê um exemplo para se perceber. Bem, nós, nós, se nós, o professor António Manuel Espanha perguntava à certa altura porque é que tinha sido português a expansão portuguesa. Hum. Parece óbvio. Mas a questão é que se nós olharmos e o que é, e que outra coisa havia de ser se não fosse portuguesa a expansão portuguesa? Mas é que isso significa sublinhar estas características que são exatamente essa essa exatamente essa plasticidade nós por exemplo ao contrário uh, bom, outros impérios o fizeram obviamente também não é uh, mas nós nós temos essa capacidade de uh, numos territórios apenas fazemos comércio enfim, negociamos para somos uns entre muitos não é para colonizar isso não exatamente, fazemos apenas comércio por exemplo em diversas em diversas cidades da da Ásia, melhor dizendo, em que negociamos com os portentários locais apenas para fazer comércio e portanto, temos ou para instalar uma feitoria ou sem feitoria fazemos comércio. Por contraposição a? Por contraposição há, há, há aqueles locais onde procuramos instalar uma fortaleza, não é? ou que procuramos conquistar, como, como será o caso do Ceilão, onde tivemos durante décadas e onde tivemos também uma, conduzimos uma guerra contra alguns reinos locais ou contra o Timor, onde houve situações de, digamos, de grande conflito desde que nos instalamos, mas onde houve uma grande contribuição das populações locais em termos digamos de mistura nação e houve importantes famílias mestiças que tiveram um papel importante na política local durante décadas, não é? Quer Nessa fe... altura falamos do século XVII início do século XVIII, famílias umas de origem umas com apelidos portugueses, outras com apelidos holandeses, mas no fundo, mostra bem, digamos, como esta dinâmica da miscigenação é transversal e portanto, e, e encontrámo-la em diversas em diversos impérios. Uh, no caso de, daquilo que é hoje Angola, por exemplo, e onde nós procuramos ter relações de aliança com diversos potentados locais, com diversos chefes locais, um dos aspectos que é importante perceber é que, obviamente, a perspectiva desses chefes varia também com os outros seus interesses. E umas vezes eles ignoram uh, ignoram-nos, não, não nos prestam auxílio, outras vezes. Quando precisam vêm ter connosco. Portanto, exatamente. E portanto tudo isto mostra que no... mostra que o império está em permanente movimento. É, em multiforme, permanente... vá. Exatamente. Uh, Proteico, uh, não é? Uh, uh, uh. Então e isso seria uma distin... um caráter distintivo da atuação uh, do império do, do, do funcionamento do império português. É isso. Em relação a outros modos, modelos mais rígidos de outros países europeus. É isso. Parece-me que esta é uma, uma linha de força que tem vindo a ser uh, sugerida. Não apenas por nós, neste, neste texto, mas... Por historiadores estrangeiros também. Sim, e também por, por outros colegas portugueses e brasileiros, em diversos projetos, e também por alguns colegas estrangeiros. Ora bem, há pouco falávamos aqui do ouro, uh, e, e, e da existência ou não, e da prata, e para aí fora. Porque há um período em que uh, o produto que atrai todas as atenções, todas, todas as empreitadas, é justamente o ouro. Como é, como é que aparece esse... Esse, essa busca, esse desígnio, a América do, a América sempre a partir de um determinado momento configura-se como uh, um território de uh, riquezas infinitas, não é? Como a Terra do Eldorado. E portanto não apenas do lado de Castela, mas também do lado de Portugal uh, organizam-se expedições para o interior em busca desse Eldorado, em busca das riquezas que se julgam existirem no interior. E portanto, do lado português, algumas expedições que se fazem no século XVI e depois, sobretudo, muitas do século XVII, fazem-se em busca precisamente do minério, em busca do ouro. Esmeraldas também, ou diamantes, mas em busca do ouro. Como eu disse há pouco, quando se encontra o ouro em final do século XVII, é no fundo o resultado de longas décadas de exploração do sertão e de um trabalho profiado de muitas expedições, de muitos indivíduos, expedições que não eram apenas uh, de europeus, eram de europeus e de ameríndios, não é? As bandeiras tinham europeus e ameríndios. Uh, e, portanto, quando se encontra, é no fundo, encontra-se primeiro no que é hoje as Minas Gerais, essa busca continuará depois para o interior, encontrar se a ouro em Goiás e em Mato Grosso, portanto, a busca continua, uh, avançando para o interior, ou seja, a fronteira... De exploração e de colonização vai sempre abrindo cada vez mais e empurrando para o sertão, para o, para o oeste, a fronteira de colonização e o resultado é, obviamente, um afluxo de população de todo o Brasil, mas depois também do Reino e de outras partes do Império, para as Minas Gerais primeiro e depois para os outros territórios de mineração, para tentarem ter acesso... Aos minérios? A, ao, ao, minério, ao ouro, sobretudo. É. Que vai, no fundo, permitir eh, mobilidade social, eh, que vai dar origem aos arraiais e depois às vilas, que vai alimentar eh, a colonização as e, as e, e, a, e a construção eh, de igrejas, de edifícios civis e permitir. Eh, a instalação do Estado, vai. A instalação, exatamente, de estruturas políticas e institucionais. E de uma dinâmica social num território mais vasto. E isso estamos a falar, portanto, nós falávamos há pouco aqui de Dom João IV, não é, o rei pós-restauração, enfim, a seguir a era filipina. Estamos a falar nesse período ou já estamos a falar mais adiante? Já estamos mais à frente. O ouro é encontrado no final do reinado de Dom Pedro II, na década de 1690, mas o grande o auge do ouro é durante o reinado de Dom o João V. v. Como é que podemos há aqui alguma distinção ou melhor algum fio de meada ou algum contraste entre os sucessivos monarcas, portanto entre Dom João IV, Dom Afonso VI, Dom Pedro II, Dom, Dom João V, todos eles têm uh, a mesma perspectiva, uh, não há contradições nesse nesse período? Porque normalmente o monarca, Rei Posto, Rei. Só não sei como é que diz o ditado, Rei Morto, Rei, rei, morto, rei Posto. Rei posto. Uh, e, e portanto tudo muda, não é? Ou não era tanto, ou havia um consenso uh, naquilo que havia para fazer. A pergunta é interessante. Uh, e leva-me a dizer que não há um programa, não existe um projeto uniforme, homogéneo, de império ou de expansão que nós possamos uh, assinalar, assinalar o a fim. partir de 1415 e termine, que termina em 1935 por exemplo. Não não há um programa, não há um projeto. Nós podemos dizer que existem vários projetos, que existem vários impérios. Cada rei, cada projeto, é isso? Não necessariamente, porque obviamente depois existem como existem estruturas uh, institucionais, existem dinâmicas que se prolongam uh, através dos reinados. A questão é que, como, como mudam as conjunturas, como mudam as dinâmicas geopolíticas e económicas, é necessário responder aos problemas que vão surgindo... Então, mais pelas circunstâncias do que por um, um desígnio. Muitas vezes, mais pelas circunstâncias. Então, nesse sentido, há uma espécie de uma linha de continuidade naquilo que diz respeito à iniciativa, vá, da monarquia portuguesa, uma linha de continuidade entre Dom João IV, depois para... Dom Afonso VI, bem, Dom Afonso VI foram cinco anos, é muito pouco, imagino eu, para um reinado, para se definir qualquer coisa. Teve alguma importância específica Dom Afonso VI? A questão é mais. Uh, a catedrática deve ser colocada mais, penso eu, uh, na ação de Dom Pedro enquanto regente. Exato, porque, porque depois ele... ele será rei. E, e como, como, rei, como regente para em uns 15 anos e como rei mais de 20, 20 e poucos anos, não é? E as pessoas em quem ele se apoia, nomeadamente o Duque de Cadaval, acompanham-no e nós podemos identificar um conjunto de estratégias reformistas, chamemos-lhe assim. Quem é o Duque de Cadaval? O que primeiro, importância é que tem? O primeiro Duque de Cadaval foi quem apoiou uh, Dom Pedro no, no, no golpe de Estado que o levou ao poder é que será uma figura dominante em termos da política nacional eh, durante eh, o final do século XVII. E dominante significa o quê, em termos concretos? Significa a presença dele no Conselho de Estado, significa a presença dele à frente da Junta do Tabaco, significa a presença dele como conselheiro eh, e apoiante de Dom Pedro. E, e portanto... isso teve alguma consequência, alguma modificação na, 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 na distribuição do Império Português? Talvez não por aí, mas em termos, algumas, em termos de algumas decisões que o beneficiaram a si ou as suas clientelas, eventualmente, não é? Uh, ele uh, também está presente quando Dom João V sobe ao trono? Não, em 1706. Sim, o velho do Cadaval ainda está, não é? Mas depois temos um reinado longo, com temos 30 um... e picos anos. Temos um longo reinado. O que é que acontece durante o reinado de Dom João V? Portanto, 1706 a 1742, até quase à Era Pombalina. Há um autor do século XVIII que, escrevendo em finais do reinado João V, diz que se tivesse que definir o reinado João V, diria que foi o século do ouro. E isto diz bem o que é que, para os, os coevos, para aqueles que testemunharam o fluxo de riquezas no reinado João V, foi, digamos, a tónica do reinado. Uh, o Mas ouro, falamos do ouro do Brasil, é falamos isso? Falamos do ouro do Brasil. Mas uh, houve várias. Uh, houve outros aspectos importantes. O que é que se uh, fazia com esse ouro? Já agora? Era. Bom, uma parte dos beneficiários. Era, era o Estado? Era. Uma, o, ouro, o ouro do Brasil. Uma parte do ouro ficou em território brasileiro. Hum. Uh, o ouro que foi uh, transportado para Portugal, uh, ou sob a forma de moeda, ou em pó, ou em barras. Era da coroa. Um era da coroa, uma parte era da coroa, mas outra parte era de particulares. E foi usado então, para. Então, foi corrida ao ouro, é isso? Havia pessoas que iam sim. para o Brasil lá procurador, para si próprias. Sim, sim, Quer dizer, E depois havia. é porque isso não é, não é regulado? <laughs> Qualquer pessoa pode ir à procura Mas é para isso. Depois... Agora, agora, como não temos ouro, é depois... não será pertinente. É por isso, depois que se, tenta, que se tenta controlar através de legislação que não funciona, obviamente, que se tenta controlar. Uh, o, o fluxo e a circulação de gentes, que se vai mais tarde criar o sistema de passaportes, não é? procura-se controlar a circulação de pessoas. Porquê? Porque, obviamente, existe o contrabando, existe a fuga ao fisco. Porque a partir do momento em que o ouro é descoberto e a partir do momento em que se começam a, a, começam a surgir os arraiais e criam-se as primeiras estruturas de controlo, de enquadramento da população e de controlo da, da mineração e da arrecadação de direitos. Obviamente que as pessoas começam também a querer não pagar esses direitos, não é? Aliás, durante a década, durante a, a década de 20 e na década de 30, temos vários protestos nas minas. Então, mas vamos lá ver, mas o rei manda a pesquisa, ou melhor. A, a pesquisa é particular. E tem é que pagar um, uma taxa, um tributo, é isso ao rei? mas tem que pagar o quinto, não é? Pronto, um quinto e era essa a proporção Exatamente. 20%, isso eram os bons tempos. Mas depois, <laughs> onde é que isso chama? na década de 30 propõe-se um novo sistema, que é a capitação e que leva a vários protestos, etc. E, portanto, ou seja, tal como hoje, cada vez que o fisco aperta, cada vez que há pressão fiscal, há protestos. É é? <laughs> Normalmente é mais de 1 quinto. Mas agora imagina o que é taxarem, quer dizer, um quinto do ouro, não é? Portanto, sim, sim. Portanto, enriqueceu um claro. pedaço. Então, e isso notou-se? Ou seja. Apareceu um país rico com, essa, com esse negócio do ouro, com esse comércio do ouro? Apareceram grupos ricos, apareceram igrejas uh, ricamente decoradas, multipl multiplicaram-se multiplicaram palácios, houve investimento na, na arquitetura civil e religiosa, houve aquilo que nós poderíamos chamar hoje mecenato cultural. Portanto, a cultura conheceu também um impulso Sim. nessa época. E, e, é um, e é um dos. E uma coisa importante. É, não é por acaso que a ópera do Tejo é construída imediatamente antes do terramoto, portanto, mil, e também é destruída pelo terramoto. Portanto, durou um edifício que durou pouquíssimo. Sim. Mas toda a gente diz que era um edifício uh, sintomático, digamos, simbólico, da, Sim. do luxo e da do, lá, do gosto pelo. Pelo Fausto, não é? Fausto e pelo luxo. Sim, dois, dois, da, exemplos, da sempre, dois exemplos que não estão aqui, não, não estou aqui contemplados, mas que podem dar uma resposta a essa pergunta. Em 1715, o embaixador de Portugal uh, em França, quando, quando faz a sua entrada na corte, atira moedas uh, à população uh, quando ah, passa sim? na rua que obviamente não, é, não são moedas suas, mas ou seja, é um gesto de liberalidade, de, de magnanimidade, porque ele está representando português também lá é a imagem do rei, E é isso que ele quer dizer no fundo. Uh, e isso tem que responder, ou seja, na Europa o país é visto com esse poder? E essa é a segunda, a segunda questão. Uh, o ouro do Brasil ajudou, não só mas ajudou. Uh, Dom João V a conseguir a paridade diplomática com as monarquias castelhana e francesa junto da, da, da Santa Sé uh, com o título de com o título concedido em 1748. Então há de haver algumas estátuas e algumas igrejas em Roma que têm dinheiro de, desse, dinheiro português desse desse período do período do ouro do Brasil. Sim. E, e nós, temos, nós temos vários exemplos, não apenas no Brasil, mas em Portugal, de como o ouro contribuiu para o enriquecimento da. Para o enriquecimento, para o engalenamento barroco muitas então, dessas igrejas. Então, isso é o luxo, não é? Então, e aquela parte que o, um português sempre ambiciona de ver o país evoluir, não houve nenhum aproveitamento, Para além do luxo e do fausto. É outra lógica. Não, é o... houve, não houve um aproveitamento dinâmico. É outra lógica, não é? Dizer, não... Uh... É o novo rico, então. Não é bem o novo rico. Um, um espião francês dizia que o rei de Portugal desconhecia quanto o ouro uh, era uh, arrecadado no Brasil porque não havia controle. não havia controle. porque de facto não existiam orçamentos, não existiam orçamentos de Estado não não, não havia tesoureiros na corte, havia instituições fiscais mas não tem nada a ver com aquelas que existem hoje, portanto não havia uh, uh, havia funcionava-se por estimativa, não havia capacidade de garantir uh, a efetiva arrecadação ou de saber exatamente quanto é que tinha sido arrecadado. Não, é porque um país com esses recursos podia ir muito longe, não é? Uh, e a pergunta é se foram tu, foi tudo gasto em, <laughs> em em efeitos em, uh, portanto, adornos dourados ou se houve qualquer coisa estratégica que pudesse ter beneficiado também desse podemos de riqueza. Nós podemos dizer que uh, o investimento estratégico, se pudermos falar assim, Exato. em termos políticos e em termos culturais, foi, uh, vale... elevado, foi, Sim, de monta. foi elevado e valeu a pena. Por outro lado, houve promoção social, houve ascensão social uh, de vários indivíduos que beneficiaram, quer com. Tanto condes e barões e por aí fora, pessoas que começaram a surgir Não, pessoas, pessoas que foram premiadas. Para... Pessoas do povo, alguns mercadores, que foram sem nada ou com muito pouco Precisamos para as riqueza. minas e que com o ouro ganharam uma posição social ou entraram para as câmaras brasileiras. E apareceu também um bocadinho aquela ideia, pelo menos é o que se ouve dizer sempre sobre esse período, que um bocado o sonho americano, a, a, o sonho à brasileira, à portuguesa, se quisermos, que é o ir, ir, ir à procura do ouro uh, e ficar rico, mudar de vida com essa decisão de ir. Em busca do ouro brasileiro, digamos assim. Sim, o Brasil sempre teve, mesmo no século XIX, também essa miragem, essa essa imagem, não é? Embora com outros produtos. Uh, estamos a falar de Dom João V. Ele reina até 1742 do e 1750, perdão ou oh, 1750, peço uh, desculpa. Uh, e depois vem Dom José I. Exatamente. Uh, e a era pombalina. Uh, como é que podemos caracterizar esse esse reinado? Porque há uma altura em que refere um tempo de ruptura no, seu, no, no capítulo que escreve. Que ruptura é essa? Uh, eu coloco um tempo de rotura como interrogação. Porque o reinado de Dom José, precisamente devido à figura de Sebastião José de Carvalho e Melo ou seja, do Marquês de Pombal Marquês, do futuro Marquês de Pombal. Uhum. Uh, e precisamente por isso uh, é considerado como um tempo de, de viragem, como um tempo diferente, um tempo extraordinário. E pergunta-se será, é isso? E eu procuro discutir isso. Ou seja, o que, nós, o que nós verificamos de facto é que existem muitas linhas de continuidade, uma vez mais, e que depois, como resultado de diferentes uh, circunstâncias, uh, Sebastião, Sebastião José de Carvalho e Melo foi emergindo como uma figura dominante na política, uh, contou, obviamente, com o apoio de outras figuras, e, nomeadamente, do, do irmão, o Francisco Xavier Mendonça Furtado, uh, que esteve no Grão-Pará em Maranhão, que depois foi secretário do Estado, uh, e, portanto, que apoiou, os, os irmãos apoiaram-se. Mas uh, o que eu pretendo discutir neste e no capítulo seguinte é exatamente... Uh, até que ponto é que nós podemos considerar o reinado de Dom José um tempo de ruptura? Um ou tempo não. de ruptura. Então, o que é que há do lado da ruptura? Mas e o que é que há do lado daquilo que pode ser continuidade? Houve uma tentativa, houve uma tentativa de vamos dizer, de reforçar o poder do Estado, se quisermos. Houve uma tentativa de criar, de reforçar uma política regalista da monarquia. Quem está comigo e quem está contra mim é isso? Permear os aliados é isso? Concentrar concentrar mais poder no centro e procurar controlar os poderes concorrentes, nomeadamente as nobrezas, a Igreja, criar condições para controlar o comércio retirando parte da, da dinâmica, por exemplo, ao comércio inglês e procurando, como dizem alguns autores entre aspas, nacionalizar o comércio, se é que assim se pode dizer. O problema é que não existiam uh, meios, meios humanos e meios materiais para, para poder se... estar em todo o lado A ao controlar. mesmo tempo. <laughs> como é que como é que se pode uh, implementar uma política regalista, uma política de controlo no interior do sertão? Então, mas, sobretudo, também é de prever oposição a isso, não é? Uh, portanto, porque, nesse caso, para ladrão, ladrão e meio, não é? Portanto? Não houve tanta oposição assim durante o... Enfim, excetuando o, o episódio do suposto atentado contra Dom José... Dos Távoras. Mas não terá havido tanta resistência assim, ou tanta oposição assim, uh, contra... Pombal, contra o Condoeiras e depois Marquês de Pombal. Hum. Uh, e alguma, aliás, mesmo as câmaras procuram resolver os seus assuntos a nível local e não apelar tanto para o centro. O que é interessante é que, morrendo o rei e caindo Pombal, uh, também não há nenhuma perturbação, ou seja... Isso já no tempo de Dona Maria? É já isso? na viragem para Dona Maria. Precisamente, houve, houve tempos em que se valorizou muito esta viragem esta viragem de reinado, falando-se da viradeira, mas, uma vez mais, aquilo que nós verificamos é que muitos daqueles que conduziram a política portuguesa no reinado de Ana Maria já estavam presentes no final do reinado de Dom José. E, portanto, aquilo que nós, discutindo, que nós procuramos sublinhar ao longo da obra... É que a e ruptura eu, concreto, não é assim tão aqui, grande. É que a ruptura... Tentou ser criada, mas não foi não uma foi. possibilidade. E, portanto, procuramos assinalar as continuidades e os projetos então, de foram Se bem entendo, a ruptura era aquela ideia de que o Estado é que devia ser o Sim. elemento dominante, não é? É um Estado mais forte. No Exatamente. Front, no fundo eu eu dou-lhe um exemplo. A, a, a tentativa de criar uma série. De, de, de implementar uma série de reformas no Estado da Índia. Sim. Ou. A, um conjunto de reformas que se tentaram, por exemplo, para uh, o arquipélago dos Açores. Mas que beneficiavam o Estado, é isso? Que supostamente iriam beneficiar o Estado porque haveria um maior controle das elites locais, um maior controle da, da fazenda. Mais etc. impostos? Não. Mais impostos também, mais estru uma estrutura de controle mais pesada. O que é que o Estado queria fazer? O que é que o Marquês de Pombal ou o Dom José I queria fazer com, com, esse com, com, com esses impostos angariados assim? retirar uh, retirar autonomia às elites locais, controlar mais de perto uh, os, os principais grupos nobiliárquicos. Isso era uma tendência contra... europeia ou era ou era uma, uma invenção portuguesa? Encontramos época? alguns sinais de que uh, há uma prática comum em diferentes monarquias nesta época. Então foi uma tendência, resulta... é isso? Sim, mas com o resultado aquilo que alguns chamam de despotismo esclarecido, mas que teve manifestações muito distintas tínhamos também não pode ser considerado como uma, uma, uma prática política homogénea não, é? não porque no fundo a pergunta é porque é que, porque é que acontece isso porque é que, porque é que há de repente alguém que diz não isto, isto é, somos nós e... Sebastião José terá tido enfim mas teve teve uma experiência diplomática e essa experiência diplomática terá contribuído para o informar em termos de um determinado diário, no sentido de introduzir reformas, por exemplo, em termos de finanças e de comércio, ou em termos do próprio, da própria organização da monarquia. Mas depois, algo que já Jorge Borges de Macedo disse há muito tempo, aquilo que aconteceu é que houve respostas, houve respostas a conjunturas, e, portanto, não houve um programa. Que possa ser considerado como ser um programa homogéneo e bem identificado de 1750 a 1777, mas houve um conjunto de respostas que foram sendo dadas a circunstâncias distintas. O terremoto e o modo como destruiu Lisboa teve algum efeito, gerou alguma alteração? na modo na política como foi exercida pelo poder da época, contribuiu para reforçar o poder de Sebastião José do Marquês de Pombal, que ainda na altura não é Marquês de Pombal. Então quando é que ele passa a ser Marquês de Pombal? No final do reinado. Depois de ter feito tudo o que o tornou ele, conhecido. Primeiro ele será, Portanto, primeiro ele será Conde de Oeiras e só depois será Marquês de Pombal. Mas quando é que o poder dele se manifesta uh, a cor... partir a partir a partir de 55-59? Ou Pronto. seja, entre, entre o terremoto. E, e nessa altura e... já é Marquês? Ainda não. Ainda não ainda Só não. no final. Só então. no final. Uh, ficou conhecido como Marquês, claro, mas esse é verdade. Um, claro, mas esse é um dos problemas. É, é uh, pensar-se que em 1750, quando ele vai para Secretário de Estado. Que era marquês Já é o é. Marquês de Pombal. E pensar toda a atuação de Sebastião José de Carvalho e Melo como Marquês de Pombal e não como alguém que vai construindo a sua própria. Uh, seu o seu, a sua trajetória política, o seu poder e a sua rede. Uh, o que é que o uh, perde, ou melhor, como é que ele perde essa influência uh, que tem, uma influência que acumulou pelos vistos tão sabiamente? O, o rei, o rei é que o protege, o rei é que o apoia. Ele não teria podido fazer isso. Portanto, quando Dona Maria desaparece o poder do, Sim. Do, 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 do. Ele não teria podido fazer o que fez se não tivesse o apoio de Dom José. Morre Dom José, desaparece o, o grande apoio. Bastava ele uh, cultivar o apoio da Dona Maria. Pois, mas são, são, são outras redes, não é? Ele não... São outras redes de, de poder. Então, e aí? O que é que temos com Dona Maria? Porque ela reina, uh, apesar de tudo, vinte uh, e poucos anos. Uh, o que é que acontece durante... E, portanto, falamos no final do século XVIII, 1777, penso eu, que é quando ela uh, uh, chega ao trono, não é? Até ao fim do, do século. Temos... Uh, enfim. Por um lado, o fim de alguns projetos de, do Marquês de Pombal, como as companhias mais estáticas, as companhias de comércio. Mas, por outro lado, temos linhas de continuidade, porque quem está como secretário de Estado, um dos secretários de do Estado, aliás, é Martinho de Castro que já estava presente uh, ao tempo de Dom José I. Uma das, um dos aspectos interessantes que, que merece ser relevado é a, a fundação da Academia das Ciências de Lisboa. E a organização de toda uma série de expedições científicas o de Dona de Dona Maria. De Dona Maria. Expedições uh, científicas para? Expedições científicas para identificar espécies minerais, espécies vegetais. Ciência pura? Uh, sim. Uh, criação de museus, criação de, de, de jardins. Mas também tem algo de visionário ou é uma corrente europeia também? É algo que se inscreve numa dinâmica cultural que nós encontramos na Europa nessa época. E tem a ver com uma noção de que o império eh, contribui para o enriquecimento da monarquia. E é preciso conhecer as riquezas desse império, neste caso, eh, as riquezas do mundo animal, do mundo vegetal, do mundo mineral, para saber como é que essas riquezas. Podem ser uh, usadas em termos da indústria, em termos do comércio. Então, artes e ciência têm um, um período uh, de relativo desenvolvimento nesse, nesse período, nessa altura. Sim, uh, e tem, temos muitos textos, temos muitas descrições de viagens, temos muitos projetos reformistas, daí a ideia, uh, no fundo, da continuidade em termos do reformismo, uh, no final do século XVIII. É um período muito interessante em termos, de, em termos das, das viagens filosóficas. O que é que aconteceu? Um parentes aqui uh, com o Marquês de Portanto, ele deixa de ser primeiro-ministro. Como, é, como é que foram? E depois o... é, é, enfim, ele é, ele é exilado, não é? E depois uh, terminará os seus dias afastado da corte, portanto sem o poder que, que, que teve durante o final do reinado de D. José I. Uh, Dona Maria, como é que podemos então considerar um reinado que faz essa tal aposta nas artes, na, na ciência? No conhecimento do Sim. império e de tudo o que isso implica. Uh... Sim, mas há também outras linhas de continuidade, se me permite. Por exemplo, no, no durante o reinado de Dom José e continuando no reinado de Ana Maria, nós temos toda a dinâmica das novas conquistas na Ásia, ou seja, no estado da Índia, que ampliam consideravelmente. Que conquistas são essas? Todo um conjunto de territórios uh, em, torno de, em torno de Goa. Não é? que, ou seja, que, que ampliam a o base Estado. territorial do Estado da Índia, a, a consolidação de fronteiras, a assinatura de um conjunto de tratados com os principais uh, reinos uh, fronteiriços. E esta dinâmica é uma dinâmica que vem já do reinado de, de Dom José I e que continua. Portanto, uma vez mais, nós percebemos que não existem estas rupturas necessárias quando morre um monarca e, sucede, e lhe sucede. Outro, mas percebemos que existem dinâmicas que estão muito para além da, da mera sucessão uh, de reis. Ora bem, na parte final uh, do reinado de Dona Maria I, há uma revolução em França, há a revolução da República. Uh, o que é que isso tem alguma influência neste reino? Uh, a revolução francesa assustou todas as cabeças coroadas da Europa e os seus ecos espalharam-se e, inclusive, atravessaram o Atlântico. Uh, não só a revolução francesa, mas antes também a revolução America a revolução das colónias uh, inglesas na América do Norte. Uh, Qual é a diferença de datas entre uma e outra? Primeiro foi a revolução americana. Foi a revolução americana, em 1776. Uh, depois a guerra ter terminará a guerra da Independência terminará em 1783 e a Revolução Francesa é em 1789. Uhum. Um, as consequências são, em termos de influência... Nós discurso... Mas os Estados Unidos já, quando ganham a independência, são instantaneamente uma república, é isso? São, são... São a primeira república? Sim. Então? Uh, mas ainda não está definido o modelo, que, porque há uma discussão que vai ter lugar ao longo da década de 90, do século XVIII. Com o Senado e com, com Como é que, como como é que vão ser? Ou seja, o modelo, o modelo exato... A organização do Estado. O exato vai ser discutido ainda durante Mas várias décadas. Mas o primeiro presidente, quando é George Washington, é eleito uh, nessa, antes da Revolução Francesa? Sim. O sistema, o sistema americano tem algumas definições que já, que já antecedem a Revolução, a Revolução Francesa. É o primeiro país republicano no mundo, então, em todo o caso, a América, os Estados Unidos... Uh, há quem diga que são uh, as cidades estado republicanas italianas mas ah, isso pronto, já é outra, então, outra concessão <laughs> tudo bem uh, então mas e qual é a influência que isso tem em Portugal essa revolução uh, abaixo o rei os ecos os ecos das das independências americanas uh, e depois da, da revolução francesa uh, não são não se materializam logo uh, nós temos, alguns, nós temos algumas manifestações durante o período uh, da Dona Maria. Temos a Inconfidência Mineira no Brasil e temos a Revolta dos Pintos em Goa. Mas que não podem ser consideradas verdadeiramente como um eco destas, destas revoluções, quiser. Já Dom João VI. Já as, já as é? independências. Toda a dinâmica das independências americanas não no caso não no caso português mas no caso da, das colónias espanholas terá muito a ver com o horizonte quais são os países ou as colónias que ganham a independência primeiro da parte espanhola são é um, é um processo muito longo de 1810 a 1830 portanto uhum. o, o que virá a ser a Argentina a Colômbia Equador Peru México mais tarde e uh... o Brasil Porque também em 1820 a minutos. mas a dinâmica do Brasil é outra porque aquilo, aquilo que distingue o caso brasileiro do caso das colónias espanholas, espanholas é precisamente a transferência da corte para, para a colónia. E está lá o herdeiro, é Dom Pedro. Exatamente. Que, o filho e, o grande, do reino... e o grande problema é esse, em termos de consequências para o futuro. Ou seja, o reino de Portugal torna-se, na, na visão de muitos contemporâneos, a colónia da colónia. Pois, exato. E o centro económico que era o Brasil. Torna-se agora também o centro político, porque a corte está lá. Pois, é, exato. Portugal passou a ser uma colónia. Uma colónia do Brasil e isso, num certo e isso sentido. E isso tem consequências em termos de evitar, por exemplo, ou seja, a presença da corte, isto já, já estamos no final do reinado de Dona Maria, mas da regência de Dom João, a presença da corte portuguesa no Rio de Janeiro tem um poder centrípeto. Não é? e da tração então, de muitas mais, elites, isso não foi nenhuma visão, certo? Isso foi escorraçado pelo exército, pelo menos é essa a visão dominante no, no senso comum. Foram os exércitos, agora que se falou, não há muito tempo, dos 200 anos passaram, os 200 anos da, da, da transferência da corte para o Brasil, portanto, foi um, um, uma fuga e não propriamente uma opção estratégica essa ideia de ir para o Brasil e de assediar lá o reino. Não é exatamente uma fuga, embora uh, embora o, a mudança não tenha sido tão Pacífica. organizada como, como então se ser no, foi havia. no próprio dia em que chegaram as forças mas isto já napoleónicas. Estava, mas isto já estava, já tinha sido concebido, por exemplo, na primeira metade do século XVIII, uh, por Dom Luís da Cunha, num texto que ficou inédito. O famoso diplomata. Exatamente, uh, e, é uma, e é uma ideia que, que eu trato aqui quando ele sugere que Dom João V deveria transferir a corte para para o Brasil porque era o centro do Império onde estavam todas as riquezas e que isso obviamente teria implicações em termos de digamos de uma reorientação geopolítica e depois ainda antes das invasões napoleónicas Dom Rodrigo de Sousa Coutinho um grande diplomata e político português do período já está a sugerir que a corte se transfira precisamente para o Brasil e portanto já há uma espécie digamos de antecipação daquilo que irá acontecer. Portanto, aquilo que acontece em 1807 não é como, como enfim, como algumas paródias transmitem, não é uma decisão apressada e à última da hora. É já algo... era uma hipótese há algum tempo. Exatamente, é algo que já está. É Sim, algo que já está mas ao a algo coincidir com a invasão. Uh, Napoleão. Esse foi o, o clique, não é? Foi o timing que, de, que determinou que tinham que mudar para, para não acontecer aquilo que veio a acontecer à família real espanhola. Se bem que. O que é que aconteceu? À família Fica, Car... digamos, foram, digamos que foram convidados a permanecer junto dos franceses, ou seja. Uh, Napoleão... Humilhados, no fundo, a humilhação. Napoleão prendeu a família real espanhola e pôs. Uh, e pôs um outro uh, um fantoche, digamos, um... como se diz pôs assim o... na linguagem popular pôs um elemento da família uh, uh, a dominar e o facto e isto criou um vazio de poder em Espanha e aqui no... e ou seja este vazio não existiu em Portugal então não existiu um vazio em Portugal não, em termos de poder não existiu um vazio de poder porque... então mesmo em termos de poder não existiu acorde o rei existe uma monarquia existe um império e o rei, e, e, ah, e o rei mas, continua mas, assim. mas sim continua mas está uh, uh, do outro lado do Atlântico não é mas é onde está a corte o centro é onde está a corte. Então, mas e o país? O que é que acontece ao país enquanto a corte está lá do outro lado? É uma parte do império. Mas há uma diferença. Digamos que o país sofre, o território sofre. e as pessoas que cá claro. estão sofrem porque o poder se desloca para o claro. outro lado do Atlântico. Por isso, é? por isso mesmo se sentiram colónia da colónia. Exato. E por, e por isso mesmo. E mais isto. E tem tenho a ideia de que há indícios de que os ingleses chegaram a pensar: bem, se foram-se ingleses... embora, tomamos nós conta disto. Os ingleses ficaram aqui uh, durante durante alguns anos e isso criou alguns problemas e aliás levou, inclusivamente, à, à famosa uh, resistências e com ao, amigos destes ao, ao famoso de... episódio, ao famoso episódio uh, dos mártires da pátria. Uhum. Uh, a questão é que uh, com a presença da corte no Rio de Janeiro não houve um vazio de poder, mas precisamente houve finalmente uma tomada de consciência por parte da monarquia da necessidade de adequar a nova realidade, ou seja, uma realidade que mudou em 1807, 1808, em termos institucionais. E aquilo que era o Reino de Portugal e dos Algarves, passou a ser designado oficialmente como Reino de Portugal, do Brasil e dos Algarves. Então, e o que é que fez com que o Rei tenha decidido, afinal de contas, porque uh, regressar? Porque. O, levantamento, o, levantamento, o pronunciamento militar do Porto. Então, mas que não teria acontecido se a corte estivesse uh, em Lisboa, ou isso não é nítido? Não é? Não é, não, eu diria que não é nítido, não é? Ou seja, o pronunciamento liberal uh, poderia ter ocorrido antes ou depois. Não é? Portanto, é uma coisa mais ideológica do que propriamente. Uh... Tem, a ver, tem a ver com, dinam, com outras dinâmicas uh, que ocorrem na Península Ibérica também, que aconteceram em Espanha em 1820, e com dinâmicas europeias em termos de consequências para o Brasil é que de facto levou uh, a discussão a partir de 1814 se o rei fica ou se o rei regressa a Lisboa é que levou a uma progressiva clivagem entre grupos que defendiam que o rei devia permanecer e que o centro do poder devia continuar no Brasil e aqueles que sempre defenderam que o rei devia regressar a Lisboa e que o Brasil devia reocupar a sua posição subalterna no quadro do Império estamos a falar uh, na parte no desfecho o que é que essa esse, o grito ipiranga e essa perda no fundo do Brasil antes de mais isso é pacífico os portugueses não resistem a isso não não tentam reverter esse movimento Prender, matar, impedir o, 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 o país colonizador deixa o Brasil assim à toa? Uh, isto é uma questão que eu começo a tratar e o Pedro tratará também Sim. e certamente dirá, uh, porque digamos nós, uma das coisas que nós articulámos foi é cruzar que... as Exatamente. Os, os, os assuntos. Exatamente. Não, é não é pacífico mesmo no Brasil a adesão uh, ao pronunciamento de Dom Pedro. E existem levantamentos na Amazónia na década de 20 contra a independência do Brasil. Contra a independência do Brasil, contra o centralismo do Rio de Janeiro. E isto mostra que na década de 20 ainda não existe um pensamento do que é o Brasil. Não existe a ideia de um Brasil tal como ele existe hoje. Uhum. Por outro lado, organizaram-se, tentaram-se organizar expedições militares em Portugal para ir ao Brasil. Só que. Obviamente era, era, era não, impossível, era inviável. não havia meios. Uh, bem, já estamos a falar de uma outra. Lá está, estamos a falar já de uma parte que compete uh, a, a outro dos autores deste livro, Pedro Aires Oliveira, que teremos aqui para a semana que vem. Uh, da sua parte. Uh, Uh, José Damião Rodrigues, só tenho a agradecer esta, esta sua vinda aqui à Rádio Pública para nos ajudar a, a explicar, sobretudo, o capítulo pelo qual é responsável, dedicado ao Império Territorial, uh, neste livro que se intitula História da Expansão do Império Português, uh, da Esfera dos Livros, a coordenação uh, de João Paulo Oliveira e Costa. O nosso convidado de hoje, José Damião Rodrigues, assina um capítulo para a semana. Pedro Aires Oliveira, com o derradeiro, o quarto capítulo, o ciclo africano, porque uma vez perdido o Brasil, sobrou a África durante algum tempo, até o 25 de abril, pelo menos. E é disso que vamos falar para a semana. Muito lhe agradeço esta sua Obrigado. vinda com a sua, os seus conhecimentos de historiador aqui à Rádio Pública. Esta quinta essência teve a assistência técnica da Ana Almeida, produção, realização e apresentação de João Almeida. Obrigado pela atenção, regressamos dos Oito Dias. Esta semana damos as boas-vindas a Pedro Aires Oliveira. Doutorado em História Contemporânea e uh, Professor Auxiliar no Departamento de História da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas de, da Universidade Nova de Lisboa. Uh, a área de investigação do nosso convidado incide, sobretudo, na história das relações externas portuguesas uh, e uh, na história do colonialismo e da descolonização. Dentro dessas áreas, publicou, aliás, uh, diversas obras e é, uh, nomeadamente, o co-autor deste livro. Intitulado História da Expansão e do Império Português. É uma edição esfera dos livros, com pouco mais de 600 páginas, coordenada por João Paulo Oliveira e Costa, que já aqui tivemos para nos falar dos primórdios do domínio português à escala global. Tivemos depois outro dos coautores do livro, o historiador José Damião Rodrigues, analisando a expansão territorial portuguesa depois da Era Filipina. Uh, sobretudo no Brasil. E hoje vamos abordar uh, a quarta e última parte deste livro, dedicada ao chamado ciclo africano, portanto, desde a independência do Brasil até à descolonização, uh, já depois do 25 de abril. Muito obrigado, Pedro Aires Oliveira, por esta vinda aqui à Rádio Pública. No seu capítulo uh, deste livro, começa por descrever aquilo que considera ser um império vacilante. Uh, uh, a partir uh, ainda do reinado de Dom João VI e até uh, ao reinado de Dom Luís, portanto, durante uns 50 anos. Uh, vacilante, porquê? Então, porque é um período de grandes, uh, de grandes indefinições no tocante àquilo que seria a continuidade das uh, possessões ultramarinas portuguesas, não é? O país né, é nesse, nesse período que vai perder uh, o Império brasileiro não é que era o grande foco da nossa monarquia pluricontinental isso vai inclusivamente suscitar movimentos que uh, enfim de natureza um pouco não é centrífuga uh, em Angola e mesmo em Moçambique contágio é isso sim movimentações de elites locais que pensam que talvez fosse uma melhor uh, uma melhor solução Uh, talvez juntarem-se a nova ao novo estado brasileiro uh, no sentido de ah, se, se passarem a ser colónias do Brasil e não colónias de Portugal. Os é é estados isso? associados do Brasil num esquema federal, não é? Isso acabou por não ter grande não ter grande viabilidade mas foi uma hipótese que eventualmente causou apreensões e estamos a falar no século XIX e não estamos... no século XX, muito sim, antes sim, da, sim, da, sim, dos sim. movimentos Vamos, da independência sim, não é? sim estamos a falar ainda na década de, na década de 1820 nos finais da década de 1820 não é então e falamos de quê de portugueses que estão em Angola ou de nativos é... angolanos Bem, ou... estamos a falar digamos assim de luso-africanos não é de portugueses que nasceram em Angola que vivem sim, em Angola e sim e de elites digamos assim de, de elites criolas não é de gente que estava muito ligado a uma série de negócios que floresciam com ligação ao Brasil, nomeadamente o tráfico de escravos, exatamente. O tráfico só para termos uma noção de, do, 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 do lá, da linha do tempo que acontece dos grandes acontecimentos e dos grandes interesses hum. que que sucedem ao mesmo tempo que estamos a falar desta da expansão e do, do encolher e do e do expandir de impérios, a escravatura dura até que altura, mais ou menos, por altos? Bem, uma coisa é a escravatura uh, enquanto instituição, não é? E outra coisa é o tráfico de escravos. Então não falamos é? de tráfico. Uh, relativamente ao tráfico de escravos, ele é um, é um, digamos assim, ele vai sendo ilegalizado por etapas, não é? Primeiro a norte do Equador, depois a sul do Equador... Uh, e é um processo extremamente acidentado e que suscita grandes resistências da parte de interesses uh, lá está luso-brasileiros uh, euro-africanos portugueses metropolitanos e nós vamos ter um conjunto de conflitos muito sérios que com se a, arrastam a até quando a, que se arrastam até a uh, década de 1840 sobretudo com a potência mundial que tinha um grande empenho em erradicar o tráfico de escravos, que era a Grã-Bretanha, não é? O Brasil independente, portanto, a partir de 1820 e uhum. qualquer coisa, uhum. continua a viver do tráfico de escravos? Ah, sim, exatamente. A economia, a economia brasileira precisava uh, de vastos contingentes de, de escravos oriundos de África, não é? Para para assegurar a sua expansão, não é? Isso é um processo que também só termina por volta de 1850, quando o Brasil, debaixo de grandes pressões da, da Grã-Bretanha, fecha os seus portos a navios negreiros. Não é? Quem são os uh, brasileiros que uh, querem essa desvinculação com Portugal? São portugueses e descendentes de portugueses ou já não têm nada a ver com Portugal? São, são, elites, são elites locais que, a partir do momento em que a coroa portuguesa, a família real portuguesa, assenta reais no Brasil, tomam o gosto também por uma maior proximidade com o poder e têm uma muito Portanto, maior capacidade de. Então, são portugueses de que não querem voltar a Portugal, decisões. no fundo, é isso. Sim, se quiser colocar um pouco a questão nesses termos. <laughs> uh, não, depois uh, o rei regressa, não é? Eu diria que sim. Eram súbditos do, súbdito do, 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 do monarca português, da dinastia de Bragança, que agora querem. Ter a sua autonomia. Uh, ter a sua autonomia, exatamente. Uh, em que é que isso afeta os rendimentos? Porque nesse momento Portugal vive de quê? Quer dizer, uh, Portugal... no Oriente já não tem, tem pouco, não é? Uh... Bem, em termos de. Em, bem, é preciso ver também o que é que era a estrutura fiscal do Estado português nesta altura, não é? Não havia propriamente impostos. Uh, progressivos sobre o rendimento, como há hoje, como há hoje em dia nos Estados <laughs> modernos, não é? isto, então, era, isto era um Estado que vivia muito também de receitas alfandegárias. Não é? E a reexportação dos produtos que. Uh, eram oriundos do Brasil, dava uma almofada financeira muito considerável ao Estado português. Que, que... produtos é que vinham do Brasil? É, enfim, os produtos que uma economia colonial produzia naquela altura, Canas não do é? Açúcar. Canas de açúcar, depois, mais tarde, café, etc. Bem, e eram. Uh, mas isso tudo é posto em causa a partir de 1808, quando Uh, uh, quando a monarquia portuguesa já no Brasil aceita abrir os portos brasileiros ao comércio com outras nações, o que basicamente vai favorecer a Grã-Bretanha, não é? Então, uh, em que sentido já agora? Não, porque os britânicos queriam ter relações diretas com o Brasil e não queriam que essas relações passassem por Lisboa, exatamente, mas... e não, não queriam que ter, não queriam os seus comerciantes, não queriam ter de pagar mais taxas adicionais por produtos brasileiros com os que os podiam obter diretamente, é? indo aos portos brasileiros com os seus navios. Quando cantos. o Brasil declara a independência, nessa altura o, as trocas eram diretas com todos os países? Exatamente. Nessa altura o Brasil já, tem essa, já, já desfruta dessa, dessa situação e uh, o que teme, no fundo, o que as elites brasileiras temem é que, há, é que possa haver uma reversão uma reposição que do se ontem, porque no fundo quem faz, quem está na primeira linha da Revolução Vintista, não é? Da Revolução que acontece aqui em Portugal em 1820, são figuras também da comunidade mercantil que foram muito prejudicadas por esse. Por, por, pelo fim desse regime de exclusivo de privilégios, não é? Era uma revolução liberal, mas com algumas nuances, digamos assim. Com alguns interesses, vá, pelo menos, com negócios. Uh, como sempre, <laughs> digamos quase sempre, pelo menos, é raro haver revoluções sem interesses uh, uhum. envolvidos. Então, uh, temos aqui um, um cenário. No, estava, estava a tentar perceber também o que é que sobrava do Oriente, não é? Porque houve uma época em que Portugal apostava sobretudo no Oriente, uhum. uh, na especiaria. E, e no cravinho uhum. e por aí fora. Portanto, o que é que nessa altura, século miolo, século XIX, uhum. o que é que os portugueses, que relação é que têm com o Oriente? Pois, uh, Sobra a Índia ainda, um, não um, é? Fragmentos imperiais, não é? Em Timor, na parte oriental de Timor, na, em Macau, uh, várias possessões e enclaves na Índia. Uh, enfim Portugal também teve uh, averbou grandes perdas em termos de tonelagem da sua marinha mercante e da sua armada porque com a, com, a, com a ida da corte para o Brasil não é depois isso muitos desses interesses passaram a estar uh, quer dizer uh, os vasos de guerra portugueses uh, parte da comunidade mercantil que estava em Lisboa também vai para o Brasil e portanto e por lá fica isso por lá fica parte dela não é e portanto uh, Portugal passa não não dispõe também de meios navais de uma certa envergadura que permitissem também assegurar ligações mais regulares com esses territórios então, do Oriente. Quando não é? a monarquia vem, o país é muito diferente de quando foi? É isso? Quando a monarquia regressa do Brasil? É, é, um, é um país que sofreu um ciclo de devastações em virtude das invasões francesas e das. Enfim, que foram terríveis para, para o país, não é? Tiveram um, um impacto brutal. E lá está, é um país que também perdeu grande parte da sua base fiscal então um país muito empobrecido então o país pobre é algo que começa uh, no momento em que em, em que o rei uh, se muda para o Brasil uh, e que depois não chega a ser recuperado pelo menos uh. suficientemente, mesmo depois do regresso do monarca. O que eu acho que é agora talvez importante reter em relação a este período é que, a dada altura, perdem-se as ilusões quanto a uma possível recuperação do Brasil, quanto a uma possível, um possível restabelecimento de uma preponderância política no Brasil e. Começa a existir a ideia de que o foco imperial tem de ser reorientado para a África, não é? O que, é que era a África até esse momento? Não havia a grandes África, coisas. A África era, era também uma coisa um pouco, um pouco, digamos assim, ilusória, na medida em que a nossa presença efetiva, a nossa soberania territorial era, era muito, muito escassa. Nós tínhamos presídios fortes. Uh, portos uh, nas costas nas costas de Angola e de Moçambique, algumas linhas de penetração para o interior, mas pouco mais, não é? E portanto era uma... e eram também uh, possessões cuja economia estava muito orientada para o tal tráfico de escravos transatlântico e esse e esse negócio estava com os seus dias contados digamos assim então quer dizer que não estava orientada lá para os diamantes e para o petróleo bem para o petróleo ainda estamos ah, longe não disso não é? muito ainda falta muitas Sim, mas mas o quais são o, o que é que o que é que podem ir buscar à África quando reorienta quando o país reorienta exatamente a sua... havia aqui a ideia de que por parte de alguns reformadores coloniais que era necessário Digamos assim, fazer uma reconversão económica daqueles territórios. Já não. Mais tarde ou mais cedo, Portugal teria de facto de honrar os compromissos que foi gradualmente assumindo com a Inglaterra, no âmbito daquela política abolicionista, uh, embora isso, lá está, se deparasse com enormes resistências locais, porque havia muito dinheiro ainda a ganhar. Co... Em Portugal? Não, ou em, no... em, em, em Lisboa, mas também em Luanda e mesmo até certo ponto em Moçambique, porque havia lá está uma série de países ou de colónias uh, europeias na, no, no continente americano que tinham aquelas economias de plantação que requeriam grandes contingentes de mão de obra, de mão de obra servil e, portanto, havia procura, não é? Uhum. Havia procura, havia era menos tolerância por parte. De um, do grande poder marítimo mundial, a Grã-Bretanha, em relação à prossecução destas atividades. E, portanto, os ingleses iam, digamos assim, chamaram assim um pouco o papel de polícia humanitário e uh, não iriam... Uh, baixar a pressão sobre Portugal para que este também uh, se alinhasse com esse compromisso abolicionista. Qual é a sua leitura? É de que o Reino Unido na altura fazia isso uh, por uh, as, porque as ideias estavam a mudar e, portanto, se tratava da libertação do homem hum. ou do, do fim da escravatura? Ou porque tinha interesses e queria substituir, portanto, com algum cinismo. Digam, digamos assim, eu acho que a, a Grã-Bretanha é uma democracia parlamentar imperfeita nesta altura, enfim, um regime parlamentar de feição ainda oligárquica, mas a partir dos anos 30 há até uma ampliação, digamos assim, da base. Eleitoral uh, do, enfim, do, do país. Eleitor, uh, há, um, há um eleitorado de classe média que é muito sensível também aos ideais abolicionistas, aos ideais uh, que correntes humanitárias e liberais começaram a, a, divulgar. Uh, a divulgar desde finais do século XVIII. E, lá está, os governos uh, prestavam contas a esse, a esses, eleitorado. A esse eleitorado. Portanto, a é esse, o efeito de uma Exatamente. Há uma, há uma certa pressão uh, junto dos uh, detentores do poder político para... Uh, Para que a Grã-Bretanha, lá está, então, tomasse é? é a dianteira. É não se pode reduzir tudo, no fundo, o que me está a dizer é que não se pode reduzir tudo a uma questão de negócios Sim. e eles queriam, Mas, era, além, além no disso, fundo, queriam era ficar com o negócio além e disso, tal. entre os campeões da causa abolicionista havia a ideia de que o trabalho livre assalariado era também mais rentável, era mais eficiente, quer dizer. Uh, e que as economias funcionariam melhor nessa base. Pagando. Pagando, exatamente. E depois também geraria mercados de consumidores com poder aquisitivo. E isso seriam um efeitos de estímulo noutro setor da economia. Portanto, havia... Havia já havia essa, essa ideia, noção, ainda um hoje... E, e havia uma série de reformadores uh, ultramarinos portugueses que aderiam a estas ideias e achavam que elas deviam também ser... Uh, exportadas, implantadas nos territórios ultramarinos. Então, mas porquê é que não? Portanto, havendo uh, também uh, escravatura na história do Reino Unido, uhum. porquê é que Portugal, uh, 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 portanto, arrastou é que arrastou os pés? Arrastou os pés. Lá <laughs> está, é uma porque, exatamente porque os interesses locais ligados à manutenção do tráfico de escravos uh, tinham alguma capacidade de pressão. E portanto lá está, há situações recorrentes de governadores que são enviados por Lisboa para, uh, imagine-se, Luanda ou, uh, ou Moçambique, e que quando chegam lá verificam que se quiserem aplicar as diretrizes de, de Lisboa relativamente à, uh, à questão abolicionista, deparar-se-ão com in, enormes resistências locais, haverá uma quebra das receitas fiscais aduaneiras. Da, da, da colónia uh, que seria dramática e ele não teria meios de ação já mudou, e portanto, portanto isso comprometeria a própria presença portuguesa então, uh, então, será aqui. por isso que fala nessa uma espécie de resignação porque há ali um período falamos hum. da transição do século XIX para o século XX hum. já portanto o, o tal que depois deu origem àquela depressão do ultimato e, e também hum. à República à, à revolução republicana hum. uh, Há uma, há uma espécie de uma, de uma. a ideia de uma resignação uh, uh, naquilo que se diz respeito à, ao Império Português, entre aspas. Bem, vamos lá ver as coisas da seguinte maneira. Um, a partir das décadas de e 1870, 80, há um crescente interesse em vários meios europeus. Pela, pelo continente africano. Isto é um processo que tem causas muito complexas, mas há uma espécie de corrida ao império em África uh, que envolve tanto estados como também indivíduos privados, enfim, interesses económicos, uh, e uh, gera-se um pouco também aqui a ideia de que. Um, o domínio imperial teria de assentar noutro tipo de legitimação que já não apenas os direitos de descoberta, os títulos históricos, que, no fundo, era muito nisso em que Portugal se apoiava para reivindicar as suas, de, as suas esferas de influência. Então, se não era por chegar África. primeiro, era o quê? Uh, não, lá Qual era o critério? Havia um bocado aquela ideia da missão civilizacional, não é? E portanto, uh, os países estavam Digamos, e reivindicavam para si um papel de uh, penetração e domínio dos, dos territórios africanos, mas isto é em nome de alguns ideais, não é? E, portanto, a ideia era que tinham de pôr aquelas riquezas uh, em, uh, em comum, que teriam de uh, também fazer qualquer coisa pelas populações que agora caíam sob o seu domínio, e isto tudo exigia um investimento, não é? Uh, e Portugal era um país que estava relativamente mal colocado nesse domínio, não é? Tinha Porque... investido pouco nas colónias? Muito pouco, não é? Quer dizer, os meios minguaram sempre aqui no país, a esse, a esse nível. Não nos podemos esquecer que. Digamos assim, entre meados do século XIX e o, e o último quartel do século XIX, o país está muito absorvido também por aquelas tarefas da reconstrução interna, quer dizer, o país tinha saído de um ciclo longo de guerras civis e, portanto, estava à procura de uma certa estabilização, de, uh, de se modernizar, de acertar o passo com a Europa. É o período da regeneração, do fontismo. Uh, e portanto as prioridades era dotar Portugal de um conjunto de infraestruturas modernas que lhe permitissem uh, não, o que está a dizer é que não sobrava muito para investir sobrava, em África exatamente não sobrava muito para a colonização não havia muitos capitais privados disponíveis e com a potência para arriscar em projetos que tinham sempre uma grande uh, incerteza uh, em seu redor, não é? Já agora, uh, e em jeito de parênteses, esse esforço de recuperação resultou? Ou seja, chegámos ao nível. Uh, ficámos, uh, chegámos à média europeia, digamos assim, com esse não, esforço? Quer dizer, o, o, o período da regeneração é um período de crescimento, de, de crescimento económico, de prosperidade, obviamente, depois muito assente também no endividamento, não é? Uh, porque nessa altura havia. A havia, grande, havia muito crédito na Europa, digamos assim, para... uh, e, e, e portanto acontece, só que um pouco à custa da concentração e portanto da, do abandono, vá. De, entre aspas, ou do relativo abandono das colónias. Exato. Em dizer, África. A, a, havia uma atitude de, digamos assim, de alguma negligência, embora houvesse, houvesse sempre um grupo de entusiastas pelo, pelo projeto imperial. Lá está, a figura do, do Marquês de Sá da Bandeira é, um, é sempre referida como uh, alguém que um, corporizou uma série desses projetos de modernização, uh, de fomento uh, económico nas. Uh, nas possessões ultramarinas de Portugal, mas ele deparou-se sempre com muitos, objetivos, perdão, muitos muitos obstáculos aqui na metrópole, nos círculos políticos e falta de entusiasmo também dos agentes, dos agentes económicos, dos, dos empresários, se quisermos usar uma expressão quase que um pouco anacrónica para este período. Ora bem, sim, é uma avançada. Uh, depois vem a fase, vem o século XX vem uh, aquele o conflito com a Inglaterra ainda antes do século XX o ultimato uhum. uh, qual é a consequência que uh, porque, porque eu, a impressão que existe é que um, o fim das, das ilusões acontece uhum. <laughs> com por altura do ultimato Sim. não Bem, o, o ultimato é um bocadinho reveste-se um pouco de consequências uh, ambivalentes digamos assim porque o ultimato, no fundo, o, o, o episódio do ultimato vai pôr cobro aos planos maximalistas de expansão portuguesa em África e, sobretudo, na, enfim, na chamada África Austral. É, é... Já agora, lembrar rapidamente: o ultimato significa um conflito entre Portugal e Inglaterra de uhum. interesses. É para saber quem é que domina o miolo da África Austral. Portanto, quem se uh, o que está entre Moçambique e Angola ah. se é português ou se é inglês, sente que ganha <laughs> a visão sim, inglesa, sim, não é? Sim, um pouco. No fundo, os portugueses, queriam ver, o, e o, os também, os portugueses queriam ver se era possível constituir ali uma espécie de compa compacto e ter territorial não é? Que permitisse fazer a ligação Mas isso implicava entre... separar o compacto inglês. Não, isso, isso, isso bolia, sobretudo, com uma série de projetos de agentes imperialistas uh, ligados à Grã-Bretanha, nomeadamente aquele célebre magnata Cecil Rhodes, que tinha, no fundo, aquele projeto também bastante megalómano de ligar o Cabo ao Cairo, Uh, e ele era alguém que era capaz de mover grandes influências na política britânica, e era um homem que dispunha de grandes meios, obteve uma, uma concessão do, do governo britânico para uh, montar uma companhia privilegiada com prerrogativas de soberania. E isso deu-lhe uma grande base para atuar e para contrariar ali também os, os interesses portugueses. Depois também podíamos adicionar a isto uma série de outros fatores, como por exemplo a presença de missionários protestantes britânicos que não se conformavam com a ideia de uma dilatação da esfera de influência portuguesa, logo católica, também ali naquela, naquela região. E portanto, digamos assim, isto é o, o, então, o pano agora, de fundo da confrontação. Os do é o quê? Da confrontação diplomática. É, é, é... O, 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 os termos do, do, do ultimato é que Portugal deveria retirar daqueles territórios onde estavam, ah, digamos assim, tribos ou grupos que tinham reivindicado a proteção da, da coroa britânica, não é? E portanto, ah, isto era um aviso sério para Portugal desistir da sua esfera de influência ali naquela, naquela zona. Pronto, nós nós conhecemos todos o efeito traumático uh, que isto tem um pouco aqui na política nacional. Foi, de facto, sentido como um grande vexame, uma grande... Uma grande humilhação. Há aqui uma série de grupos políticos também que procuram retirar dividendos dessa circunstância. Há muitos portugueses que retiram uhum... dessa zona? Uh, da tal zona? Não nós, não, nós não tínhamos muitos, nós não tínhamos praticamente núcleos de colonos nessa, nessa, nessa região. Tínhamos, digamos assim, alguns militares, alguns missionários, mas, digamos assim, o que há aqui é. Uh... Então não são propriamente negócios que se perdem, não é bem isso. É uma questão é um mais. É um projeto que se perde, é um projeto de expansão, de dilatação territorial português. Que uh, chega, chega ao fim. Os ingleses ainda nos deram, digamos assim, a possibilidade de conservarmos uma, uma estreita faixa territorial entre Angola e Moçambique, que poderia eventualmente ser utilizada para a implantação de uma linha férrea, linhas telegráficas, mas. Uh, digamos assim a, a situação estava tão crispada aqui em Lisboa uh, em meados de 1890 já uns meses depois do, do ultimato que o governo da altura não teve condições para fazer ratificar nas cortes esse primeiro projeto de tratado com a Inglaterra depois a, a situação digamos assim evolui uh, e um ano mais tarde Uh, nós lá conseguimos negociar um tratado com a Grã-Bretanha, aliás em termos mais desvantajosos, mas nessa altura já havia uma uh, noção de fatiga, de cansaço, a ideia de que nós não íamos realmente conseguir levar a nossa melhor e, portanto, não podíamos continuar a antagonizar a Grã-Bretanha. E, portanto, houve aqui a, a convicção de que ter o reconhecimento internacional britânico para uma esfera de influência portuguesa em África que compreendia mais de 2 milhões de quilómetros quadrados, não era assim uma coisa tão má. Porque até então, lá está Portugal... Uh, Esses 2 ainda... milhões falamos de Angola e Moçambique só. Sim, essencialmente Angola, Angola e Moçambique. Uh, e uh, enfim, depois também os outros territórios que os ingleses acabaram também por um, como aceitar definitivamente que uh, a soberania portuguesa aí Uh, estava devidamente consolidada. Falamos um, de da Guiné, da Guiné Cabo Verde, mas enfim, os, os dois, os, o tratado sim se fundamentalmente a, a Moçambique e também depois a Angola, esses, esses tratados, esses acordos, e, um, e isso, no fundo, dá uma base de alguma segurança para uh, o Estado português então empreender uma política de. Uh, expansão territorial em zonas que eram meras esferas uh, ou zonas de influência portuguesa. Agora, Falamos agora, no interior de Angola, de Angola e no interior no, no, no de, Moçambique. Interland de, Angola e de Moçambique. Agora tratava-se de garantir que uh, havia uma certa penetração uh, dos instrumentos de, uh, da administração portuguesa, de uma presença portuguesa, fortes, estações missionárias, estações civiliza civilizacionais, uh, etc. Portanto, são isso, fundadas cidades, é isso um, nesse período? Sim, é um, é um período em que... Enfim, mas é um período... Este é um processo muito lento, não é? é o, se nós virmos uh, as chamadas campanhas de pacificação, um termo que eu não gosto muito, porque elas, no fundo, foram essencialmente campanhas de submissão de outros povos, de outros grupos e de conquista, enfim, usando... Uh, métodos uh, Força. coercivos oh, e mesmo oh, o, o terror, uh, essas, uh, essas campanhas apenas vão ser dadas por, digamos assim, concluídas uh, no final da Primeira Guerra Mundial. Portanto, estamos a falar aqui de um período de 30 anos em que Portugal tem de financiar uma série de expedições uh, à África para ir gradualmente expandindo a sua administração hum, a esses vastíssimos territórios. Não é? uhum. E o que é que se começa a explorar? Portanto, finalmente começa-se a tirar partido, entre aspas, de África? O, o, qual, quais são os interesses que então... Bem, não, mas, na realidade, o hum, Portugal não tinha dinheiro para tudo, ou seja, para além de ter de custear essas campanhas militares, que consumiam recursos consideráveis, havia ainda que promover o desenvolvimento económico dos territórios. E por isso foi necessário chamar interesses capitalistas estrangeiros, através daquela fórmula das companhias majestáticas, não é? Que é o quê? No fundo, eram, eram companhias uh, estrangeiras, uh, sociedades por ações, uh, que reuniam capitais uh, nas praças financeiras europeias e uh, propunham-se a, uh, assim, a aceitar uma espécie de caderno de encargos para uh, desenvolver os territórios e, em troca, ficavam com os atributos de uh, soberania, nomeadamente podiam cobrar impostos podiam o onde é que isso acontece Bem, isso acontece sobretudo em Moçambique não é hum. sobretudo em Moçambique uh, no centro e norte de Moçambique as companhias mais conhecidas Sério, são a companhia a companhia... as público ou privado exatamente é uma forma é um, era mais ou menos é um capitalismo em outsourcing digamos Sim. assim as... uh, em Angola também também se verificou uma situação deste teor. Parcerias, digamos -privadas. assim privadas mas já no século XX e na região que hoje compreende as Lundas para a exploração das riquezas diamantíferas desse, desses territórios. Ora é? bem, e isso revela-se perdulário para o Estado, tal, não tal foi, como se não hoje em questão? Essas, essas, essas companhias pagaram pouquíssimos dividendos. Houve uma que nunca os pagou, a companhia do Niassa, a companhia de Moçambique... Uh, terá tido, digamos assim, um palmarés de realizações talvez menos miserável, mas... Não foi um mau negócio, na era era. Mas permitiu-nos, digamos assim, estabelecer algumas alianças com interesses capitalistas estrangeiros que, uh, por sua vez, também faziam, exerciam alguma pressão nas respectivas capitais sempre que uh, estava em cima da mesa Ai, a, a, possi a possibilidade de... Portugal uh, sofrer grandes pressões para ser privado dos seus... das suas possessões. Suas possessões não é? então, mas ou, pelo mas menos era esse o cálculo, digamos assim. Então, mas ainda não havia forma. independências em cima da mesa, não é? Não, não, de todo. Então, mas se de fôssemos, de uh, digamos, retirados das possessões, se, se as possessões fossem retiradas, era em benefício de quem ou de quem? De outros países, é isso? Falava-se... Exatamente, era em benefício de outros países. E, aliás, em duas circunstâncias, em 1898 e depois já nas vésperas da Primeira Guerra Mundial, tanto os ingleses e os alemães chegaram a ter umas convenções secretas para partilhar uh, a Angola, Moçambique e até outros territórios em esferas de influência... Um, germânicas e, e inglesas, caso houvesse uma bancarrota do Estado português, uma incapacidade de Portugal uh, honrar esses compromissos. Portanto, um plano B para ocuparem o território, hum. uh, sobretudo aquele que é mais promissor. Uh, temos, então, um, aqui esse período antes da República, até, até se presume que ele contribuiu de uma forma importante para o desfecho uh, da Revolução Republicana, não é? E da, sobretudo o fim da monarquia, contribuiu hum, para é. a degradação era, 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 um, digamos assim, era um dos fatores da, da, da propaganda republicana. A ideia de que uh, o regime monárquico não teria feito talvez tudo o que poderia uh, fazer para valorizar esse património imperial português. E, portanto, uhum. que a República viria a uh, injetar uma nova energia nesse, nesse domínio, não é? Uhum. Então, uh, nesse caso da, da República, exatamente uh, há um capítulo seu neste livro em que refere o, um renascimento colonial, hum. mas diz que ele é falhado. Sim. Porquê? Sim. Exatamente. Porque, digamos assim, os. Um... Um, os, intentos. Os, os intentos dos republicanos e nomeadamente aquelas experiências que se verificaram uh, em Angola em dois momentos com o general Norton Matos uh, primeiro entre 1912 e 15 e depois imediatamente a seguir à, à Primeira Guerra Mundial e depois em Moçambique também de alguma maneira com o alto comissário Brito Camacho não produziram os efeitos desejados e lá está. Que iniciativas são essas? São, eram, eram iniciativas que visavam, lá está, um, promover uma valorização intensiva dos territórios, mas assentando no num modelo também de expansão pelo déficit de endividamento e uh, isso... isso... do país, é isso? Bem, Por... indiv... Não, a partir de 1920, com esse regime dos altos comissários, o, o, a figura máxima em Angola, o alto comissário, tinha capacidade para contrair empréstimos no estrangeiro com o aval do Estado português. E isso é feito em, em Angola mas, digamos assim, os dividendos, o retorno económico desse investimento não poderia ser tão rápido e isto depois, digamos assim, misturou-se com a situação muito complicada que as finanças do país atravessavam e o Norton Match sai sem grande glória de Angola em 1924, uh, sem ter uh, conseguido persuadir as elites políticas em Lisboa, que valia a pena aquele investimento para, então, mais tarde a, a colónia pagar de volta aquilo que estava, então, a, aquilo a, a investir, que o, tra é? o, lá, o, o retrato que aqui nos traça é de que é de um país que depois do ouro do Brasil, digamos que o ouro do Brasil foi o último fluxo significativo de dividendos vindos das colónias porque depois disso, pelos vistos, ou não havia nenhum investimento e, portanto, aquilo não produzia nada, ou, quando se fez alguma tentativa, falhou. Hum. Portanto, não digamos que o país não ganhou muito, se calhar não ganhou tanto quanto se pensa, uh, com as suas colónias, pelo menos depois daquele período uh, uh, do tal ouro do Brasil, não é? Sim. Portanto, no final do século XVIII. Bem, houve aqui uma situação de, enfim, que é variável no tempo. Houve, território, houve, perdão, houve hum, territórios coloniais que provaram ser rentáveis. Por exemplo, São Tomé e Príncipe, naquele período do ciclo do cacau, não é? É, um, é uma colónia que dá lucro. Não é? E hum, depois também, ao longo de várias fases do, uh, uh, do século XX, a exportação de produtos uh, coloniais. Mas isto, isto acontece sobretudo na conjuntura da Segunda Guerra Mundial e, e depois se revela também uma fonte muito interessante de receitas para, para o Estado português. Portanto, não, não foi é? sempre e, portanto, um plano inclinado. Não, não foi sempre um plano inclinado. Ora bem, estamos na Primeira República. Depois há um pouco aquela ideia, de, tal como aquilo que acontece a seguir ao 25 de Abril, de que seja é confuso e, e acontece nas invasões napoleónicas, não é? Se já é confuso na metrópole, o que não, o que não acontecerá então uh, nas, nas colónias, não é? Porque falamos de, do período da agitação logo a seguir à implantação da República. O que é que acontece nas colónias nesse momento? Bem, quer dizer. Uh, um... Eu diria que houve expectativas uh, por parte de um, elites locais, por parte de indivíduos que tinham, que estavam sintonizados com os, com os ideários uh, humanitários e republicanos da Revolução de 1910, sobretudo entre aqueles estratos da população. Uh, que tinham, de alguma maneira, sofrido com aquela inflexão racista de finais do século XIX. Lá está, estamos a, a falar daquelas elites crioulas, ou, em alguns casos, mestiças, que, em quem os portugueses tinham apoiado historicamente para exercer também a sua, a sua influência uh, em Angola, em Moçambique, na Guiné, etc., e, portanto, há, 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 há a expectativa de que uh, uma política mais progressista da, da República vai uh, restaurar alguma influência entre esses, entre esses setores. Uh, mas coisa isso, que não acontece. Coisa que não acontece uh, e... Uh, o que é que não acontece? O que não acontece é a política mais progressista ou os efeitos que eram esperados... Uh, Bem, os benefícios políticos de um... Se nós formos a ver o que é que foram as, as diretrizes da política de alguém como Norton Matos, Relativamente a esses. Não eram nada a esses, progressistas. Não era, enfim, à luz dos nossos critérios atuais, não eram nada progressistas. Ele era alguém que, por exemplo, estava muito próximo dos ideais de desenvolvimento racial separado que estavam já não, não bem implantados na África do Sul. Ele, ele revela um, um desprezo total por aqueles uh, africanos educados que uh, encaravam exatamente. Uh, Uh, o sistema colonial português, como uma oportunidade para se afirmarem socialmente e darem continuidade a um papel histórico que, se uh, seu ver, tinha sido interrompido né, em finais do século XIX, não é? Isso é importante porque creio que existe um conceito. Não sei se encontra no seu, na sua pesquisa fundamento ou não para ele uh, o conceito de que o colonialismo português foi um bocadinho mais soft do que o outro colonialismo. Portanto, não foi tão que havia mais miscigenação, havia mais, mais uh, mistura com os povos do lugar. Não foi tão agressivo, tão apartheid, tão agressivo uh, como os outros europeus. Eu eu não sou eu não sou eu não sou alguém que subscreva muito esse ponto de vista, não é? Eu acho que os paralelismos que existiram entre a, Experiência colonial portuguesa e a de outras uh, nações europeias são, Evidentes. porventura, uh, mais relevantes do que algumas especificidades uh, portuguesas. Ou seja, houve de facto alturas em que os portugueses fomentaram políticas, digamos assim, de, de mestiçagem, ou pelo menos houve uma grande tolerância a esse respeito e uh, os escalões superiores da administração portuguesa em territórios como Angola. Uh, a hierarquia da, da igreja e até altos escalões das forças armadas, enfim, eram preenchidos por indivíduos euro-africanos, euro não é? Ou de ascendência de mista. Uh, mas a partir do momento em que começou a haver um maior incremento da imigração branca para Angola e a partir do momento em que também esses, esses colonos faziam acompanhar das suas mulheres. Então houve uma maior, houve uma menor tolerância para com essas práticas de, de, de mestiçagem. Portanto, e também tinha acontecido porque não tinha outra alternativa. É, é isso? um pouco sim, sim, exatamente. Foi, foi mais por efeito de pragmatismo, de adaptação, de necessidade que uh, ocorreu, digamos assim, é uma palavra um bocadinho feia, essa cafrialização dos agentes do Império Português em, em África. Temos é? depois Salazar. Que chega ao poder nos anos 30, ou em 29, salvo erro. Mas a constituição do Estado Novo é, salvo erro, de 1933. Uhum. O que é que acontece? Portanto, há uma parte do, do, do seu capítulo em que se refere nesse período como um, a ideia de um império para encher o olho. O que é que isso significa? Digamos, o Salazar, com as suas políticas de, enfim, de austeridade e de grande rigor orçamental, saneamento financeiro, etc., era alguém que estava muito pouco aberto àquela, àquela visão expansionista. de expansionista de investimento em África numa, numa ótica de mais longo prazo. E, portanto, ele Uh, não tem dúvida diga, dúvidas digamos assim em pôr as colónias a pão e água enquanto isso fosse necessário uh, e, e portanto, que é que expo... estamos, estamos a falar estamos do... a falar de um período que vai até uh, finais da segunda guerra mundial não é uh, e portanto há ali uma enorme contenção financeira que invi inviabiliza o arranco ou o prosseguimento de projetos uh, infraestruturais Uh, nos principais territórios portugueses, mas ao mesmo tempo há aqui, uma grande, há aqui um grande investimento em termos da ideologia e da propaganda do regime na uh, na vocação imperial dos portugueses, não é? Se nós virmos aquilo que foi aquele grande evento de 1940, a é exposição do mundo português, uh, o império está patente em todo o lado, não é? Uhum. Mas pelos vistos sem, não convertido em números no que se respeita a investimento, não é? Exatamente. Investimento do Estado. Exatamente. Então, mas qual era a ideia? A ideia era de que aquilo se desenvolvia por si, é isso? Era, era um bocado manter aquilo também um pouco em reserva, tirar o máximo partido possível também daquelas reexportações de, de artigos coloniais e, no fundo, talvez esperar que os ventos corressem mais de feição, não é? Não correram porque a seguir veio a guerra. Então correram nesse sentido. Mas a, a, mas a segunda a guerra, guerra colonial. Ah, está bem. Mas, mas antes disso temos a segunda guerra mundial que é bastante benéfica para as colónias portuguesas. Há uma grande procura de artigos coloniais portugueses por parte das potências beligerantes e isso vai ser, digamos assim, o trampolim do uh, enfim do grande arranque económico que territórios como Angola, sobretudo e Moçambique até a certo ponto vão uh, experimentar no pós-guerra. É? Então, isso quer dizer que essa digamos avareza de meios termina com a Segunda Guerra, é isso? Uh, se, se por isso entendermos, digamos assim, uh, planos de investimento do Estado Português, programas de investimento, teríamos de esperar mais alguns anos, não é? Só a partir da década de 1950 é que uh, as Mas, colónias passam de ferro, a ser. São estradas. Isso também também é uma mística à volta disso, não, não é? Repara que os caminhos de ferro em Moçambique e em Angola foram essencialmente construídos por interesses capitalistas estrangeiros para servir interesses estrangeiros. O caminho de ferro de Benguela. O caminho de ferro, exatamente, para servir de escoamento para uh, as, o copper belt ali da, da, das Rodésios e, e também do Catanga, não é? Portanto, do as minas belga. de cobre uhum. do miolo de África. Exatamente, esses traçados ferroviários estavam então, sobretudo mas, e são ao são serviço. Pagos, são pagos por ingleses, é isso? O caminho de ferro de Benguela, por exemplo? Exatamente, são investimentos estrangeiros, mas depois o Estado português, no caso, por exemplo, do, do caminho de ferro da Beira, vai resgatá-lo, não é? Vai, vai até, inclusivamente, aplicar verbas do Plano Marshall para poder nacionalizar o caminho de ferro da, da Beira, não é? Era um, uma coisa, foi uma coisa que teve um certo impacto simbólico. Não é? E se falamos, então, se calhar, foi o período áureo das, das colónias, foi no pós-guerra a seguir à Segunda Guerra, ou seja, onde há um certo uh, investimento, apesar de tudo, e onde uh, ainda não temos a guerra colonial. Sim, é um período de alguma tranquilidade uh, nos, nos principais territórios coloniais portugueses, porque ainda não há, digamos assim, um grande fermento nacionalista. Portugal consegue, de alguma maneira, isolar os seus territórios de... Uh, de um contexto mais adverso no, no continente africano, começa também a tentar modernizar o seu paradigma colonial através desses planos de fomento, de, de iniciativas de modernização económica. Uh, há também um, um crescimento da imigração metropolitana, metropolitana para a África nessa altura e, portanto. Um, Angola como terra prometida é uma, uma ideia também forte deste, deste período. Uhum, e portanto... Não, e portanto, e a seguir vem a guerra porque a seguir falamos de 1961 62 uhum, uhum. vem uh, porque as independências nos outros, nas outras potências coloniais acontecem quê? nos anos 50, grosso modo, não é? Bem, começam, digamos assim o, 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 o movimento da descolonização tem vários epicentros e várias também fases uh, históricas temos ali para não recuarmos muito, temos ali aquele período pós-segunda guerra mundial em que o epicentro Centro é o continente asiático, e depois na segunda metade dos anos 50, então a África torna-se, digamos assim, o grande palco do, da segunda fase da descolonização europeia do pós-Guerra Mundial. Então as, a guerra em Angola vem nessa sequência, na sequência de um movimento internacional? Que dá força política aos, aos movimentos nacionalistas? Bem, houve um grande, digamos assim, houve aqui, para recuperar uma expressão sua de há bocado, houve aqui um certo efeito de contágio, uh, por exemplo, no norte de Angola, uh, relativamente àquilo que estava a acontecer no antigo Congo belga, não é? Portanto, aquela, aquele grupo de populacional, os Bacongos, dividiam-se entre a fronteira. A belga e portuguesa e portanto são, são muito incentivados, são muito encorajados por aquilo que estava a acontecer no Congo belga, que foi uma retirada rapidíssima dos dos belgas, não é? E portanto, talvez houvesse a ilusão de que os portugueses também Uh, se assustariam e, e, também poderiam, fugiriam. e poderiam abandonar, mas se isso não foi linear, vivíamos uma ditadura, era uhum. a diferença com a Bélgica, nomeadamente uhum. uh, então qual, como, é que pode, como é que classifica a estratégia uh, do, do poder colonial, portanto, do, do, neste caso do regime de Salazar, uhum. uh, relativamente a, essas, a esse novo clima político uhum. nas colónias, ou à volta delas? Era uma estratégia, digamos assim, de algum entrenchiramento, uma estratégia defensiva, mas que talvez julgasse um bocado na eventualidade de haver uma mudança na conjuntura internacional e de, das potências ocidentais Passarem a valorizar a continuidade do Império Português por razões de ordem geopolítica e estratégica, não é? Para não caírem nas mãos do Russo, dos russos, é isso? Para não caírem na, na esfera soviética. de influência soviética. Mas, pelos vistos, não resultou. Sim, em, uh, em última análise não resultou, não é? Mas, mas ainda assim, Portugal tem ali um período de 12, 13 anos em que diverge do mainstream europeu, que era o de aceitar a inevitabilidade desta aspiração à autodeterminação. Que hum, movia os africanos. Não, é? não sei se é do tempo da descolonização, não sei qual era a sua idade quando eu, eu, acontece a descolonização. Eu, eu era uma criança de 3 anos. Portanto. Pronto, então não trava em memória disso. <laughs> mas por acaso é uma experiência mas importante. Tem, mas tem ligações uh, familiares, uh, enfim, pessoas da minha família que estavam em Angola nessa altura e que me. E que me deram testemunhos bastante, bastante impressionantes daquilo que se passou, não é? Pronto, Isso. porque no fundo a descolonização portuguesa foi uma descolonização uh, a galope, não é? Por, por causa de, uma, de um contexto revolucionário. Uhum. Um, e não uma descolonização, digamos, politicamente programada. Não Exatamente, foi, foi... Uma discussão à pressa. Ex exatamente. Embora, embora em alguns, não, se nós formos a ver exatamente como é que foi a trajetória da, do desmantelamento imperial dos franceses e dos ingleses, eles foi também, sempre à pressa. Eles, exatamente, eles também tinham planos para sair de África em muitos, muitos mais anos do que aqueles em que de facto depois conseguiram ainda lá ficar, porque achavam que aqueles territórios não estavam ainda maduros para. Para a, para a descolonização e para a independência. Mas depois começaram a ter de tomar uma opção. Ou nós vamos aqui contrariar estas forças locais que estão realmente convencidas de que a independência é a chave para a sua emancipação e para o progresso local, ou uh, deixamos a situação degradar-se e corremos o risco de os alienar e de outros se aproveitarem disso. Portanto, entre é escolher o mal menor. Pois, justamente no fim, no, no, no livro, no seu capítulo, refere aqui que no fim de contas se tratou de uma descolonização fora de horas. Esse fora de horas era por causa do desfazamento em relação aos outros países? Exatamente, em relação aos nossos principais parceiros europeus, os belgas, os franceses, os ingleses, os holandeses, que no início da década de 60 já tinham este. E não o este, este indiano, assunto. o caso caso da Índia, assim, foi, que foi até. Foi, fomos corridos, digamos assim, sim, de uma forma sim, simples. Exatamente. Porque, porque a outra descolonização, apesar de tudo, foi uma retirada, não é? Hum. E com nuances consoante. Sim, houve aquelas cerimónias de arriar da bandeira, de discursos, de promessas, sim. juras de amizade para o Futuro, enquanto Não, que na Índia foi uma coisa mais complicada. Pois, é, <laughs> exato. Então, quando é historiador e e percebe o contexto, portanto, o princípio e o fim desta hum. da aventura universal, digamos hum. assim, da presença de Portugal no mundo, da expansão. Hum. Portanto, a expansão e o, o contrário de expansão, não sei muito bem como é que... que, que... A contração. A contração, é? exato, que, que podemos, como podemos classificar. Como é que observa? Portanto, observa isto como algo que era inevitável e que não estava na posse ou foi algumas insuficiências e alguns erros que originaram isso ou simplesmente tinha que acontecer hum. de uma forma ou de outra hum. nós podíamos tentar nós podíamos ter tentado digamos assim no início em finais dos, dos anos 50 inícios do, da década de 60 enfim obviamente se não tivéssemos um regime político aquelas características podíamos ter tentado uma outra estratégia de saída não é que de alguma maneira como uh... tipo a inglesa, Bem, podia, podíamos ter tentado, digamos assim, um, promover uh, arranjos políticos, arranjos constitucionais que uh, criassem condições para um maior pluralismo político naqueles territórios do que aquilo que vai acontecer depois de 74, 75. No fundo, infelizmente, todas as. Antigas colónias portuguesas tornam-se ditaduras monopartidárias, não é? Uh, alinhadas com, com a União Soviética e, portanto, também desenvolvendo programas económicos que se revelaram absolutamente desastrosos. Então, mas há outras colónias europeias que tenham tido regimes democráticos com vários partidos? Enfim, não, infelizmente não há muitas histórias uh, exemplares ou felizes a esse respeito, não é? Mas. Uh, pelo menos houve, talvez num ou outro caso, enfim, não, não, talvez não em tão poucos casos quanto isso, houve pelo menos uma economia da violência, não é? Nós uh, sujeitámos-nos a uma guerra colonial que durou 13 anos. Uh, isso uh, custou vidas. Uh, absorveu uma série de recursos nacionais que poderiam ter sido aplicados para finalidades muito mais interessantes, digamos assim, e gerou também aqui um repertório de, uh, in, de inimizados talvez seja uma expressão muito forte mas de, de, de algum ressentimento entre as populações com quem. Estivemos em conflito, não é? As sociedades com quem de alguma maneira entramos em conflito. Então, ou... mas a, a minha pergunta é, deles, é um é? bocadinho até para lá disso: é se na sua análise ou na forma como olha Sim. para a história hum. se vê o país como uma porção de terra e de gente que só conseguia ser alguma coisa no mundo. Enquanto foi um império, enquanto tinha possessões e, portanto, quando as perdeu, não interessa agora se as perdeu porque foi incompetente na gestão da coisa ou se já tinha que as perder em todo o caso, que é o mais provável, diga-se, porque era difícil imaginar hoje um país, pelo menos à moda diga, com as suas colónias, etc. Mas a pergunta é se a sua conclusão é pois é isto com muitas colónias era fantástico chegávamos lá mas pequeninos aqui restringidos ao nosso espaço a viabilidade já não é já estrategicamente já é difícil se vê isto como uma perda irreparável vá no fundo não de todo não é de todo e acho que apesar de nós atualmente estarmos a viver uma uma situação difícil, difícil em termos económicos financeiros e até políticos Uh, se nós olharmos para trás, para aquilo que foi a trajetória de Portugal desde os anos 70, eu acho que não há dúvidas nenhumas de que, de uma maneira geral, esta comunidade e este país desfruta de condições de vida muito mais vantajosas do que aquelas que tinha quando éramos o tal Império Pluricontinental, não é? E em que aparentemente dispunhamos de uma maior. Portanto, a grandeza ah, não depende do não, número de territórios. Não de nem... todo, e aliás há uma série de pequenos países europeus que estão muito à nossa frente em tudo o que são, índices, são índices de desenvolvimento e não são impérios, não é? Portanto. A Dinamarca. Ah, a Dinamarca, <laughs> oh, exatamente, lado. a Dinamarca, que é a coqueluche de todos os cientistas <laughs> políticos quando procuram apresentar casos de sucesso, não é? Sim. Exatamente. Um, Agora uh, tem, embora a Dinamarca. Tem, tem a Groenlândia e uh, está a reivindicar porções do Polo Norte. Portanto, ah, então o impulso, é um o império, um império. O Impulso, branco. O impulso Imperial, <laughs> digamos assim, parece estar sempre presente. Mas, sim, por acaso, quando se fala de Império, não se fala só de território, fala-se de povos, uhum. não é? Portanto, E no caso do Polo Norte, sim, não tem tantos povos exatamente. assim, pelo menos a Groenlândia ainda é capaz sim. de ter. Ora, um, tudo isto a propósito de uma. Do, do tal movimento que podemos falar de expansão e do seu oposto. Ou de, uh, do quarto minguante, uhum. vá. Uh, mas a verdade é que tudo isto tem a ver com um livro intitulado História da Expansão e do Império Português, que uh, foi coordenado pelo historiador João Paulo Oliveira e Costa e que levou o contributo também de outros dois historiadores, um deles o nosso convidado de hoje, Pedro Aires Oliveira. Uh, muito lhe agradeço esta vinda aqui à Rádio Pública para falar deste ciclo africano da expansão ou da história da expansão do Império Português. Uh, e, e da contração, podemos afinal de contas uh, concluir. Um, o nosso convidado, historiador, uh, uh, pesquisador em especial do colonialismo também, e portanto de todo este século XIX e XX, destes dois séculos que uh, condicionaram e marcaram a derradeira etapa desta expansão de que fala este livro. Muito lhe agradeço então. Esta vinda aqui Eu a que estou muito grato, à senhor Rádio senhor. Pública. O livro uh, tem o selo da esfera dos livros e uh, serviu de mote a mais esta quinta essência, que hoje teve a assistência técnica de Ana Almeida, produção, realização e apresentação de João Almeida. Obrigado pela atenção. Regressamos de dois a oito dias.